Tigaracast, ei, põe. Tigaracatica, ticatá. Tigaracatica, ticatá. Tigaracatica, ticatá. Tigaracati, tigaracatá. Tigaracatica, ticatá. Uepa! Uepa! Tudo bem, rapaziada? Não sou, não. Pô, tô com uma espinha na buchocha que parece na bucecha? Dá uma ligada. Deixa eu ver. Na bucecha? Nossa, mano. Parece um furúnculo. Eu tô com uma na bucecha e uma na testa. Adolescente, né? Mas por quê? Você tomou alguma merda? Não. Tríbulos? Tomei porra nenhuma. Puta puberdade. Suplemento? Véio. Ou isso aqui é chifre, mas vamos embora. Agora, boa lá. Você comeu chocolate? Amendoim? Não, não muito, não. Não. Comi um teco do ovo da refinaria que o Rafa me deu. Ah. Mas não comia. Ah, comi um ovo inteiro. Sei lá. Não comeu. Nós estamos de novo uniformizados. Sempre lindos, caraca, né? Caraca, eu tenho uma novidade já já. Tem. A gente vai contar pra você. Tem, chique. Então, vamos lá pra você que segue. A gente implora. Pra você que não segue. Tem muitas pessoas que assistam o Ticaracati Cash, bola. É, e não são inscritos. E não se inscrevem no canal. Por favor, rapaziada, quebra porra, essa, meu. Não vacila. Quebra essa pra se nós. Se inscreve no canal, colabore. Curta, compartilhe, inscreva-se no canal. Faça isso. Dê o joinha, vocês são... Isso. Porra. Vocês que sustenta nós aqui, rapaziada. Exatamente, por favor. Dependemos demais de vocês. Muito Dependemos obrigado. Dependemos muito de vocês. Então, se inscreva no canal. Por favor. Ative o sininho. Curta, que eu já vou vir curtir aqui, ó. Pra não Vai. Dar problema na vida. Não ter problema. Já não basta? Não. Pera aí. O tanto que já tem, né? Então, a vida... Mais um ninguém merece. Ninguém né? merece. Então já dá aquele likezinho. Compartilhe Mira... e curta. Caso você... O menino tá vendo umas putarias. Ele tá vendo um X-Videos? Me liguei ali. Não, Brasil cara, no jogo da galera? Ao vivo. O cara é muito louco, né? É. Olha só. Quero ver. Pra você que tá aí assistindo o Tica, não se inscreveu no canal e ainda deu dislike. Vixe. Marcos Chiesa. Vixe. O que vai acontecer? Mari. Fim de semana chegando, né? O que você inventa de fazer? Juntar a família e fazer um churrasco. Ah, isso é bom demais. Pô, eu vou fazer um churrasco pra família, chamar todo mundo. Compra aquele Red Angus. Puta, né? Não dá porque é muito caro o Red Angus. Mas compra umas carnes, umas linguiças, uhum. uma sazinha de frango, né? Enche coração. Uhum. E bem, chama toda a família, põe aquela caixa d'água cheia para as crianças nadar. E aí você vai acender a churrasqueira, né? Aí você fala, vou jogar um álcool aqui para dar um... Para dar uma acelerada, né? Joga o álcool e nessa tem as crianças tudo em volta, vendo... Tudo desesperado, esperando, né? Ou a carne sair, tá e coisa. O que você risca o fósforo, amigo? Só o bum. Puta, só aquela vum. Sabe aquele? Parece a bomba atômica. E chama de álcool, você não vê. E tá todo mundo dançando assim. E você fala, o que tá acontecendo? É a turma pegando fogo. Derretendo a pele. Não, derretendo a pele, cabelo, todo mundo careca já. E um desmaiando, caindo morto. Aí o filho cai na caixa d'água, morre afogado. Em suma, das 30 que você chamou, 27 morreram. Com a chama, com o álcool que explodiu. E todo mundo queimado, sabe? Parecendo, os que estão vivos estão parecendo o Freddy Krueger. De tanta queimadura que tiveram. Parecendo o Tevez. Parecendo o... Lembra do Tevez? Lembra do Tevez. Que o Tevez, velho. Lembra do Tevez. Tem nada a ver com o Tevez. Porra, o Tevez? O Tevez tá uma queimada não, na cara. Não, o cara tá de boa na casa dele. É, mas deixa o Tevez quieto, caralho. Então é isso. Não dê o dislike. Inscreva-se no canal, por favor. Dê o like, dê o joinha, pra não dar merda na sua vida, tá? É isso aí. Obrigada. Oh. Legal. Então, meu irmão... Parece que o pescoço do parecia a cara do Niquelão. Só sapecada de um lado, puta velho. Puta iaiá. Ó, oh, então... Então, isso aqui não dá. Temos no Spotify, temos o canal de cortes também, no link na descrição. Você vai no mais lá, segue oficial, também. Oficial, é. Oficial, não custa nada pra você, não. Mas ajuda bastante esse programa que tá levando aquele entretenimento. A gente se esforça ao máximo que pra dá. Levar você. Ontem, inclusive, diga-se ontem de foi passagem, muito, né? Acho que passaram um pouco da fronteira aí, né? Deram uma viajada na maionese, mas beleza.
Esgotou o assunto de merda pro 2024. Não, pelo amor de Deus. Pelo amor de vela, Deus. A vela girando. Não. Jojo Nescau, como que era? Cavela girando no polidense, velho. E acendi o cigarro da turma. Que absurdo. Não, não dá, cara. Não, puta porque... absurdo. Emerson Ceará não dá. Bom, cara. Então assim. Então, vai lá. Estamos também no Spotify, né, Boleta? Com imagem e com som. Pra você. Pode ver no Spotify, no YouTube. Nós estamos em todas as plataformas, tá? Exatamente. Todas. Onde exatamente. Você for, nós estamos lá. Acabou o programa, o Spotify já vai estar lá. Tá lá. Nossa, não é ao vivo no Spotify, mas pra você que pega o programa mais tarde, já fica lá, tem um Spotify. Pode ver lá. Pra você que às vezes quer estar malhando ou tá só correndo. Quer escutar, não quer ver? Isso, você consegue ouvir pelo Spotify. Porque o YouTube, se você não é premium, você desliga e ele para. Ele tem que estar com a imagem aparecendo. Exatamente. Tá? Então fica aí uma dica pra você. Certo, turma? E hoje, Bola? Ah. Hoje tem um lançamento aí, é isso mesmo? Tudo novo, cara nova, cara do futuro, cara da facilidade, da praticidade. A Insider. Olha só. Tá com um logo novo, site olha novo. Olha aí, ó, que bonito. Nova identidade visual da Insider. Nova, tá demais. Site moderno. Facinho de mexer. Que maravilha. Você vem aqui, ó. Aí. Já tem tudo aqui, ó. Na cara do gol. Que bonito, hein, na Bola? Na cara do gol. Tá muito legal. Que maneiro, cara. Cara, roupa masculina, roupa feminina. Cara, você acha tudo aqui. Se usando Tica 12, você vai ter um descontão de cara já. Que maravilha, hein, Bola? Mais os descontos que você acha no site. Então use o cupom Tica 12. Use. Olha que lindo ficou o site novo. Tudo novo, cara. É a cara do futuro. Que bonito, cara. Tá muito prático de você mexer, tá fácil de usar. Tá moderno, rapaz. Você enche teu carrinho, você usa o Tica 12, paga fácil, prático e rápido. Porra, tem umas tias aqui, hein, malandro? Mano, Jerry, papai gostou. Então, e é facinho, cara. Ó, você pode comprar tech t-shirt, você pode comprar cueca, pode comprar calcinha top, moletom. Você pode comprar, como chama? Pullover. Agora o outono chegando, vai dar uma caída na temperatura. Manda já aquele pullover bacana. Quer dizer, Insider tem tudo pra você. E de identidade visual nova, tá muito legal. Site muito novo, bonito. Logo nova. Cadê a logo aqui? Bota a logo aqui, ó. Olha a logo aqui. Ó, que linda. A nova logo da Insider. Ah, que linda. Então, meu irmão. Eu já uso há tanto tempo que eu tenho a logo velha, vou ter a logo nova agora. A logo nova da Insider. Tem umas duas logos já. Aí você tem a Tech T-shirt, cueca comfort, cueca performance. Não serve. Vê se serve. Vai servir, serve tá em bom. Mim, ué. Daily t-shirt. Deixa eu ver, peraí. Pra mulherada também tem tech t-shirt que gola V, Bola. Tudo, gola V, gola careca. Undershirt, que é aquela, né? Proteçãozinha. Isso. Não, tem calcinha. Calcinha cueca. Brief. Cueca é demais, cara. Nós vamos falar mais no finalzinho, mas cueca é demais. Então você vai encher teu carrinho, usar o Tica 12 pra ter aquele desconto sensacional. Sem contar... Pra você começar o Starter Pack, né, cara? É isso aí. Entra aí no site, conheça o novo site da Insider. Tá com nova identidade visual. Tá lindo. Tá muito, muito bonito mesmo. Tá de parabéns pro pessoal da Insider. Tá lindo, tá fácil de mexer. Você vai matar tuas compras rapidinho ali e usa o Tica 12. Ficou mais moderna. Olha só que bonito ficou esse tipo aí da Insider. A Insider é feita pro futuro, né? Feita pro futuro, feita pra você. Brinca. Gostou do presente, é? Você pode confiar que pode comprar à vontade lá. À vontade, irmão. Tá adequado ao tamanho do rapaz aí, né? Minha mulher comprou faz 80 dias que não chega, meu irmão. Chega. Da onde? Esse negócio chinês aí. Isso aí não é chinês. Eu sei. Eu tô falando, isso aqui é bom mesmo. É. Ela comprou em outro lugar, explica direito. A Insider é fabricada no Brasil, bom, tecnologia. Insider que tá com a gente também lá no Achismos Tech, no meu podcast, falando também. De tecnologia. Boa. Ah, é? Tá mesmo? É, também tá com a gente. Insider lá. Chega rapidinho, sem conversa mole. Certo, rapaziada? Então vai lá. Tica 12. Visita o site Tica 12, Insider de cara nova pra você. Insider de cara nova. E eu agradeço aí o pessoal da Insider e parabéns também por essa nova mudança na sua ficou loja. Ficou bonito demais, parabéns. Afinal de contas, a Insider não tem loja física. Não tem. Não tem. Infelizmente, que ia ser bem legal. Não, mas uma loja física da a Insider. A proposta é ótima. Três também. Andares. Chega rapidinho, vem aquele saquinho. Cadê o saquinho? É prático. Vixe, Maria, prático saquinho demais. Saquinho que você pode... Não, uma experiência receber. Pra vocês que viajam muito, esse saquinho é bom pra guardar meia cueca, sabe, é separar mesmo. Dentro da mala. Roupa, enfala, pra lavar roupa. Uma experiência. Cadê o saquinho? Mostra o saquinho, que bárbaro. Olha o saquinho. Aí, olha ó, o saco. Olha o saco. Aí, vem com o zíperzinho. É chique, meu. É uma experiência. Uma bela experiência. Tá bom? Dito isto... E os convidados?
Então, ia ser o Léo Fryman. Ele tem problemas familiares. Ele tem um problema familiar. Inclusive, fica a gente bem, manda um abraço pra ele aí. Fica força. Bem. Você né? sabe que a primeira vez que eu vim aqui ia ser o Dr. Ray, né? Não, mentira. Dr. Ray? Latino, agora eu confundi as pessoas. Mas ia ser alguém e eu também tapei um buraco. Então eu trouxe aqui, ó, um champanhe pra comemorar aí minha segunda tapação de buraco aqui. Bora. E na terceira vou estourar um champanhe maior. Ó, parabéns, parabéns. Hoje obrigado. Marcelinho é... E o Mila? O Mila do Open Farra. Farra. O que seria o Open Farra? Pra turma entender. Marcelinho, cara, bebeu no bico, cara. Golinha pra nós. Não é meu, tá louco. Então trouxe pra ele, ele é egoísta, porra. É, bom, o que, que é Open? Porque você é DJ. Vamos lá, vamos falar do Open Farra, porque muita gente não consegue entender. É que é no começo eu achei que era o quê? Uma festa que você era DJ. Eu vou explicar mais ou menos. Cara, o Iê não é DJ, cara. Não, eu sou. Você é DJ também? Vou explicar pra vocês. O que acontece? É. Como eu sou bom em muita coisa, a galera acaba se confundindo. O que acontece? Eu... Tá humildão, né? Não, o que acontece? Vou te falar. Desde a época do Pânico lá, um pouquinho, naquela época, eu sempre fui muito baladeiro, você saía sempre, muito, gostava sempre. Muito. Onde o Pânico ia filmar, você tava. Isso, foi daí que o Pânico encontrou. Tinha uns quatro irmãos gêmeos. Isso aí. Eu tava em todas, inclusive todas. Me encontraram também em Cancún. Todas. Bom, e aí eu saía muito e eu gostava muito, eu aprendi a tocar e eu tocava em festa de amigo. Então, quando tinha uma festinha de amigo, eu tocava eletrônico, sempre eletrônico. Tocava eletrônico, eu gostava muito e tal. E depois de um tempo, eu fui aperfeiçoando aquilo. Eu sempre gostei muito. Mas eu tinha um receio, olha que receio bobo. Mas naquela época, não sei se vocês lembram, todo BBB que saía, ou o cara que virava não tava DJ. Mais... Virava DJ. Aí eu falei, pô, eu não vou virar DJ, porque a galera vai pensar, e aí quebrou, se virou DJ. É isso aí. Besteira, porque cada um tem que fazer o que tem lógico, vontade. Bom, lógico. Eu fiquei com isso na cabeça. Um dia estou saindo da Jovem Pan, ali da Paulista, desço, e peço um Uber. Pedi... E quando chega, o carro para do lado, tá o motorista e atrás um cara gigantesco com um computador no colo. Mas você pediu compartilhado? Então, eu não sabia. Pedi, eu vi lá o mais você barato. Pediu errado. Uber Pool. Ah, tá. Achei que fosse Uber com piscina. Entendi. Chega lá o Uber com piscina, isso. Chega o carro. Já aí, tinha uma pessoa dentro. Eu falei, meu amigo, tudo bem? Tem um senhor, tem um aqui cara atrás. Aqui atrás. Era o Mila, gigantesco, grandão. Falei, cara. Não era o Mila. Era. Era você. Apesar de 190 quilos, mano. 190? Não, gordaço, cara, gordaço. Olha o compartilhado, que eu fiquei com medo, eu devia pagar menos. Bom, aí parou o carro e falou, cara, eu falei, que é isso? Tem uma pessoa aqui. Ele falou, você pediu um carro compartilhado. É um Uber Pool. Eu falei, não, ó, é Uber Plus. Olha o tamanho da galera que tá aqui atrás. Você é um lembra que carro que era? Não, era tipo um... Company, acho que... Uma coisa, pequenininho, bem pequenininho, daquele da Nissan. É. Bom, entrei e o bicho... E no Uber, no carro, eu gosto, Mila, eu gosto de quietão. Eu gosto de relaxar. Você vai de boa também. Quando eu pego, eu vou tranquilo. E São Paulo tá perigoso? Se for com isso filme, mexo no celular. Se não for, eu deito e durmo. Nem mexo no celular, que estão roubando pra caramba. Bom, beleza. Entrei, o cara puxando assunto. Porque na hora conversando que, pra caralho. Na hora que eu entrei, ele falou assim, pô, você é o cara do Pânico, eu sou muito seu fã, você é o melhor. Você é o melhor. Eu não falei, mano. Falou, sim. Não falei que era fã, não falei que era fã. Falou, pra sim. Conhecer o seu trabalho. Não, você falou. Não, não falei que era... Big. Eu lembro até hoje, gosto muito de você e do Carioca. Ainda falou do Carioca. Eu falei, conheci o seu trabalho. Falou nada eu... do Bola. Você é um cara... Não falou. Aí, eu não vou mentir, eu não vou mentir aqui. Vou falar a verdade. Eu não falei que eu não era... Você não é o cara do Pânico. Eu sou do interiorzão, cara. Eu não vou chegar assim, a vissurado, tá ligado? Eu falei, Big, você não é o cara do Pânico? Sou. Caramba, eu admiro, conheço o e trabalho. E você tava fazendo o quê em Sampa, tava, irmão? Eu tinha tomado no cu. Que a isso? Verdade é essa. Vou falar você aqui. Veio do interior? Fica à vontade, depois que falaram ontem. Você é de onde? Sou de Itapetininga. Itapetininga, tá? Isso. Bom, eu tinha acabado. É Itapetininga. Itapetininga, isso. Fala assim, leite quente. Leite quente. Itapetininga. Itapetininga. Eu não perdi o sotacão ainda. Você tinha tomado uma tarraqueta. Não, eu tinha perdido. Deixa eu entender o sotaque de Itapetininga. Leite quente dá dor de dente na gente. Leite quente dá dor de dente na gente. Não, é isso. Na gente. Não vai, mano. Na gente. Isso quando aí fica meio nervosão e mais... Aí piora. Briga. Parece que piora abraço mais. Abraço a nossa querida Itapetininga. Itapetininga. Cidade querida, top. Mas tinha...
Vamos lá. Não, continua. Aí, ó, não. Só pra entender o que você tava fazendo aqui. Tá, ele tá nervoso. Você falou que tomou na penta. Cara, eu tinha perdido tudo. Tinha, trabalhava em prefeitura, depois que trocou o prefeito lá. Perdeu e o sempre, emprego. Eu perdi tudo. Tinha acabado de imobiliar a casa com a minha mulher e tal. Mano, perdi. Falei, cara, eu vou pra São Paulo pra fazer algumas reuniões, pra que, cara, eu sou muito bom aqui nessa região. Eu vim encontrar o DJ Manteiga, que é um dos famosos. Eu vim encontrar algum DJ, o cara falou assim, cara, vem pra São Paulo. Eu não vou pra Itapetininga, mas se você vier pra São Paulo, que dou uma força. A gente conversa. É, eu vim pra São Paulo. E eu tava montando minha apresentação aqui, mano, né? Mas isso é coisa de Deus, velho. Foi muito louco. E aí tava lá, 78... Pra ele, né? Não, pra ele. Pra, cara, você pensando no negócio de DJ, o cara DJ, não, caralho, brincadeiras véio. À parte, foi muito louco isso. Porra, que aconteceu com a gente. Porque você pediu um Uber errado, irmão. Não, e aí quando eu entrei, ele ficou falando que era DJ, mas, putz, eu não queria papo. Eu queria... Sabe assim, eu tava cansado. Eu tava sendo despedido do Pânico. Foi bem aquela época ali. Tá. Uma época muito animadora. Putz, uma época que eu tava, pô, e agora, né? Vou fazer o quê? O que eu vou fazer, é... Pô, eu tô com um monte de dinheiro pra gastar, mas eu não queria. Eu queria fazer outra coisa. Que cuzão. Aí, tanto que eu fiz o Ibiza com o Iê logo na sequência, né? Levei 10 amigas pra Ibiza. 10 amigas pra Ibiza. Foi uma época muito estranha. Hoje eu tô bem casado, tô bem feliz. Graças a Deus. Seguinte, aí eu falei, ó, o Rodrigo, o né? Moço. Tá, falou, cara, eu queria só dar um relax. Ele falou, não, então faz o seguinte. Pega o meu telefone, que eu vou... Você me liga. Falei, não, pega... Não, não, faz o seguinte, me dá o seu. Falei, lógico, anota aí. E dei o último número errado. Eu sempre faço isso. Se o cara pedir pra repetir, eu sei que é só o último número errado. Você manda em vez de dois, você manda três. Isso. Eu tinha acabado de colocar 40 de crédito, cara. Cara, eu liguei ligou, na hora, tá ligado? E não porque, tocou velho, ali, ó. Difícil tá tocando ligar aí. Pra gente de São Paulo. Não tá tocando aí? E eu, puta, cara, peraí, deixa que eu ver. O que você marcou aí, é? Ô, oh, escreveu errado, hein, puta, bem, marquei o certo. Chato. Cara, graças a Deus. Chato. Cruzão ligou na hora. Cruzão ligou na hora. Vi 40 anos de crédito, caralho. Já vou ligar já, é. Aí, de fato, entrei no Instagram dele. De fato, ele na região dele arrebentava. Tinha o baile do Mila, que era ele lá. Ele era muito conhecido ali. Fazia que legal. E ele era um DJ diferenciado, porque... Ele tocava músicas populares. Então ele tocava funk, sertanejo, mas de uma forma dele. Que uma época acabou o rodeio. É, acabou o rodeio. Foi proibido o rodeio na região toda lá. E os caras falavam, velho, os artistas. Que eu vou fazer, não, caralho. Os artistas aqui vão começar a partir da uma. Quem que não vai pôr? Bota o gordinho, entendeu? Porque o do cara caralho. Vai falando, tocando, e na rádio que eu trabalhava, eu sempre fazia essa parada irreverente no negócio, cara. É... instigando a galera a responder pra ter uma experiência na noite. Isso funcionou no interior, principalmente nas cidades que não tinha rodeio mais. Então, trocaram um boi e colocaram o outro. É. Colocaram lá. E aí começou a virar mesmo. Eu comprei, eu investi mesmo. Na época tinha só o Dennis DJ no Rio de Janeiro. Não, que não, fazia. Os vídeos você assistia, você falou, é, o Dennis é maravilhoso. Fazia lá. Dennis arrebenta. Foi, a referência foi e Dennis. Eu gastei na época Dennis. 45, 50 mil, caralho, catei tudo, mano. Não vou sair por baixo. Fui lá, comprei CO2, disparo de rojão, todo sistema de fogos, tudo que você imaginar. Desenvei meu rosto no meu carro. Falei, cara, vou sair aqui, mas não se achando, mas... Não, mas, é. Mas pra fazer um diferencial que e ninguém e nas redes queria... sociais dava pra ver que o cara tava mesmo ganhando muito espaço lá. E aí eu falei pra ele, falei, Mila, seguinte... Tava dando certo. É. Isso no carro, tudo. Não, não, não. Fui em casa, no outro carro dia. No carro você cagou. No carro eu queria ir embora, só tá cansado. Entendi. Essa é a humildade do Iê, eu ia cara. Pra Ibiza com 10 mulheres, então a última coisa que não, eu queria é, conversar gordinho, era comigo. É. Pô, gordinho, chato. Aí beleza, aí comecei a ver que mesmo ele arrebentava assim. Aí liguei pra ele, ficou mó nervosão, foi legal pra caramba essa hora. Liguei pra ele e falei, Mila, seguinte, Rodrigo, né? Eu quero muito fazer um negócio, vamos fazer então, eu tô com essa ideia e tal. Só que é o seguinte, eu não quero virar DJ normal, eu toco eletrônico e tal. Vamos inventar um negócio novo, vamos trazer referência de fora e vamos fazer um negócio novo mesmo, pra gente não chegar lá e tocar dupla fazer de DJ. Mesmice. Exato. E aí foi que a gente fez uma reunião no Hooters, ali do lado da rádio, lá. Tipo, lembro. A gente fez a reunião lá com o Bruno Varali, que é nosso empresário, que também era no mesmo prédio ali, o escritório, com Manteiga, também sentamos ali, fizemos essa reunião e começamos a criar. Criamos, ele deu o nome de Open Farra, o nome quase foi Traquinas, ruim. É. Traquinas quase ia ser? Foi Traquinas. Puta, Traquinas é festa infantil. É, mano. Quase que foi. Entrava de bolacha. Entrava os dois de bolacha. É. Open Farra tava na minha mente há muito tempo, assim, sabe? Legal, assim, depois. Então, nome. Assim, é um negócio que é... E mistura que português é e inglês, Farra? Né? O que é Open Farra? A gente proporciona experiência incrível pras pessoas durante a madrugada, à noite, na festa. Então, as pessoas saem de lá com uma energia renovada. É isso que a gente tenta mesmo. Muito com mas energia. Então eram dois DJs que iam tocar à noite. E aí a gente começou... Eu trouxe as referências gringas, então eu peguei muito LMFAO, peguei umas músicas gringas mesmo de DJs, e essa pegada de ser colorido, usar animal print e tal. Tanto que a gente usa, né, umas coisas mais americanizadas.
E o Mila trouxe essa coisa popular brasileira. Já trouxe o remix brasileiro do Zezé, tá ligado? Isso, então, caralho. Então é isso. Nosso show é essa mistura. Remix, é. Nosso show é muito remix. Desde o Zé Rico até Chico Rei Paraná, sabe? Olá. Uma parada... Tem mais, tem vídeo aí, galera, do Roupa e Farra, pra gente ter uma ideia. Põe um vídeo aí. É, hoje a gente Peraí, eu não entendi. Fala de novo, Zaque. Não precisa ter som, bota aí a imagem, não tem problema. Não ter precisa som. Por som. Hein? Então, assim, essa mistura que as pessoas estão buscando, principalmente nesse lance. Ah, tá aí. Oi, aí, que é? Tá. Puta, aí foi Ribeirão gigante, Preto. Não, velho. Hoje em dia a gente tá com uma. Caralho, com uma, irmão. Uma galera muito grande, tá muito e legal. E o Mila tá aqui e você tá tocando, é isso? Isso, e a gente troca. Volta, E vocês trocam, entendi. O Mila é muito bom no microfone ali no show. No agito. Absurdo. Eu aprendi com ele. Porque eu tinha muito tempo de televisão, já tinha feito algumas coisas. Ah, mas é diferente. Cara, no primeiro show, eu subi. A gente tinha chamado o Toquinho. Multidão. Não, é outra. Tava o Toquinho dançando. O Mila lá na frente falou, vem um pouco. É, o Toquinho. A minha mão tremia, assim, 30 mil pessoas na frente, assim, ó. Ah, o Toquinho é legal, hein? O Toquinho foi legal ele pra caralho. Ele fez uma época com você. O Toquinho fez um tempo com a gente, mas na pandemia ele teve um negócio muito raro que deu, que ele cresceu, ficou com 1,80m e perdeu muito a graça. Ele tá com 1,80m aí. Ele tá com 1,80m, Toquinho? Ele tá com 1,80m, perdeu o molejo. Eu falei, Toquinho, acho que não cabe mais você aqui com a gente. Tá lançando carreira de cantor. Não, o Toquinho é parceirão nosso, gente boa demais. Mas o começo foi difícil demais, cara. A galera não entendia o que era Open Farra. Os caras não entendiam, tá ligado? Eu até hoje não consegui entender. É isso aí. Mas é música, né? Hoje em dia dá sabe pra entender. Sabe o jet lag? Que você explicou. Sei. Então, é o jet lag. Só um jet cardenal. Lag. Só que o jet cardenal. Lag... Entendi. Que o jet lag só fica nas picapes. Os caras não falam, só tocam tipo, mesmo ali, Dimitri sabe? Dimitri Vegas conceito. E Like Mike. Isso. Só é tipo que o Dennis. Só tocando. É uma referência muito boa. Só que o Dennis é sozinho. Isso. É sim, mas ele tem os anão lá, ele tem umas minhas. Mas o nosso é com humor, a gente leva com humor. Então, com muita graça. Então a gente faz, a gente interpreta, então a gente faz uma encenação em cima do palco, mas sem parar a música. É um show mesmo de música, só que algumas... E vários personagens. Tem o cavalo, tem a múmia maluca, tem a vovó, que vai entrando no meio do... Cara, o repertório tá com 140 com o jeito que vocês se conheceram, cara. É muito louco. Coincidência da vida, cara. Uber, eu sou muito feliz. Ele chamou um Uber errado e o cara tava dentro. É. Cara, é loucura. Eu tava quase desistindo de tudo mesmo, cara. Porque, velho, eu tinha perdido tudo lá. Desacreditado, perdi. Porque é legal quando você trabalha num órgão público ali, depois se perde do dia pra noite. Prefeitura é complicado, cara. Órgão comissionário é difícil, perdeu. Tchau, obrigado. E me bloquearam de tudo, da toda a região. Eu, inclusive, hoje, depois de 8 anos, quase que eu tô voltando pra minha cidade fazer um show, cara. No rodeio de Tapetininga. Caralho, com o Henrique Juliano, dia 12, na Expo Agro. Então, assim, eu fiz muito Expo Agro no começo, quando eu era moleque, mas depois fiquei 8 anos fora. Então, E só pra entender uma coisa, a gente fala do Open Farra assim, a gente tá contando o começo, parece que é novo o Open Farra. O Open Farra já tem 6 anos, 5 e meio. Bastante, hein, E hoje a gente faz os maiores rodeios e festivais do Brasil. A gente fez Barretos, fizemos o Rodeio de Limeira, já fizemos o Bloco Oba no Carnaval, e já tocamos na Sapucaí no Rio. Então assim, a gente toca nos maiores eventos do Brasil mesmo. Descemos a borda, um board aqui, ó, do Cruzeiro. Bem legal, então, bem legal mesmo. Bem legal, Brahma. Enfim, fizemos muita coisa legal. Eu falei, você precisa ir nunca. Você precisa ir. Quando eu tiver aqui em São Paulo, um grande, avisa, a gente vai junto. Vamos. Avisa, me liga. Lógico, vai ser legal pra caramba. Você é top demais. E aí os personagens, quem criou os personagens? A gente vai criando juntos. Normalmente sou eu, né? A Simária tá foda aqui também. Mas tô brincando. Mas peraí. É tudo cara. É tudo, não é, cara. O cara dá ideia e ele vai lá. Que filho da mãe. A Simone não faz nada. A Simária... Não, a gente traz muita referência gringa. Que cara, filha da... Você vê uma coisa lá fora, assim, isso é legal. Aí a gente é brasileira, aquele negócio. Mas muito legal. Cara, eu vou falar, a gente faz muita cidadezinha do interior. Por exemplo, Mato Grosso. Cara, a gente vai fazer agora Itaúba, que é uma cidadezinha a quase 12 horas de Cuiabá. A gente já fez lá o ano retrasado, Festa da Castanha, eu acho que não me recordo. Festa da Castanha. E aí, cara, você vê no brilho dos olhos daquela galera que tá realmente curtindo. Então tem muita inclusive, gente... trouxemos presentes, né? Tinha esquecido tem aqui, muita ó. Muita gente, pra cada realmente. Pô, aí sim, hein? Que copinho a gente bom. Gosta, cara. E aqui, ó. Né, ó... A última G que teve foi com o Rodrigo Mila na capa. Aí, ó. Ó, e é legal o slogan, ó. Não, mas tira o plástico pra depois que o Mila emagreceu, adivinha quem apareceu. É bom demais isso aí. É bom. Não, é foda. Mas... Depois vocês dão uma olhada aí. Olha, de Fred. Aproveitar, Carica, que você tá com a mão boa. Você depois leva o presente. E claro, né, meu? Ó, da última vez eu trouxe bebida uma boa pra vocês. Pra mim, boa. E eu... Já foi trouxe pro dois vinhos aqui. Ah, adoro. É. Obrigado, na verdade, irmão. Na verdade... Que é melhor do que vinho. É o Peifá. É algo que vocês usam demais, com certeza. E vai ser muito especial. Aqui, ó. A gente usa demais. Pô, não é vinho, pô. Pelo peso, não é vinho.
É, o cara... Mas abre aí, é especial. Porra, porque... eu feliz pra caralho, quer ganhar um vinho? Não, isso aí é maravilhoso. Isso aí adoro é... um vinho. Isso aí é... Eu tô todo feliz, quer ganhar um melhor vinho. Melhor que vinho. Isso aí é pra quando... A gente usa muito depois que vai no toalete. Por favor. Tem... Não, inclusive dentro tem até a base. Tá bom. Isso. Que tá? Feliz. Gostaram, gente? Tá bom, tá mandado você enfiar no teu cu. É que... Não, você vai direto no vaso, né? É. É que assim, pode... né? Aí, ó. Mas é útil. Manda aí, ó. Ué, na merda aí. Puta trampo da mulher que vai envelopar. É, cara, jogou... Não, não, esse aí eu não concordei, mano. Mas tudo bem. Você que deu ideia, Big? Não, tá louco. Mas daqui, Paulo, deixa eu ver o presente, deixa eu ver. Não, o meu não, vê o teu, joga o teu, foda. É legal. Aí, obrigado. Pô, a gente, eu gostei. Gente, depois que toma os negocinhos aí de madrugada, os negócios que dá usada. Guarda, pode guardar, põe no toalete lá no banheiro. Só falta o Bola falar assim, ele mudou há pouco tempo, falou assim, tô precisando. É, eu tenho em casa. Não, mas é bom deixar um de reserva sempre. Sei, exatamente. Pra visita. Não, é sério. Pra dar aquela chapiscada, né, mano? O outro ficou feliz, achou que ia ganhar um vinho. Porra, Alegrão Cru, falei, vou ganhar um vinho. Não, mas da última vez eu trouxe dois, aquele que lá. Mas calma, um bom ruim. Não vem mais. É só faltar alguém, fica ligado, hein, Mileta. Vou até aqui usar o microfone. Não, muito louco. Cara, mas é impressionante realmente como a galera tem um lance do rosto do Marcelo muito conhecido. No começo, no Open Farm, muita gente comprava o Open Farm por causa do rosto conhecido do Marcelo, cara. É. Eu lembro que a gente tava no aeroporto, bem no comecinho, assim, e a galera tirando foto com o Marcelo e todo mundo pedia pra mim, assim, você não bate uma foto com ele? Foi lógico, tá? Tipo assim, foi por isso que a gente começou a andar meio igual, pra galera ver que não, somos uma dupla, entendeu? Então, assim, até hoje... Hoje mudou bastante. Mas até hoje, cara, é muito forte, principalmente naquela região do Mato Grosso. Ele fez TV, ele fez o Pânico, foi Pânico. Boa, TV, Pânico. É forte, caralho, demais. Cara, o Pânico é foi muito forte. Não, e era engraçado que todas as festas que a gente, ele tava, a gente, meu, que chato, parecia ele tá em mentira, todas as festas, cara. Não, semana que vem, arrozão. Festa fantasia em Curitiba. Você tava aparecendo ele. Não, acho que não era nem arroz de festa, porque eu pagava, pai. Não é que eu tava convidado, era festa balada. Sim, né? Sim, você tava na balada. Lá em Maresia você tava direto. Eu saía muito. Puta merda. E aí, daqui a pouco, o cara trabalhando com a gente. Foi legal pra caramba. Você saía todo dia? Saía de segunda-feira, às vezes não. Eu tirava segunda-feira pra... Às vezes não. Às vezes não. É, às vezes eu dava falando, não. Acho que você botava uma roupa legal. Mas nessa época você não trabalhava em porra nenhuma. Ou você trabalhava com teu pai, como é que era? Não, nem nessa época, nem hoje. Você tá louco. Não, mas sabe o que que é? O meu pai falou uma coisa, né? Você só festava, cara. Eu lembro do meu pai falando, eu tinha uns 24 anos. E meu pai chegou pra mim e falou assim, Marcelo, vem cá, precisamos conversar. Já passou da hora de você começar a trabalhar. Uhum. Falei, pai, se já passou, então deixa quieto. Já passou. Deixa. Já passou. Meu, não é pra mim, eu já tentei. E aí eu virei amigo de um grande cara aí, que é o Chiquinho Scarpa. Poxa, Chiquinho. E ele me ensinou os segredos de conseguir ter uma vida boa sem trabalhar. Tem isso. Pronto. Ele te ensinou. É, eu não posso falar aqui. Lógico que coisa não, minha do Chiquinho. Tem segredo? Tem. Vivo bem. Tem uma artimanha. Compro tudo que quero. E é isso, entendeu? Olha, é uma família legal hoje. Acho que vender droga, né? Mas tem que trabalhar. Mas daí dá trabalho. Né? Não, mas manda os outros fazer. Tem que fazer. Trabalhar. Não, ué. O segredo que o Chiquinho me contou é muito simples. É só você trabalhar com aquilo que você gosta e você nunca vai sentir que tá trabalhando. Ah, isso é legal. Vem com essa agora. Isso é uma boa. Isso é uma e eu sempre gostei coach. Muito de mesada, né? Então eu sempre foquei muito na mesada. É um negócio que dá certo. Deu certo mesada, pra mim. Não sei, cada um tem o seu, né? Mesada é um negócio muito bacana. Você não. Tinha uma mesada de boa? Não, tinha nada. Tinha nada. Tinha assim. O que acontece? Aí às vezes brigava com meu pai, pegava a mesada da minha mãe, brigava com a minha mãe, pegava a mesada do meu pai. Então nessa época você só festava. Você não, não, brincadeira. É, eu brincava muito. Eu saía muito de balada mesmo, assim. Eu que organizava a balada de todo mundo. Então os caras ficavam solteiros e me ligavam. Quando você teve a ideia de falar pro cara, eu vou entrar? Porque você lembra que você entrava, tava entrevistando alguém e você aparecia atrás. A primeira atrás. Entrevista, Bola, que eu dei pro Pânico, a primeira. Foi com o Carioca na festa da Fazenda que isso, teve. Que eu queimei o teto do seu. Era o Bambam. Quem ganhou aquilo lá? Dado Dolabella e tava o Bambam na festa. Ah, não, o Bambam não participou, ele só tava na festa. É, vocês deram Teletubbies pros caras, caiu o Teletubbie do carro. Caralho, eu lembro. Isso é rolando na festa. Por que que eu conheci o Bambam? Que chalma. E eu não tinha. Porta-mala aberta, eu lembro disso. Eu tava com vários amigos. Acabou minha carreira.
Você achou que tinha matado. O figurante morreu. É. Meu, voou. O cara caiu. Saiu rolando do porta-mala. A 80 quilômetros. Ele voou do carro. O cara voou. A gente viu na outra pista, ele a gente fez assim, rasgando, não. Aí quando levantou, sabe aquele... Só viu eu tô bem, tudo bem. Mas você deu entrevista por quê? Foi, olha que sorte que eu dei. E vocês também, porque depois a gente trabalhou junto. Olha a sorte que eu dei. E vocês eu também. Saí... Eu dei uma tocha pra ele. Não, mas calma. Ah, aquelas tochas eu entrei frente. No estacionamento e eu tinha um New Beetle amarelo. Tá, eu entrei no estacionamento, entrei, ninguém tinha, ninguém tinha. Entrei no, no carro, entrei e tal, senti um cheiro estranho e tal. Olhei pra trás, um violão. Falei, pô, o que fizeram no meu carro aqui? Falei, amigo, não é meu carro. Do outro lado do estacionamento tinha um outro Invito amarelo, era do Carioca. Carioca. Eu entrei no carro do Carioca sem conhecer, você imagina. Entrou no carro errado. Entrei. Aí saí com o meu New Beetle, aí o Carioca acho que olhou e tal, falou, pô, vamos zoar aqui, vamos tal. E eu dei uma carona de zoeira ali que a gente combinou pro Fábio Arruda. Tá. Fábio Arruda do meu lado. Fábio, você ganhou uma tocha olímpica acesa. Queimou o teto do meu carro inteiro. Preto. Ficou, sabe? Com querosene. A fuligem. Acesa. Nossa. Queimou o teto inteiro. E eu querendo virar amigão? Eu matava. Falei, não tem problema. Não tem problema. O teto do Nilbico, caralho. Peraí, o teto do Nilbico é branquinho. Branquinho. Aquilo é uma fuligem maldita. Eu vendi com o teto manchado, preto. Aí, bom, beleza. Aí eu tal... Eu peguei, né? Mas até então só participei de uma só. Não, não, calma. Isso aí foi muito rápido, assim. Foi muito rápido. Levei o Fábio Arruda pra casa. Mentira. Aí fui embora com o Fábio Arruda, amigão meu. Aí fui embora. Fui embora, tal, tá, não sei o quê. Pô, dessa entrevista foi pro ar, todo mundo via. Veio era um negócio absurdo. E foi muito rápido. E aí tava um dia no Sirene, e aí sim foi que eu dei a entrevista no Sirene em Maresias, aquela baladona que tinha, acho que ainda tem. Não sei não, se também tem, não sei. Festa do Branco. Animal, festa do Branco. Era festa do Branco. E eu levava muitas amigas, eu tinha muita amiga. Então você eu levava, tinha casa em Maresias. Tinha em casa em Maresias. Eu lembro. Foi onde foi a pegadinha com o Gui Santana, que depois a gente comenta disso. Vamos entrar nesse assunto. Tá. Quem tá dando aí, merda. Veio, peguei, falei pras meninas, vamos lá dar entrevista pro Pânico, que eles gostam de entrevistar mulher bonita. Ah, legal, vamos. Não foram exatamente essas palavras. Aí a gente foi lá dar entrevista e o... Mas você pegou Vesgo as minas e foi lá perto já dos caras. Você acha que eu queria que as minas... Já encostou ali. Queria lógico, eu aparecer lógico, no negócio. Lógico. Aí o que que eu fiz? O Robert. Colei ali na grade, fiquei... Tava o Foca Barreto. Focão. Ficou eu Robert. E o Foca Barreto Foca atrás. Foca é igual você. É nós dois lá. Foca pra... tinha seis irmãos. É isso, também. É isso. Aí a gente lá e tal, e as meninas dando entrevista. Aí eu falei, ô Daniel, Vesgo, deixa eu dar uma entrevista aí. Não, cara, pô, a gente tá entrevistando só a mulherada. Falei, pô, eu que trouxe, deixa eu dar entrevista. Não consegui. Fiquei lá. Todo mundo entrou, enchei fiquei lá saco. Fora. É, fiquei lá fora tentando dar entrevista. Aí eu lembro do Daniel falando assim, tá bom, vem. Vai, vem dar entrevista aqui. Aí eu cheguei lá e falei, cara, você faz o quê? Pô, o que que eu... Sei lá. Não, nada. Falei, eu sou imitador. Eu faço grilo. Ah, lançou. Os caras, que porcaria, né? Não, mas também faço passarinho. Sério, você veio aqui pra fazer isso? Foi mal, mais parecido é o gato. O gato é igual, olha aqui. Aí os caras, não, você não veio aqui pra fazer isso. Posso te falar? Aí eu lembro do Vesgo falando assim, ficou bom. Você pode fazer de novo? Porque nem a câmera a gente tinha ligado. Os caras só queriam que eu fosse embora. Entendi. A gente fazia esse negócio com o tio chato. Entendi. E aí... A gente, aí gravou. Fiz de novo, gravei. Enfim, eles jogaram um vinho em mim. Que era festa do Branco. Eu lembro, que você ficou todo manchado. E tava nem aí, tava dando risada deles. Ô, é pegadinha do malandro, isso aí é mentira. Aquele sangue do diabo. Sangue do diabo, que some. Que some. Falei, pegadinha do malandro! Os caras, quê? Pô, faz o Sérgio Malandro. Nunca tinha imitado o Sérgio Malandro. Você imitou na hora. Pegadinha do malandro! Aí, todo lugar que os caras me encontravam, era rá pegadinha todo do malandro. Lugar. Todo rá lugar. Rá pegadinha do malandro. Não, e tava entrevistando alguém, você aparecia atrás. Pô, virou o nome do cara, Marcelinho Yeye. Ah, era isso. Eu lembro que eles estavam entrevistando, você aparecia atrás do nada. Do nada. Do nada. Parecia o Robson Bailarino no Ratinho. Exatamente. Estamos aqui com uma mulher do Amapá, não sei o que. Era o Robson Bailarino. Do nada. O melhor, como eu já conhecia ele, dele perturbar nas matérias, vou revelar, foda-se, mas agora pode. Ele foi entrevistar a gente no casamento do Ceará, como se fosse de outra pessoa. Eu lembro. E a gente fingiu pra... Uma outra pessoa percebeu que pra ajudar sabia. O programa. Foi bom. A gente fingiu que não te reconheceu. Zoei pra caramba. Pra dar um gás pra você, na verdade. Ali pra dar um gás. Foi legal. Pô, você tá aqui, a festa, o casamento do Ceará, lembro. E no final era tipo uma pegadinha dele. Aí eu olhei, eu já fiz assim, ó...
Como se eu não soubesse. É que os caras pediram pra eu ficar irreconhecível. Ah, puta, ficou muito. Ficou pra caralho. Não, antes dele chegar em casa, eu raspei minha cabeça com gilete. Não, ficou e você. E aí o cara falou, não era você o animal, a gente vai pôr uma peruca. Eu fui com a peruca e com a cabeça raspada. Mas ali foi uma entrada, ali foi o dia que eu entrei, que eu passei gel na cabeça do Emílio. Foi. Nossa, o bicho ficou bravo, Emílio. Ficou nada, ele sabia que era você, ele que coordenou isso aí, caralho. Na época. Foi embora bravo. Foi embora bravo fingindo. Pra não, mas acho que ele ficou bravo depois que eu dei selinho na Pepela, é. É. Não foi por isso. Eu lembro direitinho disso, cara. Você na porta. Não tem selinho ninguém, tá zoado. Puta rolo que vai dar. Não tem selinho ninguém. Pô, mas vem cá. E aí, putz, aí eu acabei entrando no pânico e tal. Mas foi legal pra caramba essa época aí. Foi legal. Eu era solteiraço, né? Não, eu lembro. Eu zoava muito. Fala, cara, esse cara tem uma vida boa porque ele só festeja. Só. Todas as festas grandes que o Pânico vai fazer, ele tá. Vira amigo do Lourenço Carvalho em Portugal. Cancun, cara. Do Lourenço. Eu saía com o Lourenço direto, fui pra Ibiza com ele. Por onde anda esse doido? O Lourenço tá namorando, tá mais de boa, com grana, mas tá morando na Europa, ele não gosta de falar onde ele mora, Itália. E aí ele fica lá agora na Itália, ele tá ali, acho que na Itália, meio Espanha, e ele fica ali viajando, curtindo com a mulher dele, com os filhos dele. Ele fala com ele direto. Mas tá trabalhando? Ah, bola. Ué, não sei, caralho. Eu também não. Ah, você não. Mas acho que tá trabalhando não. Pra caralho. Deve estar trabalhando pra caramba. Ele era o quê? Por que ele tinha tanta grana? O pai dele era dono do quê? É, o avô dele. O avô dele que mexia com diamantes e tal. Deixou uma fortuna. É, mas a família ainda tem bastante grana. Eu falo com a mãe dele, às vezes, às vezes rola... Eu sou um homem de negócio, eu brinco que eu não trabalho. Às vezes acaba pintando uma oportunidade de negócio, eu acabo falando com ela, faço umas ligações aqui. Entendi, você é lobista, né? Lobista. Lobista. Mas lobista. Eu costumo falar que eu sou um homem de negócio, eu sou do bem. Não, ninguém tá dizendo que você é do mal. E nem jamais. Nem que o lobista seja uma profissão... Do mal. É, as pessoas têm a mania de achar o lobby existiu. O lobista nada mais é do que o lobby que você faz ali. Faz não, aquela... você conecta pessoas, porra. Vamos falar assim que fica mais bonito. Conecta pessoas. Conecta pessoas e vê oportunidade. Como você tem uma rede de relacionamento muito grande, você une pessoas que podem dar match e você ganha com isso. E falando em conectar pessoas, você não quer contar aquela história que você foi no swing quando você veio pra São Paulo uma vez, Miguel? Você foi no swing? Você foi, Miguel? Conta aí. Não, mas já contei pra minha mulher já, na época que a gente tava... Separado. Cara, tava separado, a gente ficou 6 meses separado, na verdade. Foi antes de eu conhecer esse cara. Na verdade, sim, cara. Eu sempre tentei acertar na minha vida alguma coisa, sabe? Que está com tua mulher há quanto tempo? Cara, faz uns 16 anos já. É bastante. Bastante, cara. Mas assim, eu sempre fui muito sonhador, eu sempre quis acertar uma parada legal no mundo artístico. E eu acreditei em muita gente mesmo, sabe? Que passaram a perna muito. Mas não em grana, mas em lábia, tá ligado? Tipo assim, vem aqui. Por exemplo, o cara ligou pra mim assim um dia, falou assim, ô Rodrigo Mila, milanês? Eu falei, tudo bem? Opa, aqui é o Cláudio. Eu não vou falar o nome do cara, mas trabalho no diretor comercial da Globo. Cara, você vai pensar o quê? Eu lá, num sítio, no interior. Porra. Tentando acertar, e música, não sei o que lá, gastando aquilo. O cara fala assim, eu sou da Globo. Meu amigo, você vai querer encontrar o cara, seja na casa do capeta, tá ligado? Você vai querer ir. E você conhecia o nome do cara, né? E o cara já era renomado naquela região toda. Ele falou assim, cara, podemos fazer uma reunião? Meu irmão, lógico. Ô, irmão, lógico, tudo bem? Lógico, tudo bem. Mas o que que é? Já perguntei pro cara o que era. Não. Tem que falar pessoalmente, cara. Mas é uma parada que vai mudar a sua vida. Eu falei, cara, tudo bem. Então, vamos lá. Tá bom, quando? Amanhã. Que hora? 7 horas. Onde? Sorocaba. Eu falei, puta. Beleza, puta. É uns 40 minutos, 50, quase uma hora ali de Tapetininga. Marcamos lá na padaria Real, na época. Tem uma padaria lá famosa, lá. É, coxinha. Conhece, da coxinha. O Bola me apresentou. É, Sorocaba, a coxinha. Sorocaba. Do lado do Pagliato. No dia lá do negócio da Dodge Ram lá. É. Cara, e aí fui, cara. Coxinha ótima. Pô, não dormi. Eu tenho crise de ansiedade, cara. O cara fala, mas não quer falar pra mim o que é? Não, cara. Vem aqui na, por causa da Globo e tal. Beleza. Cheguei lá, o cara tava lá já. Eu esperando. Falei pro cara, vai mudar minha vida. Lógico. Não, cara. Você vai acreditando, cara, nos outros. Mas o que que ele falou? Ele falou assim, cara, vem aqui pra conversar sobre negócio. Negócio. Então, tipo assim, e lá tinha um programa muito famoso na região. Eu falei, cara, eu acho que o cara vai meter eu lá nesse programa. Pra ser uma ponta. Pô, sou engraçadão aqui e tal, gordinho e tal, acho que vai rolar, tá ligado? Acreditando. Chega lá o cara e fala assim, seguinte, você tá preparado pra
pra mudar a sua vida? Falei, irmão, deixa eu falar pra você a coisa, olhando no seu olho. Eu tô realmente ansioso e. É o que eu mais quero. Eu sou parceiro. Você vai me conhecer agora. O estelionatário é o que ele gosta. Você vai me conhecer agora. Você sabe que eu trabalho há mais de 20 anos no comercial da Globo e tal, e muita gente me procura, mas eu não sento com muita gente, quem eu quero mesmo. Vamos aos negócios. O cara abriu, o cara pegou a maleta assim. Véio. O cara pegou a maleta e fez assim, ó. Puta que pariu. Eu assim, ó. Cara, acreditando. Vou assinar cara, um contrato. Cara, porra. O cara abriu assim e falou assim, ó. Você já viu falar dos produtos da Rino-D? Mano, o cara chegou e falou isso pro cara. Nós falamos disso ontem aqui. Ô, irmão. Ô, eu chorei, cara. Porque eu não tinha nem grana pra quase pra comprar nem um perfume nem do cara. Pra ir pra lá. Cara, que cara lazarento. Ô, que inferno, cara. Ô, o cara brincou com o meu sonho. Eu fiquei um pouco traumatizado nessa parada aí. Porque o cara... Eu falei, irmão, você veio aqui pra oferecer Rino-D pra mim? Não, você já viajou em cruzeiro? Você pode andar em Lamborghini amarela? Eu falei, cara, nem Lamborghini eu entro. Olha o tamanho que eu tô, cara. Você vai aqui... Não, veja bem. Eu falei, cara, você veio sair da lá de Tapetininga pra vir aqui em Sorocaba. Cara, eu mandava o cara tomar no cu, filha da puta. A melhor parte cara, vem. Cara, ele convidou ele pra ir pra São Paulo, num lugar assim, legal. Não, eu fiquei bravo. Eu falei assim, não, então vamos fazer o seguinte. São Paulo, vamos lá na reunião, não sei o que lá. Daqui lá. Eu falei, cara, beleza, vamos. Vou te apresentar um lugar legal em São Paulo. Okay, eu falei, cara, nunca tinha vindo pra curtir uma noite, ou sair. Tá. Né? Cara, eu vou acreditar no cara. Tinha acabado de ficar solteiro. Porque é o seguinte, você deixa o carro aqui em Sorocaba, você vai comigo lá. Vamos ficar lá, não, eu tô sozinho mesmo. Vamos lá, eu quero... te apresentar mais pessoas e tal. E eu fui, tá ligado? Chegamos aqui, sei lá, 3 horas da tarde. Tu repetiu a burrice. Mas não é... A primeira não foi burrice, aí já começa a ser. É acreditar nos outros. Né? É acreditar. Pô, mas... Só aqui da Globo pra vender Rino-D? Então, aí ele vai lá e reincidência? Porra. Comete não, a reincidência? Não, agora eu vou conhecer um lugar em não, São Paulo. Eu não vou perder. Você acha que lugar que ele vai apresentar? Sei lá, a zona. Não, a exposição... Quase. Ah, o cara chegou em Alphaville e ficou, mano. Eu fiquei tomando um chá de cadeira de 5, 6, 7 horas sentado lá, velho. Sentado ali, mano. De boa. Aí, o cara resolvendo as coisas dele. Eu acho que o cara ficou com um peso da consciência. De falar assim, puta, enganei o gordão. Larguei o gordão é, lá. É, vou... E aí falou assim, não, vamos lá agora, vamos lá. Aí ele levou ali num negocinho adulto ali, né? Casa de swing. Casa de swing. Ele não sabia o que que era. Ele viu a baladinha e falou, vamos entrar. Vamos entrar. E, cara... Eu nunca tinha entrado na parada dessa, tá ligado? Nunca em puteiro, nem nada, cara. Não tinha entrado. Aí o cara falou assim, não, entra aqui, fica... Não, agora vamos curtir, vamos relaxar. Você já relaxou hoje? Eu falei, mano, vamos lá. Entramos na casa do swingão lá. Aí chegou um cara pra mim, vou cortar um pouco a história, né? O cara chegou pra mim e falou assim, você é o... É o que tá com o rapaz ali, né? O Cláudio. Com o Tadeu. Eu falei, sou eu mesmo, cara. Seguinte, minha mulher gostou muito de você. Você pode fazer uma brincadeira? Eu falei, cara, eu não mexi com mulher de ninguém, cara. Eu não mexi com mulher de ninguém. Lógico, caralho. Pô, eu não vou... Mano, imagina, minha mãe nem sonhava que eu tava em São Paulo no rolê, mano. Olha que eu... Cara, eu sou no frio. Eu não mexi com ninguém. Cara. A minha mulher gostou. Não, fica tranquilo. Escondido da minha mãe, né? Falei assim, não, fica tranquilo. Aí eu falei assim, cara... Vamos ali no quartinho. Eu fui no quartinho. Falei assim, cara, deixa eu falar um negócio pra você. O meu amigo vem. Eu não vou, porque eu tenho ejaculação precoce. Eu já falei pro cara, mano, eu não consigo, tá ligado? Esse cara no swing, é, por favor, conta. Aí eu falou assim, mas meu amigo vem. Aí chamei o Cláudio. Tá. Eu falei, o Cláudio. Falei, Big, faz minha mina pra você ir, mano, pra você transar e tal. Daí eu falei, não, demorou, cadê? Mano, eu conheço e tal. Entramos no quartinho lá. Aí ficou eu, o cara, o Cláudio e a mulher do cara. E, cara, e eu falei assim, cara, eu vou na narração aqui, que eu sou bom pra ficar falando ali um pouco. Ali. Vou na narração. Aí o cara começou a pegar a mina, eu falei assim, isso, vai, ó, dá um tapinha na bunda. Tá ligado? Cuidado que você vai falar. Fala você tá ligado, vai esse cara pra falar, pra falar, pra aí, falar. E o cara do meu lado, e o cara aqui do meu lado, tava aqui do meu lado aqui, ó. Só que o cara tava aqui, ó. Eu aqui numa situação, e bola. Você quieto. Aqui, eu assim, olhando. Isso. Isso, irmãozão. Vai que vai. Isso. Vai, bigueira. E vai. E aí, eu lembro que eu começava a falar mais rápido, o cara agilizava mais aqui, ó. Embaixo daqui. Aí eu aqui, ó. Ele percebeu que ele tava comandando a velocidade do cara. E do caralho! Puta,
puta situação. Aí eu falo assim, isso, vai, vai, pega na bunda dela, pega na bunda dela, pega na bunda dela, pega, isso, vai, vai. Cara, quando o cara fez assim, ó, juro mesmo, cara. E foi agilizando, agilizando, agilizando. Vai, vai. E o meu amigo gritou, ah! E foi na hora do finalizar. Aí eu falei assim, isso, isso, agora vai. Aê, isso, isso, vai, vai. Cara, fez assim, ó. Mano, no braço. A hora que eu olho, cara, o cara gozou no meu braço. Cara, que isso tem? Puta que pariu, velho. Ele aqui, ó. Nem fudeu, irmão. Eu falei assim, ô, irmão, você gozou no meu braço, cara. Nem fudeu. O cara tava em êxtase, assim, ó. Juro por Deus, cara. Assim, ó. Ai, cara, foi a melhor coisa que eu já fiz, melhor homenagem da minha vida, cara. Você é demais. Eu falei, mano, eu faço o quê, irmão? Você porra. É demais. Você é demais. Falei, mano, já volta aí. Mano, eu saí muito puto. Cheguei lá lavando o braço, uma puta situação de merda. O segurança olhando pra mim assim, caramba, foi foda lá dentro, hein? E eu assim, falei, cara, eu preciso muito ir embora. Eu então, quero ir embora. Você queria ir embora. Não, eu fui embora. Eu saí de lá, cara. Como você voltou pra Sorocaba? Junto com ele, junto com o Claudio. Ah, o cara veio embora. Carro, foi embora. O falei, cara, por favor, eu vou embora. O cara ainda gozou no cara ainda. O cara não fez nada, levou a gozada no braço. Não, eu tentei fazer uma coisa. Eu vou não, falar. Tentou. Não, eu tentei. Eu tentei colocar o meu pino no buraco. Tentou. Mas eu era com 190 quilos, eu não aguentei, tá ligado? Então, tipo assim, a barriga aqui, ó. Tampava. Tava aqui o buraco, buraquinho, né? O cara falou assim, mano, não paga nada. É só você colocar a vara pra pescar e fica pescando. E aí, e cara, o problema é que é o seguinte, você vê aqui, ó. Ó não, o que você vai fazer, Mila? Pelo amor de Deus. Aqui, ó, aqui tá de boa, mas quando fica aqui, ó, a barriga encostava aqui no microfone, aqui, por exemplo. Aqui era o buraco. E aqui, tipo assim, passava, o pinto passava pra frente aqui. Aqui só que o PVC era muito largo. Cara, eu encostei a barriga aqui, ó. E fiquei, mano. E não ia mais. Não ia mais. Ele falou que ele ouvia do outro lado o quê, Mileta? Põe, põe mais. Escutei. Põe mais. Tinha uma voz embaixo fazendo assim. Vem mais pra frente. Cara, não ia. Cara, eu desisti. Então, assim, por isso que eu tô caralho, realmente... Você imagina o PVC tempo. Que meteram ali puta no passado. Não, cara, depois eu descobri. Não, depois mano, eu descobri. Situação de bosta. Não. O cara enganado, achou que ia trabalhar na Globo. Braço fudido. Foi vender produto da Rinodê. É, esse cara... Tomou uma gozada no braço e foi embora, velho. Cara, não. Ainda não conseguiu trepar. Não transou. Porque o cano não deu. Puta cara, mas tô tentando. Eu ia embora, acho que eu ia me matar. Não, tem VAR, mano. E aí eu falei pro cara, irmão, você realmente finalizou aqui no meu braço. Ele, cara, realmente me desculpa. Mano, eu não consigo brigar com o cara, tá ligado? Não, por ninguém. Bem, falei, irmão, mas puta, mano, no meu braço, né, Big? Pô, no meu braço, né, irmão? Ele falou, cara, tava muito bom, eu nunca passei por isso. Nossa, que tesão. Cara, não fez nada, tinha um narrador, imagina. Juro, eu nunca mais falei com o rapaz, né? E realmente, eu parei de acreditar nas pessoas. As coisas começaram a evoluir na minha também vida. Depois que bom, dessa, velho. Que bom. Depois ele vai dar uma porra no braço, caralho. Depois eu fiz mais coisa. Agora não, ele até voltou, aquele negócio. Ele voltou e voltou com a mulher dele. Não, chega. Não, chega, cara. Não, essa vida não é pra minha mim. Vida não quero ficar virado, solteiro já. Mais. Não é pra mim. Porque, cara, eu realmente, tipo assim, Eu nunca transei assim, com muita gente. Não, nunca fui. Você demorou a perder a virgindade? Perdi praticamente quase com ela, assim, 16, 17 anos, tá ligado? Entendi. Mas, tipo assim, porque aqui começava a tremer, cara. Eu marcava com as meninas às 8. Ah, isso é muito bom. Aqui começava a tremer. A veia. Ó, 7 horas, 8 horas marcava com as meninas. Aí eu ia tomar banho às 7. Quando eu entrava no banheiro, eu começava a lembrar e gozava. Daí ele desmarcava. Aí ele descancelava a mina. Que do caralho! Vazava o óleo. E ele cancelava. Oh, acho que eu não vou só conseguir. Só de pensar se já gozava. Cara, já era, não, já teve várias vezes, assim, de ocasiões, cara. Eu falava assim, sai. Tipo assim, muito. Eu fiz um tratamento depois, tá. Pra frente. Fiz um tratamento. Ejaculação precoce. Pra ejaculação. Porque eu não tenho vergonha de falar tá que certo, isso tá aí certo, pode inspirar, caralho. Mas não quero dizer que nem o trouxão aqui que fala, ah, eu transei com todo mundo, comigo todo mundo. Eu não falei nada disso. Tudo bem, mas cara. Isso aqui nunca gostou de pepeca. Calma aí, só um segundo, gente.
Mostraram no meu braço aqui. Nunca não, gostou de pepeca. Pera aí. Cara, quem é gordo? Quem é gordo? Realmente, quem é gordo? Sei lá, cada um tem uma... Não, mas é. Uma malícia. Eu pesava 130 quando era moleque. Eu cheguei a estar muito... Eu era viciado em corticoide, eu era viciado em bebida... Viciado não, mas bebia e era viciado em corticoide por causa das costas. Então era... Mano, corticoide e cigarro e bebida e queria transar. E não conseguia, cara. Então assim, realmente, depois da pandemia, realmente assim, eu já... Se tratou, cuidou bem, de assim, tudo, boa. Mas ainda não acertei, cara. Quase que eu acertei uma boa, que foi o lance quando o Thiago Abravanel me ajudou. Eu acho que o Abravanel iria mudar minha vida mesmo, assim, me trouxe uma intenção. É, mas não conseguiu também. Mas por quê? Começou o Big Brother. O Big Brother começou, cara, tinha alguns personagens lá dentro, e o Thiago Abravanel entrou. Quem liga pra esse cara? Do nada. Começou a seguir ele no mesmo dia e ligou pra ele. Tirulipa. Esse cara falou, cara, porra. Tirulipa, um dos maiores nomes da internet, me ligando. Tá, saindo da pandemia, não lembro agora. Não, já não tava. Não, 21 ali, 22. Esse cara me ligou. 22. Ô, o Tirulipa me ligou, ele quer que eu vá lá na Tiru House pra conhecer, porque eu vou participar de alguma coisa. Falei, pô, Mila, vai pra cima, vê lá o que é. O Vini Guru. Ah, o Vini Vieira. E ele também tava lá, ele que indicou lá também, tá ligado? Então, o Tiru me ligou, falou assim, irmão, posso ligar por vídeo? Falei, pode? Pô, irmão, pelo amor. Ligou por vídeo. Ele falou assim, tô vendo sua foto aqui, seu trabalho aqui, eu uso muito a roupa colorida, igual o Abravanel usa. Uhum. E o cara falou assim, cara, você topa fazer, que tô com uma ideia aqui de fazer o Big Brother, já de piquinha, que era o... Era o Pedrinho Anão, era o... Jade Piquinha. Era o Jade Piquinha, o Pedrinho Anão e tinha uma... Você pode fazer o Thiago Abafanel? Abafanel. Aí eu falei, cara, posso fazer, mas tem que raspar a cabeça. Eu falei, irmão, raspar eu tô a cabeça, junto. Raspa o cu, eu tô junto. Raspar a cabeça, não. Irmão, eu tiro o limpa ligando. Raspar a cabeça não pode. Eu tiro o limpa ligando, cara. Porra. Pô, e eu... Pô, cabelão e tal. Eu falei, irmão, quando? Amanhã. Eu falei, beleza. Fui lá, raspei a cabeça. Cara, toma cuidado com o cabelo dele. Você raspou a cabeça antes. Raspei a cabeça antes, cara. Raspei a cabeça antes da confirmação. É foda, eu falo pra você, eu sou tonto. Você é um puta louco. Não, eu sou trouxa. Já me ligou, raspei a cabeça. Pô, tô animado demais, vai dar certo. Os caras aprovaram ele. Não, deu certo, porque tinha que mandar mesmo, tá ligado? Aí mandaram, falaram, então amanhã, fui lá no Tamboré, fui lá, gravei o dia inteiro, pô, fiz vários vídeos legais. Daí era na quinta-feira a gravação. Fui lá na gravação. Puta, que eu não ganhava nada, cachê, nada. Mas, pô, eu queria estar junto com os caras, queria acertar um negócio que os caras iam conhecer. Cara, eu tô cansado de ficar na sombra do IE, velho. Naquela sombra? Olha o seu tamanho. Nem se eu quiser, eu faço sombra pra você. Aí o cara falou pra mim assim, vem aqui, gravamos. Cara, isso é quinta-feira. Aí o Tiro Livre falou pra mim assim, cara, eu vou fazer show agora sexta, sábado. E domingo eu volto pra cá, segunda-feira, 8 horas da manhã, pode vir aqui, a gente vai gravar de novo mais coisa e tal, vai ter mais personagem. E o cabelo, mano, cabelo raspado. Gravei. Puta, cara, a minha internet fez assim, ó, ele postou, é impressionante a força quem tem milhões, vocês, tudo. Posta, tem você mano, cresce pô, muito, mano, véio. Muita gente valorizou muito. E um cara ligou pra mim, ô, você divulga o Tigrinho? Falei, cara, pô, manda aí, não sei o que é, tá ligado? Eu não sei o que manda, é. Manda, só vai roubada. Aí. Vai roubada. Manda aí o Tigrinho. Mano, se divulga, ô, você tá na Tiru House, tá? Coloquei na bio lá, gordo da Tiru House, tá ligado? Pra ver se dava um negócio. Cara, foi. E o Abravanel, o marido dele, né, o Fernando, me mandou até umas roupas lá iguais e tal, na sexta. Falou, vai ser legal. É, e o tal. Bichão se mexe, quando precisa o cara vai. Não, sim, vambora, sim. Vambora. Cara, sábado, aí deu pico, né? Pô, beleza, pô, seguidor e tal, collab com o Tiru, e o cara me chamando e tal. Falei, cara, acertei o negócio. Puta, feliz demais, cara. Puta. Enfim, sábado, 3 horas da tarde, a Abravanel aperta o botão. Passa embora. Puta, ele sabe. Cala a pô a cabeça. O cara saiu no dia seguinte. Cara. Mila, puta que pariu. O único vídeo dele que foi ele indo embora, tipo, chave. Careca! Ficou 6 meses pra crescer puta o cabelo. Puta sacanagem, velho! Cara, não, mano, é piada, cara. Aí o Tiro Limpo falou assim, irmão, e o vídeo? O cara saiu. Aí falou, cara, saiu. Eu falei, aí eu faço o quê? Ah, faz um vídeo aí, segurando o negócio, segurando o cabo da vassoura com o negócio, indo embora. Beleza. Fui. Eu falei, e segunda-feira? Irmão. O cara saiu fora, não tem mais o que fazer. Não tem mais o personagem. Se fudeu. Mano, eu juro por não cara. Tem mais o personagem. Mas é muita sorte. Mas deu bom, porque depois veio o Power Cup, né? Enfim, você entrou e saiu pro Naína. Depois teve o Power Cup, e aí? Eu fui o primeiro a sair.
também. Ficou uma semana e saiu pro Naim. Caralho, velho. Cara, eu saí, minha mãe perguntou se tava onde. Não, mano. Cara, saiu. Ó, a gente fez um planejamento de 3 meses, sem ele no Open Far. Pegamos um DJ convidado. Fizemos um planejamento de marketing, já pagou antes. Pegou uma grana do... Eu paguei 8 mil reais pra gente lá. É, beleza, era um valor mais ou menos. Passou uma semana e ele tava em casa aqui, ó. Cara, eu nem vi. Eu fiz o nosso empresário falou assim, cara, tem que fazer pelo menos uns 180 vídeos pra deixar aqui fora, porque, tá, velho, é muito... Pô, são 3 seu meses. Jeito, pô. Sim, seu jeito é engraçado, não sei deixa o quê. Deixa tudo pronto. Pô, você é bom de convivência, não sei o quê. Cara, mas é prova. Não, eu me dedico, eu tava em evolução de emagrecimento, tava com o balão já. E aí eu falei, cara, eu vou lá pra arrebentar, cara. Pô, não, impossível. Aí cheguei lá, o cara falou assim, mano, primeira prova, tem que subir um guindaste. Falei, mano, puta, você olha aí, minha mina também é gordinha, tá ligado? Daí, eu falei, ela falou, minha mina também é um pouco gordinha, né? Sim, é fofinha, eu, fofinha. É fofinha. E tal. Fofinha. É. Daí, ele falou de novo. Aí ele falou assim, É fofinha. Sabe que é o problema? É que tá eu, minha mina e mais 2, 3, 4 casais com 500 quadrados, cara, e tem 5 minutos pra ir lá buscar um negócio, eu não ia conseguir. E a Galisteu me deu o maior gás, tá ligado? Tipo assim, vai, Mila, você consegue. Cara... Não dava, enfim. Sim. Fui pra DR. Fui eu, Naim, perdi pro Naim, na real. Ah, o Naim tem uma torcida tem uma muito grande aqui fora, o Naim. Ele participou de vários reais, né? Ou 7 cachorros dele que votaram pra você sair. Não é possível. Cara, e aí fui. Eu amo o Naim, beijo pro Naim. E realmente foi o primeiro a sair. Tipo assim, depois dali eu fiquei meio ruim mesmo. Tá? Cara, não acertei nada. Não, não bateu nem saudade. A gente já combinou. Eu nem sabia combinou... que ele tinha no barco. A gente combinou de arrumar a casa dele de surpresa, porque tava meio caos da mudança. Não deu tempo de nada. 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 Uma semana, irmão. Cara, eu me dediquei, cara, nas provas e fui. Isso deve ser uma merda quando você é o primeiro a sair. Cara, eu paguei. É foda, cara. E eu paguei a agência e ele me fez um monte de arte lá, vídeo e tal. Os vídeos eu usei no meu aniversário. Hoje é dia de festa. Hoje é dia de festa. Que do caralho. Cara, puta, é foda, mina. É uma galera que brigou, caralho, muito, pô. Velho. Eu quebrei o pau lá com o Pelança, lá, tá ligado? Pô, é foda quando você tá com a mulher e o cara. Pô, eu odiava a mulher do Pelança ali, tá ligado? Pô, ela ficava causando. Causando, ela não queria estar ali, cara, tá ligado? Tipo assim, cara, e o Pelança é um cara legal. E aí, putz, tinha esse desgaste. Eu não queria brigar, eu tirei o pé. Falei, cara, eu não vou brigar, eu sou de boa, eu quero... Eu acho que é você precisa mesclar muita coisa, tem que arrumar umas tretas. Cara, eu não vou, fui vou muito julgado a vida inteira, julgado. Você por que julgado? Ah, julgado pelo peso, pela idade, o tamanho. Tal, tal. Aí chega lá e fala assim, você é falso. Você não sei que, você não presta, você não merece ganhar. Cara, eu não conseguia fazer isso. Hoje eu sei que é um programa de televisão. Hoje, se eu entrasse de novo fazendo esse negócio, eu ia falar, cara, quer saber? Quer fazer o seguinte? Eu vou fazer. Vamos tentar. Você é um puta de um trouxa. Sei lá, você é falso. Só que, mano, é um programa de televisão, tá ligado? E foi isso, cara. E realmente eu perdi a oportunidade, cara. Espero que apareça outras oportunidades. Pô, lá ninguém horas, gozou então... no seu braço, mano. Não, mas lá eu... Você já lá fez eu, coisa, hein, irmão? Caralho, dormi no sofá, véio. Daí, puta, fiquei muito mal um dia que eu tinha que trocar, tinha que dar meu sofá pro Naí e eu podia dormir na cama. E eu fiquei lembrando do meu pai. O cara chorou. O cara começou a chorar. O Naí vai dormir no sofá, cara. E eu, por que o Mila tá chorando na primeira semana? Eu falei pra ele, falei, cara, se quiser ir dormir, o Naí vai dormir no sofá, cara. Mas agora eu tô mais malandrão, tá ligado? Tá. É que vai chegando. Agora tá. Agora ninguém pega vai, ele. Agora vai fazer na agora... cara. Agora no olho. Aqui não. No olho agora. As coisas vão acontecer. Acontecendo, cara, eu acredito muito nisso. Eu também acho. Mas assim, eu sei que não, agora sem piada mesmo, eu saí no, na quinta pra sexta e no sábado eu fui pra Vitória. Falei, cara, não vou ficar em casa puxando o saco dos fazer outros. Fazer um open farra. Eu vou fazer open farra junto lá em Vitória. E fui pra Vitória, comprei a passagem, pá, e fui. Falei, cara, não vou ficar postando morto na casa achando que eu tava por baixo, né? Falei, cara, vou lá pra Vitória. Fui lá, encontrei os caras lá, o DJ que entrou no meu lugar, o Dantas. O Reserva. O Dantas e tal. E aí fizemos o show, 6 horas da manhã, toca o telefone e o pai do Marcelo acaba falecendo naquele puta momento, cara. Que pai. Então, morreu, tipo assim, tudo, velho. Morreu esse dia aí. E, cara, puta, foi louco. Então, ele tipo acha assim, que Deus fez ele sair pra estar comigo. Eu desmaiei no aeroporto, né? Nem lembro como mas eu voltei. É isso mesmo, Deus cara, fez. Cara, eu perguntei, fiquei muito triste na quinta-feira, falei pra minha mãe, então eu falei, e minha mãe falou porque um negócio... Porque senão você não ia nem saber do falecimento pergunta, você pergunta por quê e Deus explica depois, tá ligado? No dia seguinte ele explica. É sempre assim. E cara, eu sou muito devoto na senhora. Você é bonzinho, você é um bom. Cara legal. Cara, eu falei, cara, e tava com ele, cara, esse cara desmaiou no avião, no aeroporto, eu peguei esse cara embaixo da pia, eu nem lembro. Embaixo da pia do banheiro, tremendo assim, ó. E o meu produtor, que tem 20 anos, ele, 20 e poucos anos, ele assustado, não teve a experiência. Eu já enterrei, lógico. Mano, eu lá dei banho morto, já fiz um monte de coisa, tá ligado? Lá no interior,
Interiorzão, cara. Interior... É, e minha tia tudo, apareceu na minha mão, tá ligado? Com a minha mãe, tá ligado? Minha mãe já cuidou de morto. Não tem essa. A vida inteira nós fomos de madrugada na funerária ali. Nós ficamos ali. Meu pai também ali. Eu quase que fechei o saco dele. Lá é todo mundo se conhece. Então você claro. Vai entrando. Você não tem o protocolo, ó. Tem que... Então, tipo assim... Eu falei, Big, na boa, você precisa ser forte. Eu tô aqui, vamos te ajudar, levanta. Não, ela me ajudou esse dia aí, foi complicado. Que, então, tipo assim, eu acredito que a paz é que melhor ainda. Saí um dia e o pai do Ian morreu. Eu não ia me perdoar, cara, se meu o pai, seu João tivesse... Ouve essa. O meu pai, ele já conheceu Donald Trump, Bill Clinton. Ele já viajou o mundo inteiro, já fez coisas absurdas. O último áudio desse cara é xingando o Cartolouco e o Naim, que tava lá dentro da casa. É mesmo. Glória, velho. Meu pai já viajou no mundo. O último áudio dele é falando assim: aquele Cartolouco lá te maltratou lá dentro. É, ô Milão, cuida do Penfarra, toca sua vida, aquela gentarada que tá lá, irmão, não é pra vocês. Vocês vão ficar muito tempo junto, meu irmão. Meu pai foi bonita a mensagem. Caralho, foi bonito mesmo, véio. Cara. Eu agradeço mesmo de ter o privilégio de ter visto. Boa, nossa, meu pai era gente. Era demais. Depois teve um privilégio mais ainda, tipo, de ter uma conversa assim, eu e ele, sabe? Sei bem, Milá, se vai ouvir, se não ouviu, sei nada. Mas ouviu, em paz, ouvi, sabe? Mano. Então, assim, eu não ia me perdoar, porque o que o Marcelo já fez por mim, pra minha família, assim, é uma gratidão enorme que eu tenho. E claro, eu tenho realmente essa parada comigo, assim, mano. Enfim, reality show vai ganhar. Eu vou te falar. Desculpa, falei pra caramba. Eu tô muito interessado nessas histórias de... Se dar bem. Não, de tentativas. Tentativas. Tentar o acerto. Da fama. E aí... O inimigo do sucesso, né? Daquela Paralamas do fracasso. Mas é que é difícil. Cada hora é um negócio louco. Mas é que é muito louco, porque assim, ó, eu também tentei muito. Pô, eu entrei no pânico, beleza? Sim. Mas antes, nossa, eu enchi o saco de todo mundo. Eu tentava. Pra aparecer. O que você fazia pra aparecer? Pra aparecer, cara. Qual foi o lugar que você não tomou gozada no braço? Não. Esse aí, irmão. Depois eu conto uma de um integrante do pânico aí que eu viajei. Mas foi ao contrário. Qual aí que acontece? Não vou falar, imagina. Aí que acontece? Deixa quieto. Eu não entendi, não captei a mensagem. É que não dá pra contar. Não captei a mensagem. Aí vai. Se liga. Eu fui pra. Eu tentei muitas coisas. Só que é muito louco, porque o meu pai, graças a Deus, sei lá, cada um tem uma vivência. A gente tinha uma condição muito boa financeira, só que ao mesmo tempo, pra entrar na TV, era muito difícil mesmo. Não é o dinheiro. E outra, meu pai não chegou e falou, né? Tô grana. Não é, não tipo dá assim. Dá de mão beijada, exato. Né? Exato. Aí o que eu fiz? Aí meu pai teve que comprar a Rede TV. Mentira. Caralho, pode comprar a Rede TV. Um dia eu fui com esse ele numa. Não tinha muita grana. Numa festa da Rede TV, estavam vocês todos sentados. Eu, muito fã do Pânico. Bola tava com o braço quebrado. Numa festa pode da reinauguração ser. Da Rede TV, que ia virar digital. Tá? Foi, na época foi o presidente. Eu lembro, tinha machucado o braço. Eu lembro, foi uma puta festa dentro do estúdio novo. Meu pai era um dos maiores patrocinadores da Rede TV na época. Eu lembro. E eu fui na festa. Qual era o produto do seu pai tinha? Não lembro que você tava na festa. Na época era o Saeco, máquinas de café Saeco. Porra, adoro. Muito bom. Eu não lembro que você tava na festa, mas lembro da festa. Cheguei na festa e eu cheguei pra falar com vocês, todo mundo muito ali, né? Tal. O Bola foi o cara que me deu assim, opa, e aí? Tudo bem? Eu falei... Oh, meu pai falou, né? Ele é muito fã. Você, oh, que legal. Ó, vai querer trabalhar aqui, ó. Tem nem quebra o braço. Você vai querer trabalhar aqui. Aí tiramos sal, tá? Você foi muito simpático comigo. Foi muito legal. Foi esse dia que eu vi vocês, vi TV. Foi meio, cara. Absurdo. Eu tenho essa vontade de entrar na TV e tal. É isso que eu quero. E eu passei por muita coisa, né, meu? Desde nego me passando a perna com grana, até nego querendo sair comigo, muita gente querendo sair. Eu como tava assim bonitão, né? Você? Ah, diretores, né? Diretores famosos, inclusive. Ô, oh, vamos lá mesmo? Em casa. Cara, tem um papel pra você perfeito. Sério? Sério? Faz o seguinte, amanhã a gente marca ali mais ou menos umas 7:30 à noite, tá bom. Aí ele me ligava um pouco antes e falava, cara, ó, pode ser aqui em casa, que eu fiquei ocupado aqui. Falei, putz, em casa não, né, meu? Você já sabia que o cara queria. Aí não ia. Então queria... você não vai arrumar papel nenhum. Era assim, cara. Assim. Cara, que foda, hein, meu? É foda. E aí saí com alguns, mas não deu certo também. Não, cara, era muito difícil. Gostou no meu braço, mas não deu certo. Cara, gostar no braço. Era isso muito difícil. Você é uma puta catada. Ele narrando. Cara, mas... E quanto mais eu ia falando rápido, mais ele ia coçando a cabeça. Eu nunca mais vou me esquecer dessa história. Essa história é incrível. Nunca mais. Vivendo e aprendendo. O cara foi narrar, eu nunca foda, ouvi uma história. Não, e o cara vestindo a roupa, o cara se sentiu usado. E é no geral. Porque ele foi enganado pela Rinodê.
veio pra São Paulo, narrou uma foto, tomou uma gozada no braço e foi embora. Narrou uma foto. Cara, eu não contei. Ele achou que ia ser contratado pela Globo. Ele achou que ia estar no lucro, não tava dando lucro, ainda tá indo prejuízo, pô. Mas é uma hora, mas eu confio muito, é uma hora eu vou acertar, uma boa mesmo. Sabe? Acertamos, já pensou, não, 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 você quer mais? Sim, já acertou. O cara quer mais, cara. Acertei, vai trocar o. Ele quer te passar a perna. Ele quer. Tá na hora dele gozar no meu braço. Sensacional. É, maluquice. Não, é vivendo e aprendendo, mano. A gente você vai se inscreve pra Fazenda, Big Brother, essas coisas? Depois eu fui chamado pra fazer o curral da Fazenda, depois a galera lá da Record gosta muito de mim, cara. Porque, tipo, sem assim, brincadeira, a gente tem muito show. Fica todo fim de semana. Então fica muito difícil a gente inventar alguma coisa pra fazer no meio. Acaba com a logística toda. Encontrei o Carelli uma vez lá no Record. Depois fiz tudo lá. Virei amiga assim, conhecida na Galisteu, sabe? Então, tipo assim... Galisteu é gente boa. É muito boa. O Carelli também. Pô, você não devia nem fazer isso aí, cara. A galera aqui gosta... Foi que então, tipo assim... Uma hora vai dar certo nesse lance de TV, assim, sabe? Fazer um real. Eu gosto de inspirar as pessoas, principalmente gordo, cara. Gordo é um negócio que me fascina. Eu tenho grupo aqui. Eu tenho 6 grupos de gordo. É, tipo assim, gordo, amigos César do peso, o César Menor. O Cezinho é um brother. Cara, é sabe esses demais. Grupos que ficam mandando putaria? O deles ficam mandando carne. Cada um manda um prato, juro por Deus. Carne. Só pra gerar fome no fica outro. Mandando comida. E, cara, todo o áudio dos gordos tão cansado, você vê, cara. Não, é verdade. Os caras falam assim, ó. É verdade. Fala, irmão, beleza? Sei que lá. Aí eu falo assim, Mila. Tipo assim, parece que todo mundo acabou de almoçar, mano. Tipo assim, eu gosto dessa galera, assim, sabe? A galera boa, parece assim, mano. Acabou de almoçar. Cara, a gente Mila. Tem uma brincadeira muito legal que a gente faz nos camarins. Você tá fazendo agora. O quê, Mila? Ei, Mila. A gente tem uma brincadeira muito legal nos camarins, que eu brinco muito com ele de gordo, né? Ele me zoa, tá? Eu zoo ele. É muito legal, assim, a nossa relação. Pô, a gente tá na estrada toda hora, tamo junto pra caramba. Bom, enfim, às vezes a gente chega num camarim e eu faço alguma piadinha idiota de gordo. Então, sei lá, o cara é grande, né? O cara tem 1,90m. Sim, é grande. A gente chega assim, tá o prefeito, ou o secretário, sei lá, falou, opa, tudo bem? Ah, o Mila comeu o camarim inteiro, olha o tamanho desse cara. Daí o cara... Aí o Mila olha assim pro cara, tá rindo? Aí o cara já manda aqui, ó. Oh, não, pelo amor de Deus, cara. Não tô rindo de você, não. Não, mas às vezes o cara passa do limite um pouco. O Toquinho também era assim no camarim, às vezes. É absurdo, cara. Só que eu vou falar uma coisa. O Toquinho, já viajei com muita paniquete que a gente fazia. Nunca vi com o Toquinho, é muito surreal. É, o que tem gente que dá em cima desse cara. É mesmo. Mas muito mais que paniquete. Caralho. Muito mais. Teve até contratante aí que deu em cima legal. Vários. Melhor quarto, melhor camarim. Sempre é mesmo. Opa. E assim, ó. Saímos aqui. Que loucura. 5 amigos. Uhum. Vamos sair? Vamos. 4 amigos aqui. Ó. 4 amigos, não sei o quê. Vamos sair, beleza? Aí veio o Toquinho, dá oi. Ele me mostra no dia seguinte que um dos 4 manda uma mensagem pra ele. Ô, e aí? Quer comer um japa? Sempre. Juro por Deus. Não, vou comer o japa, não. Ele é um figuraça, né, velho? Ele é demais. Ele é um figuraça. Eu acho que é um fetiche, né? Eu acho que é isso. O ser humano não bate muito bem, né? A maioria, falando em não bater muito bem, né? O lado oculto da mente humana é uma coisa perturbadora. Uma época minha de solteiro, foi uma das melhores épocas da minha vida. Eu saía com o Pedrinho, com o Carlinhos, direto. Pedrinho era demais, cara. A gente saía, o Pedrinho era solteiro, eu solteiro e tal. A gente saía, o Pedrinho beijava 2, 3 e eu zerava. Pedrinho era foda. E o caralho, bicho, que se... E mina gata. Ele subia no sofá, ficava em cima do sofá, e só mina gata, velho. Falando em subir, eu fui com ele uma vez numa festa. Bicho, que porra é naquela essa, balada do Vesgo que tinha em Campinas. Lembro. Caribe. Será que era Caribe? Caribe aqui em São Paulo. Bom, era outro nome lá. Lá eu acho que era outro nome. É. Chegamos na balada do Vesgo lá, e lá tinha tudo. Nossa, bebida, comida. Tudo, Vesgo dá tudo. Era maravilhoso. Gente, é. Chegamos na balada dele lá em Campinas, só eu e o Toquinho. Só eu e o Pedrinho. E o Pedrinho. Só nós, solteiros, dois, claro. Chegamos lá, tal, não sei o que, a gente conversando aí. Eu conversando com uma menina bonitinha, o Pedrinho olhando. Pedrinho olhando. E eu conversando com a menina, bonita e tal. Aí meio que cheguei perto dela pra beijar o Pedrinho, veio: não. Beija não, meu, tá louco? Pô. Vou caralho. Também furar o olho do Pedrinho. Eu me achando, né? Furar o olho do Pedrinho, né? Sacanagem, é a única coisa que ele vai conseguir. Saquiado, falei, conversa com o Pedrinho aí, eu vou dar uma volta e tal. Aí eu fui, o Pedrinho veio atrás. Pô, ainda bem que você não beijou. Eu falei, não, vai lá, Pedrinho, beija lá. Não, acabei de transar com ela no banheiro. Quê? Não, eu não deixei você beijar pra ajudar você. Você ia beijar minha rola? Assim. Quer beijar minha rola? Quer beijar minha rola? Aí eu falei, que é, Pedrinho? Mano, aí eu cansei de sair com o Pedrinho, zerar, ele beijar 3, 4. Eu achei que fosse mentira do Pedrinho. Cara, que loucura. Fui até a menina. Falei, vem cá. Você fez quero isso. Tirar uma dúvida com você.
Posso perguntar, Pedrinho? Pode? Você transou com transaram ele? Transaram no banheiro? Aham. Uhum. Falei, você não ia me avisar nada? Ia beijar não, é, não sabia e tal. Aí eu falei, como é que... Sabia. O Pedrinho me contou na cena, ele falou que tava no banheiro, ele em cima da privada de pé, e a menina lá, né, cantando no microfone. Não, ele e ele falou que um cara abriu a porta e fez assim, ó, nossa, eu tô mal, hein? Um anão. Você imagina se abre e tem um anão? Cara, acho que eu bebi demais. Eu tô mal pra caralho. Cara, tá pequeno. Nossa, acho que eu bebi demais. Caralho. É uma puta cena inusitada. Porra, do nada. E você te vai... digo mais, é folgado, irmão. Folgado. O Pedrinho é folgado. Caralho. Você sabe que ele chegou na balada porque ele deu um soco no seu saco. Você não sabe que ele chegou pra você ver ele. Não, é folgado, lembro uma vez, nós saímos. Puta, peguei camarote, cara, e peguei essa um boa. Combo de bebida, caralho. Falei, pô, vamos arrebentar hoje. Hoje nós vamos... Ai, cara. Chama a mulherada e tal. Aí eu tomava Red Bull sem açúcar por causa da diabetes. Uhum. Né? A vodka não tem problema, só Red Bull. A vodka é tranquilo. É, mas beleza. Dali a pouco eu já tomei o briaco, cara, e ele vem, ó. Essa energética é uma bosta. Pede outra. Eu falei, irmão, quanto você tá gastando? Hã? Falei, você tá gastando quanto? Não, não tô gastando. Então cala a boca e toma essa bosta. Você tá reclamando, seu filho da puta. Quando eu viajava com aquele, o Sebastião, caralho, né, o Cássio Pedrinho. Lá. E aí o Sebastião e o Pedrinho, eu ficava na minha. Ele gastava, eu ficava na minha. Ele falava assim, ó, só vai ter isso de bebida? Foi o cara folgado pra caramba. A gente tá no Tomorrowland, cara. Lá em Itu. Eu fui, tava com vocês. E o camarote aqui e a galera embaixo. Mas não, pô, um puta negócio, não tem uma treta, nada, é do caralho. É muito legal. Dali a pouco os caras embaixo assim, ó. Filha da puta. Meu caralho, velho. Que porra que tá acontecendo, bicho? Os caras bravos, xingando pra caralho. O anão pegava champanhe, abria e mandava na galera. Não, champanhe que ele não pagou. Não. Ele pegava do balde da galera e mandava champanhe. Não é que ele tomava. E os caras puto pra caralho. Porque tá lá de boa tomando champanhe. Eu tô... Porra, bicho. Eu tô com o cara na cabeça. É, o cara que pegou o Pedrinho em pé no vaso, a tia fazendo isso um bote. Aí, juro por Deus. E o cara abre a porta. Não, eu imagino hoje, louco. Até hoje esse eu tô cara... Bem louco, velho. Não, ele deve achar que imaginou isso. Não, até hoje esse cara deve estar assim... Mano, eu tava tão louco na balada que eu abri a porta do banheiro e eu vi uma mulher chupando... Eu vi um gnomo. Uma chupando o peru do anão em cima do vaso. Não, porque... Ninguém mano, acredita. Você não vai esperar nunca o negócio no banheiro. Sua vida. É a porta dos desesperados. Porra, você vai... Qual porta você quer, cara? Você vai... Vou tem um anão sendo boquetado. Vou dar uma mijada, bem louco. Abre a porta, uma tia chupando um anão. Você fala, bicho, eu vou pra casa. Não dá. Tô doido demais. Não, imagina esse cara acordando no dia seguinte e falou assim... Será? Caralho, velho, acho que eu andei vendo coisa ontem. Não, puta situação, velho. Não, maluco. Mas o Pedrinho é um cara maravilhoso. E você já fez loucura e balada, já? Cara, eu sempre fui um homem lagartixa. Escada do Venâncio? Não, um homem lagartixa. Não, eu transei uma vez com a minha mulher numa balada, que era minha mulher mesmo até hoje. Dentro da balada. Dentro da balada, porque eu ficava com a chave, né? Ah, depois. Foi depois. Eu não demo ninguém, tá ligado? Aquele puta cheiro de cerveja. Mas eu era conhecido como um homem lagartixa lá em Itapeira. Homem lagartixa. É que para e fica encostado na parede na balada. O cara não sai, não sai. Chamar o bode Firmino. Cara, que absurdo, nenhuma mina chegava. Tá, você vai ficar na porta do camarote assim. É, cara. Não, você é porteiro, o que você tá fazendo aí, velho? E não saía de lá, velho. Tem os caras que ficam só olhando. Não saía, só olhando. Mas você não entende a parada, a estratégia? Qual a estratégia? Ele fica do lado da porta pra ver se vem alguma mina ali fora pra ele trazer. E não trazia nenhuma balada inteira, mas beleza. A estratégia deu errado pra ele. Sim, mas eu acho que era isso. Eu fazia isso em banheiro feminino, ficava na porta. Não, é a única vez que a gente, que bicho, entrou uma menina, uma loira linda. Linda, cara. E começou a conversar com ele. Então. E conversa vem ele já, meu. Vesgo pra caralho, né? Vesgão, bodão, aquela puta. Dali a pouco ele evitou eu, o Carlinhos e ele. E a gente, porra. Ele louco, ele vira e fala: ah, também eu já sei o que vocês fizeram, seus filha da puta. O que foi, bordo? Eu já manjo vocês já. O que aconteceu, irmão? O que foi? Você acha que eu não sei que vocês pagaram a puta pra ficar comigo e o irmão? A mina assim. A ó, mina do lado. A mina assim, ó. Eu, puta, desculpa, que puta, irmão.
Eu sei que vocês pagaram ela pra ficar comigo. Você acha que eu não sei? Eu não sou trouxa. Eu não, irmão. Eu pedi 1 milhão de desculpas pra minha família. Você me desculpa, ele tá bêbado. Perdão. Cara, fica com o fio no taco dele. Às vezes acontece. Como queimar o filme? Mano. Às vezes acontece. Cara, eu tava agora com... Eu sei, o cara tá tão sem confiança. Eu amo essas coisas de balada, cara. Eu fui agora pra Los Angeles com o Michael Ripley, o Michael que dança nas redes sociais. O cara é fodástico, ele dança eu com a gente no Peifada. Eu vi. Ele foi participar do America's Got Talent. Muito legal a experiência. Eu achei que você tinha feito alguma coisa. Não, ele. Foi muito legal. Cara, o Iaia vai se enfiando em cada outro. Eu era o dublador. Eu vi ele no palco. Eu que falei por ele. Bom, ele dançou, tal, não sei o quê. Foi muito legal, muito legal. E no final, a gente, pra comemorar, foi numa balada. Só que esse cara começou a beber, pô, empolgado lá, bebendo. Eu tô acostumado, eu bebo bastante e tal. O cara começou já começou com os negócios. A se perder. Sem falar uma palavra. Vocês querem um café? Obrigado. Eu aceito o cafezinho. Cervejinha, se tiver. Já perde a mão. 3. Se tiver, não, cerveja. 3? Tem não, breja, cerveja, avó? Então, uma breja e 2 cafés. Aí falei, meu, falei, cara, falei, ô, vai com calma na bebida. Fica, tá louco, meu irmão. Tá. Lá no meu bairro, lá eu saio, eu sei. Tá. Beleza. Essa imitação do a gente na balada. Do nada, esvazia um camarotinho do lado ali. E eu comportado, pô, tô pegado. Tá de boa, lógico. Vazou aqui, vem, senta o Chris Brown numa cadeira assim, ó. Tá, caralho. Do lado de onde a gente tava, do lado aqui, assim. Sentou o Chris Brown, eu falei, nossa. Michael, vem aqui, ó. Disfarça. Ó, quem que é? Ele é muito fã do Chris Brown. Falei, cara, o Chris Brown aí sentado do nosso lado. Aí ele fez assim, ó. Vai se ferrar, velho. Você acha que esse cara é o Chris Brown? Pô, tô na cara do cara aqui, nossa, ó. Esse cara é o Chris Brown. E o cara meio que tipo, mano... E aí ficou um clima meio horroroso. Falei, vem cá, rapidinho. Saí fora. Não era... Já treta, velho. Ó, porra. Você tá louco. Únicos dois de camisa na balada eram nós dois. Os puta cara de trouxa, os dois. Os caras estavam meio... Balada fechada e tal, né? Meio de hip hop. Tava totalmente errado, sapatinho. Pimpe, errado. Pimpe. Isso, a gente sapatinho. Tá, os caras com aqueles look com cordão. Errado, todo mundo de Jorginho. Eu os dois e ele, Jorginho e Beach Tênis. Jorginho é um fenômeno. Aí saímos de lá, tá? Falei, cara, toma uma Coca-Cola, vamos lá fazer foto com o cara. Só que é o seguinte, não pode fazer foto lá dentro. Então, eu sou bom de lábia, eu vou tentar pra fazer rápido. Quebrar lá. Quebrar o galho. Não tire o celular do bolso, não vem com nada, fica tranquilo. Tomamos uma Coca-Cola lá que ele precisava tomar pra dar uma melhorada, açúcar. Revigorada. Voltamos na balada. Voltamos. Opa, tudo bem? Fingindo. O cara tá aqui, ó, do nosso lado. Opa, e aí, Chris? Dei um puta, como se fosse amigo do. Brother. E ele podia ter, mano, mas ele foi muito legal mesmo. Aí deu oi e tal, falou, e o Naldo, tá bem? Mentira, tô usando. Foi isso, então. Aí eu falei, cara, eu sou do Brasil. Sou do Brasil, dele, pô, que legal, Brasil. Falei, ó, esse meu amigo aqui, ele acabou de ir pra final. Mentira, lá foi qualquer barbaridade. Final do America's Got Talent, ó, que legal. Ele dança, ó, quer ver? Quando eu olhei, tava o cara assim, ó, com o celular na mão, alto. Aí eu falei, não. Aí o cara, ó, não pode tirar foto aqui, começou a puta confusão. Lógico. Bom, não fizemos a foto, não virei amigo do cara, foi a puta não situação. Não dançou pra ninguém, não dançou pra bosta ninguém, nenhuma. Mas, pô, você vê, é o nervoso. Tomou uma gozada no braço. Não, mas vou te falar, Michael é o cara que eu quero mandar um abraço, o cara fenômeno de dança, Michael legal, Ripley, pode seguir, cara. Não, o Marcelo... Só é burro, mas beleza. É, só... Não, foi lembrei de você lá em Orlando, lá no... jogando as coisas nas outras. Ele falou, ele conta, ele brilha os olhos do Marcelo quando ele fala isso. Aí, meu. Puta, do quê? Aquela boia que passa no rio do Popeye, não sei se você sabe. A gente aperta água na cara. E se tem um negócio, você põe a moedinha... Agora tá moderno, agora é cartão de crédito. É, eu e o Sarro gastamos $50. Antes você passa, você botava uma moeda, então vem a venda e a gente vai... Na nossa época era 25 centos, agora 25 é um dólar. E final de ano é frio, né? Então a turma vai nessa porra e dá uma molhada, mas de boa. Então tem umas porra de umas duchas, você aperta. A hora que a pessoa passa, você pula. Pra nada, é só pra molhar o cara. Só que tipo assim... Gelada água. Na Universal. Depois daquele tum, não sei o quê. Pô, quero ir. É um negócio do Popeye, é maravilhoso. Depois do Splash, é o seguinte... Quero ir. Do lado não tá fechado no inverno? Nada. A gente com casaco lá, molhando a galera. Eu tenho uma foto minha do IEF. E eu vou falar um negócio. Eu quero ir. Sabe o pneuzão lá, o negócio de peru? A Turk. É do
lado ali mesmo. Do lado, bem. Só pensa em comida. Bicho, a gente. É, do lado mesmo, é na viradinha da. Sabe que eu sei onde é o E encontrei esse cara, um puta frio, a gente é, vamos tacar. Não, um puta frio. E moedinha. E sabe qual é o legal dali? O cara, na hora que tá descendo ali pra se molhar... Eu não sei cara... que brinquedo é esse. É o splash. É uma boia, é maravilhoso. Você cai assim, ó, e cai na água. E aí molha. Os caras estão preparados, o casaquinho e tal. Nesse momento aí, ninguém tá esperando. O cara já tirou o capuz. É meio final. O cara tirou o capuz. Já deu o splash, ele já tá vindo assim, no rio. Ei, bola. O cara já tá assim, se secando. Já. E ali tem as aí você aperta. Que... Mano, mas vai o jato na cara. Pô, qual o nome desse brinquedo, bola? Acho que é Splash. Splash Mountain. É Splash, não sei, acho que pode ser. Splash. É que Splash Mountain, acho que é na Disney. É. Não, na Universal, é Space Mountain. Na Disney. Não, Space Mountain não é de água. Não, é surreal. Mano, mas é a gente ficar, nós ficamos acho que uns 40 minutos. Ficamos muito tempo. Eu e bola. Molhando a galera. Pra caralho, velho. Eu agora fui com o Sal, fiz a mesma coisa, eu e o Sal. Cara, é muito incrível. E agora eu passei lá ao VIP, pô, você passa o cartão de crédito. É um doleta agora. Agora é um doleta? Caralho, velho. A gente gastou 50 e... Pô, 25 cada um, combinado? Puta, ficamos molhando. Gastou 250 cruzeiro, velho. Só e aí, vamos molhar a galera, cara. Vamos molhar a galera, cara. Pô, mas falando nisso... Boa. Obrigado, cafezinho. É um cafezinho, olha o seu cafezinho. Olha lá o cafezinho. Obrigadão, cara. Ô, massa demais, você é louco. Cafezinho assim é santo. Feliz demais de estar aqui. Café. Falar pra vocês que a gente tá fazendo uma show. De casa, caralho. Brasil todo, né? A hora que eu liguei pra vocês. Você pediu, não. Você tava na fila, mas aí como o médico caiu, eu liguei pra você, onde falei, bicho. Não, vocês foram muito... Vocês são sempre muito parceiros, muito legais. Vamos fazer um show aqui. A gente tá fazendo show no Brasil inteiro mesmo, ir, assim. Cara, em todos os estados, né? Tá muito além legal. Além das músicas, lembra quando a gente veio aqui, sei lá, foi... Tempo, eu vim né? sozinho, você participou. É, mas foi, acho que era com o Humberto Ronaldo, acho que ele lançou. Ó, a gente já lançou música com o Humberto e Ronaldo. Lançamos músicas com o... Me ajuda aí. Guilherme Benuto, Fidumijeca. O próprio MC é bom demais. O Fiduminha é legal, cara. Eles são gente boa e as demais. As músicas estão muito boas. Ele mandou um abraço pra você aquela vez, que ele sempre ouve. Eles são muito bacanas. As músicas estão bombando no Spotify. Agora a gente gravou uma nova, gravamos um clipe ontem com o Munhoz e Mariano. Tem Open Farra no Spotify? Lógico. Tem. Quase... Mais de 1 milhão de ouvintes mensais. Tá legal demais, cara. Olha aí, ó. Tem músicas muito legal. Com bastante... Em rádio. Esse foi a gravação, esse ó. Esse aí foi ontem. Esse dia aqui, ó. Putz, isso aí é incrível. Olha isso aqui. Olha o frio que tava. Olha o frio que tava. Nossa. Lá no parque. Tava até de luva. Foi, então. Não molha pouco, molha na não, cara. Não, molha cara. Muito. A pessoa sai encharcada. Claro, pra valer um dólar, né? Tem não. que, né? Você tem que fuder e aí, bem. E aí o... Cara, olha como é que o parque é filha da puta. Ele dá um entretenimento. Assim, você quer fuder o cara? Paga um pouquinho a mais. Paga um pouquinho pra fuder o cara que já é cliente do bagulho. Já tá ali. Pagou uma fortuna pra entrar naquela merda. Um jato d'água na cara. Porra. Tá muito forte. Que coisa deliciosa. E sabe o que é legal? Ele tem tempo ainda de olhar quem foi. Então ele olha muito e a gente, bravo. Não, e o cara vem lá de cima, a gente... Ê! E aí? Cara, e aí? Beleza! Beleza! Pá! Mano! Que criança, surreal. Mano, é surreal. É demais, o cara não veio pra te dar porrada depois. Não veio ninguém. Não, vem nada. Com até eu... o cara se secar, né? Também não, demora pra galera. Frio. Aquela além máquina, de secar, né? A da máquina tem que pagar. Tem que pagar também a máquina paga. Pra secar. Então, tipo assim... Caralho, o parque ganha pra caralho. Ele, você paga na... ele paga na entrada, você brinca, molha você ainda paga cobra pra secar. Foda. É uma máquina tipo um secador gigante. Gigante. Quer dizer, é um bullying loop. Loop bullying, assim. Em loop, né? Que isso é do caralho. Isso aí é muito incrível, mano. Isso é muito legal. E o legal... É bom, putz, parque é um negócio que eu amo. Ah, não, mas não tem. Parque é demais. Ali é foda. Ou então, falando do Open Farra... Só cansa pra caralho o pé, né? Cansa. Demais. Ah, mas nem ligo. Cara. Acaba o dia, você dorme que nem um bebê, né? Capota, né? É não, dia seguinte você tá. E o anel aqui que. O meu anel é. Ele lê o esse batimento. Esse é o anel da Samsung, sabe? Que ele mede tudo. Cara, você vê quantos passos você deu, quando você andou. Ele fala que o relógio faz isso, é também. É absurdo, o relógio. É dá 12 mil passos por aí. É. Muito legal. É muito legal. A minha média é essa: 12 mil passos. 12 mil passos. 12 mil. Você nem só de pensar já cansou. Mano do céu, se eu mandar isso no grupo dos gordos aqui, então. Ô, Carica, aí a gente... Você tá assado, amigo. No oitavo, é muito 8 legal. Mil passos, já tá assado. Não, e assim, ó. A cavalo, vocês romaria aí. Já tentei ir também. Aí não aguenta, vai, não aguenta, não aguenta. Fica assado. E foda que eu asso nas dobras, tá ligado? Tá. E não adianta usar essa pomada famosa. Eu não consigo usar. Eu mas uso deixa eu dizer uma coisa. Você falou que você fez o balão. É. Por que o balão, em vez de fazer a não cortar... tenho coragem, cara. Não tenho coragem. É de mesmo? Cortar o intestino. Não tenho fazer coragem. A redução. Não tenho coragem. Mas posso falar, você tá certo. Não, não sei se tá certo ou errado. É, mas não se... sei não. Mas o balão é uma ferramenta que me auxilia na mudança de hábitos.
entendeu? Então, tipo assim, me ajuda. Fome. Então, tipo assim, não tô tomando gás, não tô comendo muita carne vermelha pra não fermentar. O doutor Barrichello sempre me ajuda nessa parte, né? Entendi. Com nutricionista, também nutrólogo, o André. Bichão então, come. É absurdo, come muito. Só que agora ele tá conseguindo se manter comendo menos. É a mudança de hábito. Mas não é, mas assim... É a quebra de crença. A gente teve... Já perdeu 30, caralho. Porra, é, ótimo. Porra, o Paulo Mose teve aqui, até bati um papo com ele depois e tal. Cara, eu acho que você tem que tratar a cabeça primeiro, entendeu? É um problema, como é que eu posso dizer? Psicológico, entendeu? Então primeiro você era bom tratar... É, a ansiedade. Mas eu fui criado, Bola. Ceará. Ceará? Ah, mano. Ceará, tira esse moleque daqui. Ceará! Não foi zoeira. Ele mandou do fundo do coração. É um animal. Todo mundo chama. Eu tenho esse negócio. Ceará. Relaxa, carioca. Todo mundo janta Ceará. Eu fui criado numa família. Caramba, eu nunca tinha visto ao vivo, cara, alguém fazer isso. Ao vivo eu também não. Nunca tinha visto. Desculpa mesmo aí. Não, tá estado. Relaxa. Ceará, gente boa. Pelo amor de Deus. Ô, carioca, pelo amor de Deus. Bola, eu fui criado numa família. Ai, acabei batendo. Fui criado numa família. Daqui a pouco eu falo sobre soco aqui. Fui criado numa família que se eu não comesse, não raspasse o prato, eu não tomava refrigerante. Sim. Então, tipo assim... Tinha que rapar o prato. Então, tinha que raspar o prato. O cara comia Danone... Quer tomar refrigerante? Raspa o prato. Come tudo. E não era um pratinho desse tamanho, não, né? Não, puta prato. Um que hoje as crianças... Você comia a comida do cachorro, quando você ia levar pro cachorro, você comia um pouco. Ele comia um pouco, levando a comida pro cachorro, comia um pouco do cachorro. É, eu... Não é piada. Que lá no interior, assim, cara... Não, não tem explicação. Não. É tipo assim, ela não tinha muita ração. A ração, a minha mãe não comprava ração pro cachorro. Na minha época também, era a mesma comida nossa. É a mesma comida nossa. Era arroz, feijão, e parece misturado angu. E fazia. Angu, polenta. No começo, em casa, minha mãe fazia a mesma comida. Meu cachorro comia muito angu. E cara, quando eu tinha uns 14 anos, a minha lhama comia mais vegetais. Sua lhama? Eu tinha uma lhama. E aí eu comia um pouquinho, mas, pô, é vegetal limpo. Não, é maluquice. E aí depois que eu fui engordando mesmo, a minha mãe falou assim, aí ela foi tarde demais, né, cara, pra tirar, tá ligado? E eu já tava mesmo na ansiedade pra querer comer mais. E aí eu comia ali na frente da minha mãe um pouco, e quando aí minha mãe falava assim, ah, leva lá pra Biluzinha lá. Que era o cachorro. Duas garfadas. Aí no meio do caminho eu raspava também, comia, tá? Deixava só um pouquinho pro cachorro, mano. O cachorro passou. Mano, quando eu escutava assim, ó. O cachorro passava fome. Quando minha mãe falava assim, Rodrigo, leva comida pra Bilu, o cachorro já gritava. De medo de não levar. Mas eu contei cara, aqui, comer, eu gordo comer, é um bicho cara. Da puta. Eu fazia é miojo. Né? Eu fazia é miojo no banheiro. Isso é absurdo. Por quê? Porque, tipo, eu jantava. Ia pro quarto. Puta, tô com uma fome... Ansiedade, né? Tô com fome, cara. Se eu fosse no fogão fazer, meu pai descia. Pô, tá comendo, caralho. Então eu pegava a panela, botava o miojo, a pia do banheiro, água fervendo, água quente, metia água no banheiro, velho. Ô, Bola, eu vou falar um negócio pra você. O cara fazia miojo no banheiro. Fazia cabelo no banheiro. Mas eu vou falar um negócio pra você. Gordo é um bicho lazarento. Eu não sei o pensamento dos seis, cara. Mas eu vou falar assim, ó. Eu fui uma das últimas pessoas a ficar com meu pai ali no leito ali. E eu dava só... Meu pai tinha diabetes e tal, pancreatite, essas coisas. Ele nunca foi no médico, nunca fez um check-up. Nunca. Nunca. O único médico que ele foi, ele dava o recibo pra pegar a propaganda da rádio que ele fazia lá, né? Não. O cara só ia lá. Enfim, entendi. E aí eu tava com ele ali. E, cara, no último dia da vida dele que eu tava ali, eu finalizei o dia passando... Ele queria beber água, que diabético ama água, né? Tomar água, não, água. Se ele não podia tomar mais não tá água. Controlada. Não podia tomar mais porra nenhuma de água. E eu falava assim, putz, e aí, que dor, não dor? Fazer? Não, a hora que a mulher saía ali um pouquinho, eu molhava o gás. Algodão. O gás. O gás ali dava na boca dele. Cara, depois dali eu falei, quer saber, velho? Vamos viver, vamos comer, vamos beber até o último dia da nossa vida, assim, com consciência. Não. Mas, tipo, se você tiver vontade, cara, faça. E exemplo pro seu pai. Pra sua mãe. Se seu pai e sua mãe tá enfermo aí, numa cama, num leito, deu vontade. Porque a vontade do meu pai, duas semanas antes de falecer, era comer um bauru. E não podia. E não podia. Mas eu fui lá, peguei um bauru, comprei o bauru na onde ele mais gostava lá em Itapê. Chegou na metade, né? Conta a verdade.
Nossa, o cara babaca. Aí levei pra ele, dei o Bauru na mão dele lá, que não teria. Ele deu um bocado e meio, mas ele comeu o Bauru. Então, assim, a consciência é limpa. Não adianta, cara. Então, assim, tenha pessoas do seu lado que façam o que você realmente quer fazer. Mas é o que você falou, se você fizer tudo de boa, você faz a vida inteira. É. Você não pode dar o regaço. O regaço é complicado, né? Pode, velho. Mas tamo aí, realmente eu... Não, que bom, cara, não. Falando um negócio que eu tô tentando falar uma hora aqui. Seguinte, então tamo com o Peifá, tá muito legal, tá? Tamo Brasil com... inteiro. Quem Brasil quiser inteiro. Contratar, vai aonde? Não, o arroba Peifá, estamos aqui com o nosso vendedor, o Will. O Will, que é irmão do Michel Teló. Boa, Will. Legal demais dele estar aqui com a gente hoje. E vou falar uma coisa pra vocês, é muito louco como esse cara foi contratado. Eu lembrei aqui agora rapidinho, vou contar rápido. Esse cara trabalhava numa empresa gigante, de venda de show, gigante, meu, bom. Aí o Bruno Varalli, que é nosso empresário, falou, cara, tô querendo contratar o Will, tá? A gente já conhecia, o cara é bem conhecido no mercado. Cara, como que ele vai vir pra cá? É muito pra nós, pô, vamos muito. Ter que tirar dinheiro do bolso pra pagar esse cara agora, tá? Não, cara, vamos fazer uma proposta legal de crescimento e tal. Eu falei, cara, será que esse cara vai aceitar, né? Calma aí que eu dei uma rotinha da cerveja. Aí eu falei, cara, será que esse cara vai aceitar? Delícia. Que eu fiz? Que a gente fez? Marcou a reunião com ele. Sentou eu, o Mila, o Varalli e o Will sentado Rinaldi. Do outro lado da mesa. E o cara da Rinaldi. Não. Sentou o Will do outro lado da mesa. E o Colotone. Sentou lá, a gente falou, Will, seguinte, cara, a gente quer te contratar aqui e tal. Ele falou, cara, eu tenho um emprego muito bom lá, gosto muito do que vocês fazem, tá começando a fazer barulho mesmo. Isso faz uns 2 anos, Will? 1 ano e meio. Só que, cara, eu tenho um emprego muito bom. Seguinte, sim. A gente quer te pagar um tanto de salário, é esse aqui. Mais uma comissão. Mais essa comissão aqui, que não é uma comissão normal de mercado, é uma comissão boa, tá. Das nossas vendas e tal. E aí, depois de 2 semanas, ele sentou de novo com a gente pra dar a resposta. Vocês gozaram no braço dele? Ninguém gozou no braço. Ele já botou o braço, vai, goza. Puta, pior que eu tô lembrando aqui agora. Ele falou assim, isso eu não vou esquecer nunca mais. Ele falou assim, cara, vou contar pra vocês, que é bonzinho pra caramba. Eu fiz umas contas, e se eu entrar hoje, eu vou ganhar um pouco menos do que eu ganho lá. Mas tá. A longo prazo, se a gente crescer esse negócio, eu vou ganhar mais. E eu quero dizer uma coisa pra vocês. Eu falo muito com Deus. E eu conversei com a minha mulher ontem. Ela falou, meu, faz isso, conversa com Deus, vê. Hoje de manhã eu acordei e eu fui mexer no celular e eu vi que vocês... Apareceu, a primeira coisa que apareceu pra mim, tocaram... A música de vocês tocou no Big Brother. Cara, isso aí foi o ponto pra eu decidir que eu tô dentro com vocês. Porque Deus avisou. Só que... Não tinha tocado, era uma mentira nossa que a gente inventou no Instagram, não tinha tocado porra nenhuma no Big Brother. Cara, eu olhei pro não cara, tinha tocado. E a gente tirou aqui, Deus. Ó. É, você vê. E o cara não, eu aqui, ó. Deus foi maravilhoso, ele me mostrou e a gente... Era mentira. Eu sou muito, eu tenho muita fé, mas então vocês não se Deus... nada, eu falo. Na hora, tá louco, é isso mesmo, entendeu? Tamo subindo. Que filha da puta, mas olha que louco, esse ano a gente tocou de verdade lá, tocou a nossa música lá. Sim, mas não contrataram ninguém. Não, ele entrou. Não, mas quando tocou de verdade, você não tava contratando ninguém. Não tava contratando ninguém. Sinal chegou agora. Pra ele. E, cara, ele entrou assim no negócio. Um ano e meio depois. Mas olha muito o legal. Sinal aí. Não, mas o Will é muito parceiro. A gente faz alguns pés na estrada e, realmente, o simples... Eu sou muito simples mesmo, assim. Assim como o projeto... Dá como pra não ver vai essa jaqueta de 4 mil reais aqui. É, que baratinho. Tá não, do KLB. Ela vem com proteção antigoso no braço. Essa vem já. Essa já vem. Ela vem com couro. E é legal quando você recebe a galera, a simplicidade de contratante, de vendedor. Tipo, o Will é um cara que veste a camisa e vai mesmo. Lembra, Will? A gente foi fazer a visita lá. Falei, cara, ligou um cara e falou assim, ah, a gente passando uns puta restaurante com contratante pica, lá em BH, não sei o que lá, sul de Minas, norte do Paraná, não sei o que lá. Os cafezinhos com o logo dos caras. Tem uns escritórios. Tem uns chique. Não, tem tudo, mano. Tudo é logo dos caras. O tapete, coisa xícara, vai no banheiro, tem o tapete que não sei o que lá. E é, pô, legal pra caramba. Perfume, cara. É um negócio que, cara, eu que não marca, eu sinto. Né? É, marca. E aí ligou um cara pra lá e falou assim: ô, irmão, beleza, vocês estão fazendo pé na estrada aqui. Vocês não querem passar aqui em casa? É, pra não, falar. Viu o negócio na Rinaldi? Fez igual um cachorro. Não, eu tô mesmo. Eu tô entupido, com o vidro entupido. Ele parece um pouco coloca, né, o rosto. Aí o cara falou pra mim assim: ó, vamos passar lá na casa do cara lá. Vamos, lógico, tamo aqui, né, mano? A gente falou assim, ah, mas não quer marcar numa padaria? Que agora é 4 horas da tarde. Não, passa aqui em casa, mano. Chegamos na casa do cara, uma casa simples demais. Do jeito do interior mesmo, assim. Igual o negócio casinha mesmo. Do interior. Casinha. Tá. Aquele chão que passa vermelho.
Sei, caixa cera. Cera, lembra? Portãozinho baixinho. Portãozinho baixinho. Como é que é o nome disso? Vermelhão, né? Vermelhão. Ah, acho que é vermelhão. É vermelhão. A cera que você passava. É vermelhão, vermelhão. É vermelhão. Cardeal. Você anda descalço, seu pé fica inteiro vermelho embaixo. Limpei, fiz muita varanda da minha casa, tá, eu encerava com isso. Tô aqui o nosso copinho, o nosso, nossa Gem Magazine. Pô, vocês podem contar com nós, eu sou um dos artistas do projeto. Aqui, vim aqui te dar um abraço. Não, não, você só me convida. Entra aqui. Entramos, o sofá do cara tava um cobertor. Protegendo. Colocado ali, bem sim. Protegendo, tampando os buracos. E, cara, eu tinha acabado de sair numa puta reunião com café. Então eu falei, cara, vamos nessa, tamo junto, cara. Sem desmerecer ninguém. Isso é o segredo, cara. Quem tá assistindo aí, tá em busca do seu trabalho, não sei, vendedor. Vendedor não pode desmerecer ninguém. Não ninguém, pode nem o cara que tá falando caipira, nem não o cara que tá falando nada. Sentei no sofá do cara, sabe? E cheiro de gato, um negócio dá pra se sentir. Não, gato é foda. Cara... Cheiro de gato. Mijo de gato não, é um negócio. Cheiro de gato. Oh, cheiro de gato é um negócio que você sente de longe. Mesmo se você já é habituado com o cheiro do gato, o cheiro do gato, ele é forte, tá ligado? Sentimos o cheiro do gato ali. E mesmo assim, sentamos ali, cara. Porque, cara, às vezes o cara que vive com o gato não sente o cheiro do gato. Não, ele já tá acostumado. Ele já acostumou com o cheiro do gato. Você cai em contradição do que você acabou de falar, mas deu pra entender. É, ele tá com tá acostumado. O cara tá enrolado. Deixa aí. Caralho, meu. Não fode o gozadinha, cara. Deixa fala, ele. Gozadinha. Você tamo ali. Comichão e gozadinha. Vamos dar o nome? Comichão e gozadinha. Sentamos ali no sofá do cara, eu sei que tá. Com cheiro de gato e o caralho. Não, cheiro de gato, absurdo. E aí, beleza. Beleza, sentamos ali. Quando eu viro assim a calça preta, só ando de preto, mano, que é mais depois. Olhei preto assim. Preto emagrece. Olhei assim, meu amigo. Pelo de gato pra tudo grudado. Do lado, cara. E os caras iam em outra reunião depois. Não, saindo ali, tinha que ir lá, mano, perto do Londrina. Você não tava? Não, eu quem faz eu não vai pra estrada. É o Mila. Não, o Marcelo é muito bom na planilha, outra pegada. Tá. Eu gosto do comercialzão, assim, tá. Pra estrada. Não, e de quinta-feira tem a quinta do FIFA, né? Preciso ficar jogando videogame, não tem como eu sair e fazer outra coisa. Mano, pelo de gato pra caramba, não sei o que lá, cara. E, cara, eu já, e esse aqui? Esse negócio da hora, então, na verdade... Puta alergia que ele não sabia que tinha. Caralho. Ele assim, ó. Aí, ó. Lá. Ele tem essa alergia, ele não sabia, ele tem, começou. Ele assim, ó. Então, porque o nosso... Nosso show vale tanto, tá explicando tudo. E o cara, mano, como se nada tivesse acontecido. O cara não percebeu que a gente tava incomodado com o cheiro do gato. E nem e com o negócio. Cara, brigadão, não sei o que lá. Saímos de lá com 4 shows vendidos, cara. Tipo assim, caralho. 15 minutos, 20 minutos, né, Big? É muito do louco. Outro porra. Escritório que tava com café. Nenhum. Zero. Zero, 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 zero. Eu gosto quando o Mila vai conversar com esses caras muito famosos no mercado e tal, ele senta, aí ele tirou a foto com o cara e posta assim no Instagram. 2 horas de conversa, 0 shows vendidos. O cara fica louco. Se o cara isso se aí, toca. Mas tá é louco. Foda, você vai perdendo um pouco do esperando. Então o simples é o simples é o básico, cara. Bom, quando você menos confia, estamos, você acha que... Estamos dando certo, bem, Copa e Fato. Tá tudo perceber, muito legal, tudo perceber, muito feliz. Irmão. E aí vem um animal, posso chamar assim... que já trabalhou comigo, que eu já ajudei a vida inteira, né? Vamos falar aqui do Gui Barriguinha? Não Gui é Santana. Você tá... ele veio aqui. Ele veio aqui. Só que ele foi, treta ele que foi no têm, pânico. Caralho. Não, não tenho treta. Não tenho. Eu acho que tem. Sempre tratei esse cara bem, sempre fiz tudo pra ajudar esse cara, convidei pra todos os meus aniversários. E não é que ele não vai, ele foi em tudo. Tudo. Chamei ele pra um programa que ia ter lá, novo. Chamei ele também. Cara, mal agradecido. Aí ele começou agora em todos os programas a falar mal de mim. E que, o pior, começou um projeto musical que chama David Eita, que é o David Guetta, só que é o Faustão. David Eita. David Eita. Que bosta, velho. David Eita. A ideia é boa. Não, o cara roubou nossa bailarina, que era a diretora de palco. É mesmo. Não, o cara fez tudo. Sabe o que ele falou? Não, comecei um projeto musical, não sabia que o Iê fazia. Ei, cara, o cara tá louco, o cara tá fazendo a mesma coisa. Tá fazendo isso há 6 anos, cara. Isso aí é briga de ego entre os dois, eu cara. Eu não tenho ego nenhum. Eu acho. Ego nenhum. Aí o cara chega pra mim e fala que vai me dar um murro na cara, meu irmão. Que isso, cara? Eu trouxe aqui, ó, só pra vocês verem. Ó. É Louis Vuitton, né, pra não... Eu desafio o Gui Santana no murro, no soco, e eu vou chocar o mundo. Você vai chocar o mundo. Eu vou chocar o mundo, porque eu vou brigar. Isso aqui não precisa.
Vou brigar com uma mão só com o Gui Santana. Se caralho. Ele quiser, eu amarro uma e brigo só com a mão direita com o Gui Santana. Não tô entendendo por que vocês estão com essa treta. Eu não, não tô com treta. Aqui, eu fiquei puto. Ô, o Gui começou a falar mal de mim. Ficou bravo mesmo. Pô, sempre falei bem desse cara, falei, a vida porra, inteira. Não, não. É, mas eu acho que é aquela parada da Carol Dias lá da casa. Mas então por que, que ele foi em todos os meus aniversários? Foi em tudo que eu convidei? Depois disso. Sempre. É meu amigo. Tem comida? Tem. Tô... Cara, que tinha comida, comida dele, ele não come pouco. Bebida. Ele come mais que o Mila, cara. Ele come muito. Para. Aí o cara vai lá e fala que quer brigar comigo. Então, beleza, ele quer brigar. Então, sabe o que ele falou no Pânico? Que vai me dar um murro na cara quando me encontrar. Ele falou aqui, não sei se vocês mas saberam. Mas tem que ver se é muito... sério, tá ligado? Ele, é, pra mim... O Tom, o que vocês acharam aí? Calma aí, ele falou aqui que ele não quer ser responsável pela minha morte. É. Ixi, aí é foda, é pesado, hein? Aí ele chega pra... Falando em pesado... Não, aí ele chega pra mim e fala o seguinte, ó... É o seguinte, ô Gui, eu não quero brigar com você, eu gosto de você. Tentei várias vezes, o Mila tá de prova, todo mundo tá de prova. Tentei várias vezes, fala, Gui, não quero brigar, não quero brigar, não sou de briga. Quem que você já viu brigar? Não, nunca. Nunca? Nunca. Aí o cara vem sair falando mal de mim pra todo mundo. Meu pai falava uma frase, ó, seja bom, não seja bonzinho. Tô sendo bonzinho demais. Quer brigar, vamos brigar. Eu só não tô entendendo. Eu não gosto. Cara, você acha que a treta é por causa da Carol Dias? Não, sei. Não, acho que começou, porque assim... Ele nunca explicou ninguém. Não é, pra pensar. Eu gosto de... Eu aprendi isso com o Marcelo Rezende. É. Tudo que tem um ponto na vida, que acontece algum... Causa um trauma? Não. Que tem uma contenda, uma... Uma ligação. Um choque, embate. Um conflito. Volta. Ixi. Entendeu? Entendi. Então você pega da treta, começa a voltar. Aí você vai começar a entender o motivo. É, pra quem não sabe, aquela trollagem dele com a Carol Dias, que ele ia ficar com a Carol Dias e acabou ficando com o Fabrício, foi, aconteceu isso aí lá na minha casa em Maresias. Na tua casa, mais perfeito. É, você foi usado pelo Pânico. Fui usado. Pra pescar. Pra pescar o Gui. Então ele acho que ali ele quebrou, você perdeu o encanto, a confiança. A confiança de tipo, caralho, mano, você deixou isso rolar comigo, fodeu, mano. Pode ser. Não. É, mas o que ele falou, aí ele chama o cara pra festa, ele vai. Junta. Só pra comer? Mas peraí, junta. Que vocês começaram a fazer matéria juntos, lembra disso? Fizemos várias. Então, e ali eu percebi que vocês tinham uma... Uma rusga? Um desentendimento. É que era o Gustavo Lindo e o Luan Sacana. Isso. E eu ficava com as meninas bonitas e ele só se ferrava. E fora do ar também. Acho que é isso. Aí ele ficava louco. Eu lembro que vocês brigavam pra caralho. E tinha esse desentendimento. Porque tem pessoas que às vezes não conseguem. Ele falava pra mim. Pra sair na porrada, velho. Porra, o cara falou que vai me bater. Esse cara enlouqueceu, meu. Esse cara não viu o tamanho do meu braço. Sério mesmo, cara. Não, eu não gostei muito dessa brincadeira dele. Então, falando mal de mim... posso te falar? Fala que vai bater. Falar mal de mim... Ah, me desculpa. Você pode não gostar de mim, mas eu não arrumo briga com ninguém, cara. Nunca. Não, você ficou louco, você me mandou mensagem. Eu conheço o Marcelo há 7 anos, ele tá sentido mesmo. Eu não consegue falar porque tá bloqueado em tudo, cara. Ele tá no ódio. Ele te bloqueou de tudo? Tudo. Tudo. O Gui Santana. Pegou a ideia, cara, fez ódio, piorada e agora tá... Pegou uma ideia... Piorou. Fez pior e agora me bloqueou de tudo. E falou que nunca viu que eu fazia show. Cuidado com... Nunca viu? Então o teu produtor ali, o teu empresário ali, que ele vai roubar também. É. Não, mas ninguém booker, consegue fazer você igual. Você é booker também, tipo booker, né? Mas agenda, né? Agenda é o booker, o cara que vai marcando as... Que coisa, irmão. Eu fiquei chateado. Eu, o Gui, cara, um talento absurdo, cara. No palco, cara, a ideia boa, legal. Eu amo o Gui. Só que eu tô muito chateado e muito puto com tudo que ele vem fazendo, de falar mal de mim nos lugares. Pô, eu nunca falei mal de cara. Se eu tivesse alguma coisinha, alguma coisa... Você tá falando agora. Não. Não. Não tá falando roubou mal. Roubou minha ideia, pô. Ué, não. Tô falando mal? Tá falando denúncia! Não tô falando mal, Rezende. Você está acusando o cara de roubar a tua ideia. Ou é muita coincidência. Então, mas você tá acusando. Tudo bem, continua acusando. Roubou minha ideia, tá fazendo David Guetta. E o pior, tá fazendo um monte de show. O vagabundo tá fazendo um monte de show. É. Por quê? Porque é muito mais barato que o meu. Aí o cara olha os dois e fala, vou levar o mais barato. E o Gui Santana é mais conhecido que você. Em aonde? Na casa dele, só, talvez. Aí, tá vendo? Em Penápolis. Você entendeu como é que eles têm a rinchazinha? Em Penápolis. Ego. Eu não entro nessas brigas de ego, cara. É foda. Veio uma galera em Penápolis, lembra? Tirar foto comigo. Eu falei, ah, o Gui Santana é daqui. Quem? Só pegar. Agora, eu não sei o que te falar, meu irmão. Aí vem falar de mim, vem falar mal de mim. Olha lá. Gustavo Luan. Cai olá. Igual, velho. Olha aqui o Ed aqui atrás. É, verdade. Pô, essa época era legal. O do Ed, mano. O Ed é figura, hein? Um abraço, Ed. E o cara ficava putaço. Mas também, olha a fantasia. Como é que vai pegar alguém assim? Olha o ombro desse cara. Não é vai foda. Pegar, ele parece um slot. Então,
eu fico muito chateado, cara, porque é um cara que eu sempre tratei bem, sempre tentei. Ajudei ele. Mas ele é noiado com você. Ele é noiado. Ele é noiado. Ele é noiado. Mas eu falo. Olha isso. Olha, manda Ramalho aqui, não é? Deve ser. É a Mandinha, mano. Olha esse cabelo do. Quem que é esse aí? O cabelo do Gui, velho. Sem sobrancelha. Meu Deus. Sem uma sobrancelha. Era a época do, da turma do Sem Dente. Essa época, eu arrumava mulher pra ele. Sem uma sobrancelha. Eu levava ele nos lugares legais. Você parece um Varejão, velho. Você tá jogando na cara, né, Iaia? Tô, hoje eu tô, mas porque eu cansei. Porque são vários anos então, de eu aturando esse cara. Você faz as coisas pelos outros esperando em troca. Aí, ó, amizade, não, amizade. Aí, ó, eu jogo na balada aí, ó. Não era um brother, tô cara. Não, dá vontade de chorar. Fico muito triste mesmo, fico triste mesmo. E cara, que eu amo, sempre amei. E hoje amei, fala cara que você é canalha. Mal. Canalha, vem falar. Ô, ele falou mal. O que ele falou? Canalha, o Iaia é um canalha. Falou que eu sempre me achei, que eu não sou o amigo dele de verdade, que eu usei ele. Onde eu usei esse cara, sendo que eu sempre ajudei esse cara? Mas às vezes o jeito do que o Marcelo é, sei lá, às vezes incomoda. Quer brigar também? Vamos brigar todo mundo. Não, não vou brigar não, cara. Mas tipo assim, incomoda às vezes os caras. Quer brigar, sabe disso? Incomoda, dá incomoda. Do seu braço. Não, incomoda. Não. Ó, você pode... A pessoa pode não gostar do meu jeito. Agora, falar mal é outra coisa. Eu não faço mal pra ninguém. Você pode procurar. Ixi, os caras... Olhando pra ele. Mas ele quer. Será que ele vai atender? Ele veio me atacar e falar que eu gosto de... Ele deve estar assistindo. Gosto de aparecer. Quem não gosta? Tá dando... Trabalhando na televisão. Não tava na TV, exatamente. Não atendido, ó. Não atende, ó. Tá com raivinha mesmo, não hein? É só raiva. Porque deixa de ser. Ele não quer dar moral. Ele falou assim, eu não quero dar moral pra ele. Coitado, cara. Olha, posso te falar. Nossa, tô nervoso com esse cara, meu. Aí ele mandou aqui, reunião. Ah. Deixa ele, então. Reunião. Deixa ele, então. Reunião com quem? Deixa eu ver. Reunião do David... Eita. David Eita. É, tá na reunião do David Eita. Oh, e eu posso falar? Eu não quero mal dele. Eu queria que ele calasse a boca sobre mim. Eu quero que ele não fale mais. Já lá. Manda um vídeo aqui pra ele. Vamos ver o que ele vai responder. Não, já vai ter o Penfarro e o David Eita junto no palco. Aí você vai ver o quebra pau. O contratante, eles são pequenininhos. Vamos mandar um vídeo pra ele aqui. Vamos ver o que ele vai responder. Vai. Vamos lá, Gui Santana, eu quero te dizer uma coisa. Eu nunca falei mal de você, nunca, em nenhum lugar. Sempre tratei você bem, sempre te ajudei desde o começo. Quando você entrou na televisão, eu tava do seu lado te ajudando. Só que agora é o seguinte, cansei de ser bonzinho contigo. Quer sair no soco? É só a mão direita que eu preciso. Vambora. Caraca. Peraí, agora eu vou mandar pra ele. Peraí. Ué, peraí. Você tava mandando pra quem? Pro Gui Santana. Ah, tá. Ele só gravou. Só gravou. É, porque ele falou que tá em reunião, eu vou mandar o que que eu é pra ele. Eu não sou de briga, acho que eu nunca dei um soco na cara agora de ninguém. Agora eu vou mandar o áudio pra ele. Oi, Gui, tudo bem? Então, e aí tá aqui, ele tá parecendo o Bambam querendo lutar com o Popó, entendeu? É, tô nervoso. Ele vai chocar o mundo. Eu vou chocar o mundo. Não, cara, esquece, né? É um negócio que, cara... Ele falou que vai me bater. Como que eu vou ficar quieto? Ó, ele disse aqui, ó. Eu tenho a minha... Ó, olha o que ele falou aqui, ó. Pede pro Iaia parar de querer crescer em cima de mim. Ah, isso. Vai mentira aí, que ele escreveu isso. Escreve. Esse cara tá louco, meu irmão. Esse cara tá louco. Pede. Crescer o quê? Falou que você tá querendo usar a imagem dele pra crescer. Eu que ajudei esse cara a crescer. Ele que falou aqui. A gente andava na rua, ninguém nem sabia quem era Gui Santana. Aí eu falava assim, ô, esse cara é o Gui, abraçava ele e trazia pra perto. Esse cara é o Gui, atrasava. Pô, ele tem um talento absurdo. Só que ele não tem a estrela. Ele é bom. Falta a estrela, Bigão. Como assim? Ele não tem a estrela. Por que ele tenta tanto tempo e não consegue nada? Quem não consegue? Sai do auge, sai do auge. Agora dá pra entender porque vocês estão na treta, cara. O Gui Santana é um fenômeno, cara. O Gui é bom demais. Então me ajuda. Pô, não, ele é muito bom. É bom demais. Pra mim, ele é o melhor imitador que eu já vi. E é bom demais. Só que ele tem que se abrir mais pras pessoas, ele tem que ser mais legal com todo mundo. Ele não pode ser fechado assim, cara. Não pode. Não pode. Leva ele no swing. Não é que ele é fechado, ele é desconfiado. Não, o Gui é... Eu sempre achei... Você sabe que eu fui assaltado com o Gui Santana dentro de uma mansão lá em Floripa. Essa história é incrível. Você foi assaltado? Não, ele com arma na cara. Esse cara é o melhor história do mundo aí. Peraí, eu tô apaixonado, vai. Que história é essa? Não, a gente fez um reality de emagrecimento, de eletroestimulação. Ah, lembra? Aí entrou lá, era 3 e pouco da manhã, a gente ia dormir. Quando chegou, entraram 3 caras armados lá. Calma. Quando começou o reality, qual foi a mensagem que eu te mandei? Que legal que você tá com o Gui Santana, um cara que eu amo do fundo do meu coração. E lá ele quero já sempre não... o bem dele. Lá ele já falou, ah, cara, é foda, não sei o que lá. Mas assim, dá pra perceber que é uma mágoa mesmo. É falta de sentar, sabe o que é? É tomar 2 cafezinhos e trocar ideia. E aí... Eu aceito, se ele não quiser sair na porta e quiser sentar pra conversar, eu sento com ele. E aí tinha entrou 3 caras armados lá nessa mansão lá em Floripa lá e realmente ele falou assim... Foi bem no dia que não tava gravando o reality, gravou todos os dias. É. No dia que parou de gravar, entraram 3 bandidos aí na mansão. Pegaram o Gui lá embaixo, renderam ele com arma, prenderam tudo lá e falou, cara, só não faz eu imitar o Zacarias, ele contou essa história.
E aí eu tava no último. No último andar. Quarto. Não, no último quarto tinha. É, são dois andares lá. E aí eles foram lá, pegaram as meninas de um quarto, aí eles iam pro último quarto. Posso só ilustrar uma coisa? Sabe por que pegaram o Gui lá embaixo? Vocês vão acreditar. Rolou um churrasco lá embaixo. O churrasco já tinha acabado, tava todo mundo lá em cima. Ele desceu pra pegar uma carne. Olha tá isso. Tá sozinho lá embaixo. Lembra dele mordendo aquele naco de carne? É. É aquele momento que ele tá comendo. Aí vieram os ladrões, subiram, só que ele se ligou. Porque ninguém. Porque tava, é, porque ninguém me parou. Todo mundo parou de responder no WhatsApp. Eu falei, ah, vou deixar meu celular carregando aqui, peguei um. Mano, vocês vão dar risada, mas é pura verdade. Eu falei, cara, era Halloween. Era dia 30 e pouco. Ia começar o Halloween no dia seguinte, era a festa. Eu falei, cara, vou meter um gordo do diabo, que é o Toninho do Diabo, só que gordo do diabo, diabo. Que era um cobertorzão vermelho e o meu chapéu. E aí eu peguei do, e eu saí. Na, quando eu olhei, assim, tá o Gui Santana com a arma na cabeça, duas armas na cabeça, assim. Que isso, cara? Não, cara, perigoso. Não, absurdo, sem zoeira. Eu falei, ai, pegadinha, os caras estão fazendo assustar a galera aqui da casa. E passei reto, entrei lá no sótão lá e me cobri, assim. E aí os caras gritando, ô, oh, parou, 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 ô, oh, moiou, moiou, moiou. Saíram, o Gui Santana perdeu o celular, o Elcio. O Elcio Coronato, vocês conhecem? Sei, o Elcio tomou um, não, teve um trauma casa. Absurdo. Foi o Elcio engraçado. Perdeu o MacBook, câmera, microfone da Shure, tudo, tudo, tudo. Perdeu tudo, celular. Não, levaram meu computador, levaram meu celular, levaram tudo, cara. E o Gui Santana foi o cara que meio que ficou apaziguando. Porque o cara, o assaltante falou assim, cara, eu te conheço do Pânico. Daí que o Gui falou... Não, o cara não faz, lançou essa. Lançou, te conheço no Pânico. Fica tranquilo, Gui. Não vou fazer nada com você, não. Só quero as coisas. Se ele tivesse me pego ali, eles iam fechar o cerco e ia ficar no, com nós como roubando falou, o pique. Como falou, tá faltando um, tá faltando um. Cadê o Gordão? Ele ficava ouvindo. Cadê o Gordão? É, cadê o Gordão? O cara mandou. Mandou. Cadê o Gordão? E o Gordão? E o como Gordão? Como achou, os caras foram embora. Porque é uma cagada, velho. É foda. Você fecha uma casa, aí não tem segurança. Todo mundo fica postando as coisas... É, entendeu? Aí, tipo assim, entraram lá e só roubaram. E o Gui depois passou o trauma. O Gui... com o celular de todo mundo? Todo mundo. Você viu como Elcio... é que o Gui é famoso? O ladrão aliviou pro Gui, cara. Aliviou mesmo. Tá sem zoeira. Aliviou mesmo. Viu? Chupa. Não falei que ele não é famoso. Chupa. Falei que... Louco, loucura, porra, loucura. Falei, tá vendo? Lá, o ladrão olhou pro Gui. Tá bom, eu quero só me redimir um pouco. O Gui tem um talento absurdo e muita gente conhece ele. Ok. Só que isso não impede, isso não quer dizer que eu não ajudei muito esse cara e que eu sou muito mais famoso que ele. Você tá jogando na cara. Tô zoando. Tá jogando na cara. Zoando. É triste ver gente brigando esse cara. Eu não gosto de brigar, não gosto, nem sei brigar. Sabe quem olha, perde? Já tô nervoso, tá doendo minhas costas. Cara, depois que gozaram no teu braço, você voltou com o cara, você é um cara... O cara foi embora duas horas de carro com ele aí. Você, cara. Você não pode fazer, não, o cara certo, mais bonzinho do mundo. Não, vai dar certo, vai dar certo. Uma você hora foi vai... enganado pela Globo, foi na Rinodê. Não, vai dar certo. Veio pra São Paulo tomar uma gozada no braço. Mais, tem mais dessas assim, dessas tentativas. Não, pior que isso não tem. Não, pior não tem mais. Mas tem a da costela na telha. Não, essa aí também tem. Puta, da costela na telha é maravilhosa. O cara me ligou e falou assim, irmão, você não quer vir apresentar aqui o show do... do Cine, lembra que tinha o DH? Banda Cine, lá em São Miguel Arcanjo. Banda Cine. Não sei se você conhece. São Miguel Arcanjo tinha a festa da uva. Tá. Eu falei, vem aqui, quanto é o cachê pra vir apresentar aqui? Vai fazer umas piadas lá no microfone, domingo faz à tarde. Faz uma graça. Eu falei, irmão, eu cobro R$150. Pai, e aí? Meu irmão, é meio longe. 150, tá bom. Mas na época, velho, 2012, 2013... Já era pouco. Já era... Não, era mais ou menos... Porque eu não tinha carro, né? Aí eu ia de ônibus de São Miguel, de Itapetininga a São Miguel. Então eu parava ali uns 40 minutos, 50 minutinhos, eu chegava lá. E eu ia com a minha mulher. E na volta, daí o último ônibus era às 10. Então a festa acabava cedo. Eu falei, vamos comigo, Daya. E chegamos na festa realmente pra apresentar cedo, a banda pra Cine. Apresentar a banda Cine, fazer um negócio. Eu levava muito brinde dos outros, cara. CD dos outros, né? Enfim, da rádio e tal. E aí o cara falou pra mim assim, e a Daya falou assim, ah, eu tô com fome. Eu falei, cara, tô absurdamente com fome. Cheguei na festa, e cheiro de festa de interior, um negócio, delícia. Meu irmão, é juro. É maçã do amor, não, é aquelas linguiças penduradas, é, meu amigo, é juro. Churros, aquelas é linguiças penduradas em barraca. Sanduba de pernil, festa cara, de interior o, é... O próprio pernil tá 15 dias tomando ar, vento, cara, não tem Anvisa, não tem metro, não tem nada, e é uma delícia, cara. É uma delícia. Sem eu não tenho plano de saúde. Infelizmente, mas assim, eu comi a vida inteira nesses bagulhos, eu nunca fui... E não era pouco. Nunca fui pra um hospital com intoxicação passando alimentar, nada. Esse cara não pode comer nada na estrada que passa mal, cara, e vai direto no Einstein. Tudo bem. Eu não tenho plano de saúde, não tenho, eu vou no flow. Mas também é bem louco, tem que ter, né, meu? Vai na UPA. É, enfim. Vai na UPA. O cara ou nunca no ficou doente, meu.
Ou no Joãozinho. Aí, ah, puto, peguei um negócio, vou no hospital. Ele, ah, nunca ficou doente. Não, tô de boa. O fim já sabe. Alimentou bem. É. O fim já sabe. Igual meu pai, nunca foi também, mas enfim, quando for também, não volta. Aí, beleza. Aí, bem velho. Bem velho. Tá bom, bem velho. Aí eu falei pra Daya assim, vamos almoçar? Vamos. O quê? Ah, mano, vamos ganhar um lanche. Ah, queria comer comida. Minha mina falou. Então eu olhei assim, cara, a melhor costela na telha do Brasil. Cara, costela na telha, eu nunca tinha visto. Também não. Que é o quê? Os caras colocam várias costelas na chapa, colocam a costela lá e aí esquentam, né? Já vem ali preparado, picado e tal, e vem. Só que, cara, sabe quando você tá saindo da adolescência e criando uma vida mais adulta pra sair, pagar cartão e tal? Meu cartão, ele já era um limitão de R$400, tá ligado? Tipo assim, já era um... Já era tava bala, começando, já era começando o negócio. E aí eu cheguei lá e falei assim, ah, cara, não... e a merda, bro, é você não perguntar. Hoje eu pergunto o preço de tudo. Não perguntei, ô, qual é o nome dela mesmo? Andréia, não perguntei Ceará, qual era o preço mesmo ali do salgadinho que eu peguei ali? Perguntei pra senhora, não perguntei? Hoje eu pergunto tudo. Quanto custa? Porque se eu não tiver dinheiro, eu não pego. Sim, lógico. Entendeu? Não pego. Não chego nem perto, entendeu? Uma grande cagada. Saio com fome, consigo o negócio, volto e pego. Chegou na costela na telha, tava com 150 no bolso. Não, 150. Fome da porra. Eu tava mesmo, já tinha pego ali o dinheiro, 150, já tinha o dinheirinho pra comer ali. Cara, eu olhei ali, sabe naquela ilusão que você pode pegar tudo sem perguntar o preço? Falei assim, ah, chegou um garçom ali, puxou a cadeira de plástico, chegou ali e falou assim, ah, vocês vão querer o quê pra comer? Eu olhei na mesa, eu sempre sou essa, eu sou observador, né? Eu fiquei olhando que as mulheres, a família começava a comer, e eu queria comer também. Eu falei assim, eu quero o mesmo. Mesmo, tá, mesmo, o mesmo. O mesmo. Não sei falar, então o mesmo. Ah, tá bom. Vinagrete? Ok. Ô, guardições. Eu falei, ah, mano, o que que... combução, com um buquinho de arroz, com virado. Batata. Biro. E veio, viro. e veio. E chegou a costela na telha. Eita, pô. Olha que delícia. Ai, olha, o chão tá cuspindo. O chão tá cuspindo. Mas me deu água na boca também, velho. Olha, fritando. Só ele e a mulher... Oh. E, pô, mano, do lado da balada, o restaurante. Comendo pra cá. Não, o palco já era ali, né? Não tem muito fechamento, né? Barraquinha e tal. Ah. E ali. Aí tá, mano, comendo. Quando eu escuto do lado, cara, o cara fala assim, ó. O quê? R$380 isso aqui? Não, eu não vou pagar. A família. Cara, eu soltei assim, ó. Olhei pro lado. A mesma coisa, só tirando os dois sorvetes palito que tava na boca da criançada. Eu tinha comido tudo que tava ali, igual. Então, tipo assim, imagina. Imagina ele olhando a mesa do cara e falando, cara, 380 também. Cara, você com 150. Assim, eu aqui olhando assim, ó, e eu vou falar, era o Tovão. Tovão deve estar vivo até hoje. Tovão da costela. Ah. Aí eu tava lá. Tovão. Eu tava assim, ó, que é um gordo, parecido o Dr. Deoncio. Não sei como tá hoje, sabe? Mas na época era. Tá. E, mano, pingando carne, gordura, porque fica ali na coisa. É o mesmo cara que recebe, pau, bro, e tal. Coisa, e fica, coisa e tal. Igual no fica, braço, bro, caralho. Fica, tá, eu assim, ó, olhando assim, eu falei assim, daí eu acho que ferrou, cara. Não tem dinheiro pra pagar isso aqui. A Daya começou a chorar, minha mina é muito emotiva, ela chora por qualquer coisa. Lógico. Eu falei, Daya, calma, tá tudo bem, termina de comer, pode comer nada de comer. E tinha 150 no bolso. Já perde a fome na hora. Não, mão livre. Eu assim, ó, fica tudo bem, calma, tá tudo bem. Você não tem dinheiro pra pagar, e agora? Falei, não, fica tudo bem. E aí já falei pro cara, pro garçom, irmão, você pode trazer, por favor, chamar o gerente e vou trocar uma ideia. Chegou o Tovão. Gordão. Cheio, mano, pingando, suado, pingando gordura. Pingando gordura pra caramba. Tudo, pingando gordura. Falei assim, e aí? Falei, cara, acho que a conta era deu 320. Tá. Eu lembro até 325, um negocinho. Eu falei, cara, deixa eu falar. O quê? Eu falei, cara, eu não tenho dinheiro pra pagar isso aqui. Eu tenho R$150, cara. E o que eu posso fazer? Eu vou apresentar aqui o negócio aqui. Eu falo eu falo de você durante boa o show. Ideia, ó, num ideia. Oferecimento do Tovão, sei lá. No oferecimento do negócio. Costela aqui. Costela na telha. E não podia. Não foi, lógico que não. No meio do evento do outro cara. Fala, galera! O cara aqui fala assim, Tovão da Tovão. O cara falou assim, mano, que
pessoa, filha da puta, não sei o que lá. Cadê? Catou meu 150. E eu fui lá no palco, daí eu comecei. Num oferecimento do Tovão aqui, melhor costela na telha. Ele tava na churrasqueira assim. E, cara, e aí, a partir desse dia, eu aprendi realmente a perguntar preço pras pessoas. Até depois eu fui comemorar com a minha mulher, outro negócio, três anos. Não, foi comemorar 3 anos de namoro. Daí eu fui lá, porque nunca tinha entrado na banheira, né? Aí eu... Não. Isso aí é incrível. Você foi no motel, primeira vez. Pode contar mesmo? Tá lá, cara, 3 anos de namoro. Eu nunca tinha pago um motelzão com banheirão. Né? Cara, você... e com a minha mulher eu me libero mesmo, sabe? Eu faço tudo. Cara, eu gosto de... Goza no braço e o caralho. Não, eu gosto. Com a minha mulher eu me libero. A gente se... Ah, gente, eu tô... Eu só fui embora. Pô, não, vai. Tá vendo a brava. Vamos mandar. Também, vai. Tô falando muito. Já estamos fora do ar há 1 hora. Você tá falando. Vai. Não, vai. Mila, me libera, por favor. O baralho vai ficar bravo comigo. Vai. Ô, Bigo, você vai continuar o projeto comigo, né? Tô com você. Vai, cara. Aí você foi no motel. Não falei nada de errado ainda. Não, cara. Tá tudo certo. Vai, tipo assim, jamais. Não, você fez errado. Falar não. Você não agora. Viu que foi ontem, irmão. Jamais. É que, tipo assim, eu com a minha mulher, a gente se libera ali, sabe? Tipo assim, eu gosto que ela pega em... Assim, sabe? Pega o quê? Ela pega, cara. O jeito que ela pega. Não, e ela depila mesmo meu saco, meu negócio. Ela faz mesmo. Tipo assim. Caralho, mas que bom, velho. Que tem a ver, cara, com história? Deixa ele. Ele gosta, uai. Legal. Cara, eu gosto, porque assim, lógico. Não é que eu gosto do fio terra. É um relacionamento bonito. Não é que eu gosto do fio terra. É que, tipo assim, a gente tem um... Sei uma lá, intimidade. Eu tô ali... Não, eu me liberto, tá ligado? Tá eu certo. Gosto. Não, nunca fiz outra assim... Mas, tipo, eu e ela, assim, a gente, sei lá, a gente se descobre. Mas que bom, hein? Autoconhecimento. Que bom, caralho. Boa, aí, legal. Enfim, bom, vocês já entenderam, né? Entendemos. Beijão na Daia, que tá no salão agora, lá trabalhando. Tá todo mundo assistindo, né? O salão inteiro assistindo. O cara já deu uma goelada na mulher. Olhando pra ela aqui, ó. Nossa... Você dá dedada no cuti. Não. Dedada não, falei. Não falou? Não. Falou. É só ao redor. É só na borda. Não, assim. Ah, é só carinhada. Não é assim, não. É só na borda. não é dedada, caralho, meu. Tá tirando, velho. Eu não sei de mais nada. Gente, desculpa eu aí. Não, vai aí. Tá ótimo. Aí três anos, falei assim, vamos lá, porque é o seguinte, eu tinha um programa na rádio, eu falei assim, cara, eu posso ir aí, era 500 pau a top. É a 500 pau. É top. E tipo assim, não é um motel, é um hotel. Lá em Itapema é um hotel, mas você pode pagar per noite, né? Tá. Ali, e aí tem banheiro, tem aqui essas luzinhas azul. É motel, Mila. Tá escrito hotel porque não tá liberado. É motel. Tudo bem, mas... É porque o motel tem que ter, acho que, não sei quantos quilômetros do centro. É um negocinho, assim, ele põe um hotel, mas na verdade é um motel. Põe HP. E aí eu falei pro cara assim, ó, eu posso fazer metade em propaganda pra você aqui na rádio, na Aurora Hits. Eu tenho, o Libório liberou pra mim 4 cotas na época. Boa. Na época era 4 cotas. Você é bom nisso, você boa. Você podia ter feito a costela, porra. Aí, na época não tinha rádio, cara. Permuta. O cara falou assim, então libera. Aí eu pago 250, e aí eu faço 250 lá, eu faço pra você um mês na rádio lá, que é a execução lá, beleza. Falo pra você, motel, Recanto da Chibata, onde você se desfruta, tá ligado? Assim, o hotel chamava Recanto da Chibata? Não, vou falar o nome, ah, né? Ah, tá. Porra, aí... É lógico que era motel, Recanto da Chibata. Que bonito nome, velho. Recanto da Chibata. Pra você que tá aí, ó, querendo se descobrir, você que é gordo, com pau pequeno, já sabe, né? E aí? Lá, enfim. E aí fez 250 de permuta. Cheguei lá, cara, eu nunca... Só que eu não queria falar, transparecer pra minha mulher, que eu não sabia mexer muita coisa, tá ligado? Aí eu falei pra... Chegamos aquele lá... Aquele controle lá, na parede. É, coisa pra caralho. Aí, cara, juro, peguei aqui o sachêzinho aqui do... Liguei a banheira. Sabão líquido. Só que, cara, acabou. Outro. Mais um sachê. E aquilo é concentrado pra caralho. É uns 4. Nossa, velho. 4. E fui lá, mano. Vesti o roupão. O roupão não fechava, mas ficava aquele meio aqui. E a espuma subindo lá pra caralho. Ô, sabe que é foda que o roupão, quando se veste, ele fica aqui, aí é foda. Aí fica tudo aparecendo, né? Ele não fecha. Mano, jeito de motel, ou você que é dono de motel, faça um roupãozão maior. XL, cara. Sabe por quê? Porque daí você fica desconfortável. Você fica desconfortável com a sua parceira, o parceiro. Não fecha. Você coloca aqui, aí aqui fica aberto. Você fica desconfortável. Fica. Tá precisando vestir por... Você tem razão. Faça o maior disso, tá bom?
Beleza, e fui lá. A hora que eu volto, meu amigo, tá espuma pra tudo cotelado, né, no negócio. Desliguei a banheira, falei, cara, agora é o seguinte. A Daya, você entra aí na banheira? Porque a gente queria fazer uma foto assim, ó. Jogando espuminha. Bonito. Pô, é legal, cara, se fazer um negocinho assim, três ó. Anos, pô. Bonito. Tá ligado? É, aquele tá ligado? Coração é, assim, ó. Bonito. Cara. E espuma pra caralho. Não, muito. Ela sentou. Caindo pra fora. Não, que ela sentou, cara, ficou de boa ali. Não saiu água assim, né? Uh-huh. Sentou. Só que, mano, a banheira é um bagulho. Ele nunca tinha entrado na banheira com a Daya. Ele imaginou, ah, vou entrar. Banheiro é um negócio, cara. Banheiro é um negócio que é traiçoeira. É. Porque banheiro você... é traiçoeira. Não, banheiro é traiçoeira. Sabe por quê? Porque escorrega. Aí pra se você. Caralho. Mas muito. E aí, ela. Ainda mais tá com aqui, tanto de sabonete que você jogou. Vira aqui, Big. Por favor. Ah, pera aí, vai sozinho. Você tá aqui, ó. Aí ela enfiou a perna. Eu tinha que enfiar a minha perna aqui embaixo. Segurei aqui na lateral. Não soltei. Você tem aqui, ó. Pra encaixar. Então aqui, ó. Abre mais a perna. Pô, abre mais aí, caralho. Aí, aqui, ela passou a perna dela aqui. Quando tá aqui, ó. A mãozinha. De boa. A hora que eu fiz isso aqui, ó. Eu escorreguei, amigo. Só que, amigo. Vazou, cara, tudo. Vazou a banheira inteira. Água, pato. Porque eu não calculei o meu peso na banheira. Eu enchi até a boca, mano. Volume. Cara, água pra caindo assim, porque era uma escadinha. Dentro do quarto. Era tudo de carpete, caindo água no carpete inteiro. Cara, assim. O cara ligando na recepção. Irmão, o que aconteceu? Eu falei, cara, não sei. Eu pelado, mano, procurando. Aqui, cheio de espuma. Aqui. Cara, encharcou o quarto. O que aconteceu aí? Estourou cano. Falei, não sei, cara. Cara, a gente não transou nesse dia. Lógico. Não, eles ficaram a noite inteira, com vergonha, secando o carpete com a toalha. Cara, é difícil. E aí o cara ainda cobrou a taxa da limpeza a mais, mano. Que foi, acho que, cento e pouco reais ali pra pagar. Caralho. Então, assim, e essa história que é legal pra inspirar gordo. Se você vai num motel com a sua parceira, tenta sentar um pouco na banheira depois que tiver meia água. Depois você solta depois mais você água. Depois você libera, é. Você cara, pode ser um coach de gordo. Gordo coach. Ele é um gordo coach. Dá uns cursos, caralho. Porque às vezes o cara tem vergonha de falar. Eu tenho vários amigos meus que... Por exemplo, quando deu um pico na internet, o cara ligou pra mim, mandou mensagem pra mim, Mila, tudo bem? É, eu tava falando de autoaceitação, de corpo e tal. Estria, né, e tal. Que quem tá na luta contra a obesidade tem estria, né? Aí é a batalha. Verdade. É a batalha da obesidade, né? A sua cicatriz. A estria é uma cicatriz contra a batalha da obesidade. Eu falava na internet isso aí. E aí o cara falou pra mim assim: cara, eu vou casar amanhã, né? Sábado. E eu sou virgem. Eu sou gordo, cara. Eu tenho um problema com a obesidade, me inspiro muito nas suas roupas, no seu estilo, no seu jeito de cabelo e tal, na pulseira, acessório, porque o que mais serve em gordo é acessório e tal. Beleza, foda. Eu só vim pra São Paulo a vida inteira no Braz, ali 25, comprar boné e pulseira. Demais, bom demais. Só pulseira, camiseta boné, não serve uma. Né? Lá. Enfim, nunca fui um cara da moda. Você agora que a gente sai aqui, ó. Não, hoje você é. Top. Aí, aqui, boa, ó. Boa. Chique demais. O negócio tá no último da moda, top irmão. Top demais. Aí o cara falou pra mim assim... Putz, vocês me desculpem, eu não sei o que eu tava falando aqui agora. Calma aí. Tava rapidinho. Falando que você virou um gordo coach, o cara te ligou. Ah, o cara falou, ligou pra mim, o cara mandou mensagem, irmão, vou eu casar. Me inspiro em você, sou virgem. Eu vou casar sábado e eu sou virgem, cara. Eu queria um toque seu, porque, putz, é minha primeira noite de lúpsia, cara. Eu não sei o que fazer. Com a minha mulher. Eu falei pro cara, assim, cara, que eu vou responder pra esse cara, né, velho? Porque. Puta, toma Viagra, gordo. O que eu vou fazer com isso aí, cara? Tipo assim, pensei, assim, refleti, tal. Eu falei assim, cara, posso falar um negócio pra você? Melhor dica? Se liberte. Quebre as suas crenças no escuro. Quebre suas crenças na sua noite com a sua mulher. Porque a vida inteira eu sempre transei no escuro. Por causa das minhas crenças. Porque se a menina visse eu com a luz acesa, já queria ir embora, tá ligado? Aí eu falei assim, cara, então se liberte. Tenha essa liberdade dentro de você. Pô, tá com a esposa ainda? E aí, né? Ele falou assim, cara, é verdade. Então se desprenda dos preconceitos, das crenças. Eu sou virgem. Você é virgem? Ele falou, cara, eu tenho 32 anos, eu sou virgem. É, por causa da igreja e tal, os negócios também. Mas eu tenho essa crença que eu nunca fiquei, minha barriga peluda. Então eu falei, manda foto. Manda foto? Aí ele mandou, né? Mandou. Cara, você vê uma coisa? No primeiro show que eu fiz com Mila, acho que segundo, cara, terceiro, legal isso aí, né? Foi em Goiânia. Cara casado até terceiro hoje. Que eu fiz com Mila em Goiânia, a gente não tinha ainda essas roupas coloridas e tal, e eu inventei de falar, vem cá Mila, vamos zoar no meio ali, não. arranquei a camiseta dele, assim, ó, arranca, e tirei, ele ficou sem camisa, dançou, coloquei,
fizemos show e ele meio tal. Chegamos no camarim, depois do show ele chega pra mim e fala... Vai lá, vai lá. Ele chega no camarim pra mim e fala assim, ó. Ó, seguinte, você nunca mais arranca a minha camisa. Porque é o seguinte, tinha um monte de mina bonitinha lá, todo mundo vai ver que eu sou gordo. Ninguém tinha visto. Camila, deixa eu te falar um negócio, de camiseta já dá pra ver. Ninguém tinha visto, é. Já dá pra ver de camiseta. Aí, aí o bichão, não, porque, pô, não sei o quê. Hoje, hoje em dia, o bichão fica sem camisa sem o pedido. Acho que é o preconceito, vai um quebrando, né? Problema. Quer dizer, nunca tem, é, você não, mas também... Mas assim, bunda, você não liga pra nada, né, bola? Eu então, hoje eu tô assim. O máximo que eu pesei foi 130. Eu não sei. Mas quanto você mede? 1,84. Tá, não, então é também é alto. Mas é o bicho. Mas sabe o que é o problema? Acho que é em volta, cara. Tipo, cadeira de praia. Pode ser. Cara, pode ser. Pô, é uma vergonha. Ah, mas tinha coisa, tipo, eu evitava. Essas cadeiras brancas de praia. Ah, então, quebrava. Eu já meti umas três. Pra não dobrar. Cara. Pra não passar vergonha. Eu lembro que a minha mulher. Minha mulher é muito massa. Cadeira cara, de praia. É muito massa. Porque eu fui comer um cachorro-quente de praça, sabe? Podrão. Sim, sim, podrão. Podrão, delícia. Podrão. E os caras são filha da mãe. Parece que os caras não investem na cadeira. Os caras investem na salsicha e não investem tá na cadeira. Tá 200 anos lá. Os caras. É, trouxa. Dá risada porque nunca sabe o que é isso. Não. É que o cara nem pensa nisso aí, menino. Nem pensa aqui, tô. Ah. Aí, o cara não pensa. O cara não investe em cadeira. Não. Você que tem um cachorro quente na sua cidade, na sua põe praça. Cadeira aí... boa pra irmão, nós. Por favor. Por cadeira favor. Boa pra nós, por favor. Pode cadeira até boa. Comprar um catupiry mais barato, mas a não, cadeira. É, a salsicha pô. Pode ser uma mais barata, um cachupinha um cachupinho ali? Cachupinha. Mas o. Não, você tem razão. Mas a cadeira é importante cadeira pra boa. Você sentar e degustar. Porque que... Isso não tem jeito, irmão. Isso eu sinto mesmo. E aí? Vixe. E chegou. Isso, não, isso. Aí, isso. E aí, o cara... isso não tem jeito. E aí, puta, que gostoso. Aí nem sei o que é. O cara nem sabe o que, que é. Calma que você vai saber. Aí eu, tipo assim, aí entorta a bola. A cadeirinha entorta. Aí eu tava comendo um lanchão e meio que você não solta o peso ali, né? Sentei ali, você tá falando segurada, que tava comendo um podrão no capricho é de praça. Porque são preocupações que, tipo, nem tem. É muito louco isso aí. É, você mas fala gordo pensa. É. Gordo pensa. E aí eu sentei, velho. Podrão do capricho de praça, de matriz, sabe? Lanchão, cachorro quentão. Adoro. Não, aquelas cadeiras branquinhas que gordo. Sim, aquelas de bar. Os caras podem até economizar no ketchup, mas, tipo assim, dá uma investida na cadeira. Na cadeira. Cadeira forte. Até porque o que se consome ali engorda, né? Exato, aí, ó. Não, mas quebra mesmo, quebra. E aí, mesmo. Mano, eu ali, eu peguei o lanche com a minha mulher e aqui, ó. Maionese pra caralho. Delícia. Cara, cada maionese é um pote de maionese. Nossa, delícia. E aí a cadeira foi entortando, mano. Você foi relaxando. E aí foi, e aí foi entortando. Quando entortou, quando foi. Eu caí, foi maionese aqui, patuco telado. Nossa, e aí a vergonha veio, que eu falei pra você dos outros. Todo mundo olhando. Oh, uns puta magrinho, casalzinho magrinho, as meninas magrinhas. Minha mulher é foda. Olha ela o gordão comigo que até... tá fazendo aí. Olha o gordão aí, ó. Eu aqui com maionese. Mas tô ligado. E aqui é caindo. Isso é uma aqui, bosta. O magrinho aqui, ó. E vai que vai. Aonde? Isso é uma bosta. E aí os caras têm que realmente investir nessa parada, cara. Isso então assim, eu peço também. Pra vocês que tem... Eu só ia em lugar que tinha isso, eu metia três cadeiras. Não tentava. Mas banquinho não dá. Banquinho não dá. Entendeu? Cadeira, beleza. Mas quantas cadeiras você já quebrou na televisão? É, tem isso. Eu fazendo o Sorriso na Band, sem ver o Morgado. E o Morgado um pouco maior que eu. É loucura, A loucura. Minha cadeira quebrou. Na rádio, fazendo pânico, minha cadeira arrebentou. Você fica sem graça, né? Pra mesmo? Caralho, irmão. A tia Nenê quebrou a cadeira. Você não tava lá em casa agora. Quebrou. Sentou na cadeira, estourou a cadeira. Aquela cadeira especial que a Flávia comprou. Puta a família inteira olha. Putz, né? Fala o gordão fazendo pânico. Você não sabe se você ri, se você ajuda. Eu lembro uma vez na rádio, uma época, uma vez por mês tinha reunião geral. Então todo mundo participava. Todo mundo. Sem exceção. E tinha um locutor que era um puta locutor gordaça, velho. Ele era bom pra caralho, mas era... Não era o Batista. Não, não era o Batista. Batista postou a cabeça, foto pelado esse dia. Não, o cabeça tá foda. Foi lá no Batista, lá. Ah, foi lá na massa? Não, não, ele tá na massa, né? É, fomos lá na massa. Ele é maravilhoso. Aí, bicho, tu tinha vira pro cara com todos 50 funcionários. Eu vou comprar um toco de madeira pra você sentar, seu filho da puta, nossa, quebrando tudo minha cadeira. Nossa, não, é muito louco. Eu, caralho, velho. Eu, puta. Como se o cara fosse pariu, errado, velho. Bicho. É, como se o cara fosse errado. Ele quebrava as cadeiras dele, velho. Puta, é foda. Que então, gordo tem preocupação. Não, show de bola. Ó, eu recebi aqui da Patrícia. A Patrícia, bola, é a esposa do Samidana. Samidana. Nosso amigo Samidana. Joga um fifinha com ele, eu jogo FIFA com ele. A Patrícia se solidarizou com a sua história. Ô, louco, gente. Qual história?
as histórias dele. Todas. Como um bom gordinho. Tem uma boa. Ela quis adoçar o nosso papo. Ah, não é possível. Strudel. Você gosta de strudel, Bola? Eu não como. É tipo strudel? Tem açúcar. Ó, pra você. Mas é bom demais. Nossa. É, vê aí se você gosta. É bom demais. Parabéns pelo começo da dieta. Royal Bora comer Trudel. Um trudel para comemorar? Aí, é legal. Aí, eu não pronto. Comi um trudel. Pronto, mandou. E aí, é? Pronto. Bola não pode, né, Bola? Eu não como, tem açúcar. Mas obrigado, é muito bom. Porra, o Sami, um abraço pro Sami Dani. Obrigado, Sami. Esperando pra ele vir aqui, né, Bola? Nossa, vamos marcar, lógico. Caralho, velho, isso aí. Aí, ó, deixa. Ó, que espetáculo, aí, ó, irmão. Aí, ó. Tá aí, cara, é igualzinho o buraco. Bicho. Igualzinho o buraco. Ó, um trudelzinho. Que é isso, isso é bom demais. Bom? Nossa, doce. Então te ligando enlouquecidamente. Não, mas a galera quer abraço. Ah, quer abraço? Mas não pega um tá superchat? Não vou mandar. É boa, é boa. É só no superchat. Boa. Todo mundo tá pedindo abraço. Eu vou mandar abraço pra meia dúzia de contratante que paga. Aí, pode. Você manda. Ah, só um cara que eu vou contar pra vocês. É. Nossa. Qual é o nome da cidade bom, lá do... Bom? Do Rodrigo? É bom, Mila? Trudel. Nossa, é, bom. É lá de Gramado. Não. Começou lá em Gramado. Muito bom. Trudel. Esse é salgado. Porra, eu não quero salgado, eu quero doce. Fui seco, ó. Esse é salgado. Então, aqui, ó. Vamos trocar, eu quero dar um pedacinho. Pega troca, o salgado. Troca os pedaços, pronto. Eu gosto de doce. Eu gosto de salgado também. Pega o doce. Fica com o doce, eu pego aqui, eu tô doce. Não, pega aqui. Não, qual o nome? Nossa. Rodrigo Zara. Ah, Rodrigo Zara. Rodrigo Zara. Tem catupiry com calabresa, ó. Ah, deixa aí separado. Pô, eu vou pegar depois o Instagram aqui. O Rodrigo Zara tava pedindo na casa dele. Amanhã você vai ver ele salgado, fazendo, né, story na casa dele. Ô! Oh! É. O Rodrigo Zara é um cara que é muito fã do Pânico há muito tempo. Ele imitava o Iaia e tal. Também. Ele imita vocês. É o celular tocando aí, velho. É o do bolo. Tira da mesa, porque aí fica... E ele é um cara que a gente conheceu esse cara. Porque qual é o vídeo que ele fez, Milado? Minha mãe me pegou batendo punheta. Mano, como é que é o vídeo? Minha mãe me pegou batendo me fragou, punheta. Pegou pegando punheta. Então, é um dos vídeos punheta. Mais batendo, engraçados. Batendo caralho, velho. Esse cara é maravilhoso. Zara, você é um cara especial demais. Zara, cara, é especial demais. Um beijão pra você, Zareta. Nossa, puta que legal. Que pariu. Oh, o cara tá louco comendo. Meu irmão, que delícia. Olha que delícia isso não, aqui. Não, olha isso aqui, ó. Não, não. Aí, ó. Esse aí, é menorzinho. Aqui, ó, que bonito. Qual o nome dela mesmo? Patrícia. Ô, Patrícia. Nossa. Bom que você abriu certo a caixa, né? É, bati, abri legal. Ela arregaçou a caixa de ponta cabeça. Vê se o nego tá... Não, chique demais. O baleia tá com fome. Ô, posso mandar um abraço aqui mesmo? Manda, lógico, irmão. Manda aí. Ó. Vai. Aqui, ó. Pra quem? Essa semana a gente vai fazer um pé na estrada nas rádios. Vamos passar em Penápolis. Quer tocar fogo na casa do Gui Santana? Não, a mãe dele lá... Focada. Tá cocada. Gente boa demais. Isso a mãe é dele. Legal. Vamos passar na casa mãe do Gui. Mãe dele me ama. Vamos passar na casa do Gui? Namora a mãe dele. É uma boa vingança. Eu sou casado, cara. É uma boa vingança. Namora a mãe dele. Ó, é uma boa vingança. Uma boa vingança. Ele vai ter que ser... Vai ter que ser... Dá benção aqui. É, eu sou padrasto. Na mãe dele. Pode, queria mandar um abraço. É incrível, eu amo demais. A gente vai fazer uns shows aí. Essa semana a gente tem em pé na estrada nas rádios. A rádio é muito importante pra nós também, como artista do meio da música eletrônica, funk, pra fazer essas visitas em interior de São Paulo. É maravilhoso. É incrível demais. Então, assim, ó, um beijão pra você aí que tá realmente esperando a gente nas cidades. Vamos passar em Penápolis, toda a cidade Lins, vamos fazer ali também a região ali de Rio Preto, né? E também a gente... Queria mandar um abração pros contratantes, manda, realmente, manda, que são parceiros nossos. Quarta-feira a gente vai estar lá com o Thiago Barretos, que é um dos presidentes ali também da equipe organizadora da Fez Barretos, com o Pedrinho Musetti. Toda a galera de Barretos. O Matheus Calil, o Juninho e o André da V-Shows também. Esse um show em Barretos, abraço. A gente levou às 6 da manhã. Maravilha. Sandy Júnior cover. Foi e legal. A galera lá embaixo achou que era Sandy Júnior de verdade. E ficou chorando. E era o cover. Cara, a galera pirou. Igual aquele do TikTok. Eu sei qual é, eu sei qual é. Cara, a galera achou que fosse o de verdade chorando. E marcaram o Júnior. O Júnior é meu amigo. Marcaram o Júnior pra caramba. O Júnior mandando, cara, eu não tô em Barretos. O que tá acontecendo? Foi incrível. Foi incrível, divertido demais. Vocês iludiram o povo. Tá. Esse ano vamos fazer outro, né, Mileto? Vamos fazer. Quarta-feira estaremos em Barretos aí pra trocar uma ideia lá pra... São convidados também pra ir na festa do Barreto. Matheus Calil. Vocês têm que fechar. Vão fechar Barretão? Vamos fechar. O ano passado a gente fez, esse ano vamos fechar de novo. Ô, vamos fechar nós aí. Quarta-feira saímos na livre espontânea pressão, meu. E se fechar 7 shows Open Farra, ganham grátis. A gente entregou um cartão fidelidade pros caras lá. Ah, é? Mandar um abração pro Nenete BH também. Um board. Grande Nenete que faz shows lá em BH. O Gesiel, o Pratos e Pratos Fabão. Grande abração. Celcinho. Edgar também,
da EP Shows, Marcinho Costa, Ivan Silva, Anderson, do Bruninho, tamo junto. O seu Bruninho tá em casa. A galera da Diverte, o Anderson, toda a galera que faz as formaturas do Brasil. Não, muito obrigado pelo seu carinho. E também, pode falar aqui. E o Paulinho também, divulgador nosso também, viu? Gente, muito obrigado, vocês são demais. Boa, Mila, mandou obrigado bem. Pra quem faz mesmo o Peifar. E, cara, eu sei lá, eu só realmente só queria falar que vocês... Não, gostei das histórias, Mileta, pô. Vocês são demais, cara, o que vocês fizeram por nós aqui. Legal, principalmente, demais, eu vou mesmo falar em particular para, da minha. Véio. Obrigado mesmo. Vocês são os caras que eu gosto, aqui. O IE, conheço faz tempo, o IE sempre foi um cara muito legal comigo. A gente já eu deu... Eu tenho só demos, uma inveja do demos boas do risadas, qual seria? Por quê? Você conheceu o Faustão, né, cara? Você já foi na pizzada do Faustão. Já foi. Você começa a falar de chora, hein? Porque não, os caras amam, cara, o Faustão. É absurdo. Que, não, eu acho que eu me identifico desde porque ele levava os artistas sertanejos, eu cantava com e era aquele gordinho pilãozinho. Também. E aí minha mãe gravava a fita, e era duas coisas que eu amava. A velha da praça, que era surda, a velha surda. Uhum. Que eu esqueci o nome do ator agora. Rony Cossigas, né? Rony Cossigas. Não. Será? Ai, caralho, como é que era o nome do... Esqueci agora. Mas você sabe quem é, né? Não, não é Rony Cossigas, é outro cara. E o Rony Faustão, Hills, cara, Rony e Hills. Eu ainda, sei lá se você fala ou não com ele, mas assim, dedico a esse programa e o meu momento pessoal e profissional pra esse grande cara, legal, aí, que é o Faustão, cara. Deus abençoe. Faustão é muito gente boa mesmo. Deve ser razão. Absurdamente, cara. Sabe que vontade de sentar, conversar, tomar um café, o cara ia conversar assim, olhando no olho. A gente fez uma pegadinha, sim, com ele uma vez, falou que ia no programa do Faustão, e ele entrou no carro e começou a chorar. Emocionado. Puta, a gente nem fez. Porque a gente ia pra outro lugar, nada a ver. Eu falei, Mila, deixa eu falar, é mentira, porque ele chora muito. Que filha. Isso aí eu não gosto. Filha brincar das com o sentimento, né, dos outros, eu acho uma blaquice. É, mas eu quebrei na hora que eu vi. Pô, tudo bem, mas o IEE fez isso com o Gui Santana. Isso aí, ó. Brincou aí, com o sentimento. Será que eu tô indo pro mesmo caminho do Gui? Brinquei aonde com o sentimento? Ele tava apaixonado. Ah, na época da Carol disse. Será que é isso, então? É lógico. Ali é imperdoável. Na cabeça dele. Cara, que loucura, né? Um cara e você não... Ai, tá vendo? Repete a frase, por favor. Gorcoach. Eu vou comendo aqui. Que frase, mano? Eu tenho... Ele já falou 30 frases, cara. Qual frase é, pô? Pega a frase. Não, cara, se brinca... Me dá um salgado? Não se brinca com o sentimento dos outros, cara. Entendeu? Posso falar? Às vezes o que é normal pra você é o sonho do cara. Entendeu? Tipo assim, o desejo do cara. Você nasceu numa família bacana, legal. Comeu, né? Do bom, do melhor. E aí... E aí o quê? E aí? Tipo assim, e aí? Beleza, eu não ligo, tá? Seu trouxa. Mulherada e tal. Eu não ligo. Nunca, nem eu, hoje eu não tenho história. Não. Tudo bem, eu cara. Eu também tenho umas histórias. Mas você tem história pra contar. E aí? Eu também sofri, e eu aí? Também tive meus percalços. E aí? Eu também tive que andar de ônibus na adolescência. E lá em Londres é mó frio. Ó que sofrimento, gente. Tá ligado? Porra. E aí? Eu também tive meus... Pô, Londres é frio, cara. Tá louco. Vamos passar no Palácio de Buckingham. Tá louco. É foda. Vamos tinha que mudar de uma escola pra outra, porque meu pai ia crescendo financeiramente, cada hora uma escola melhor. É uma loucura essa vida. É, não é fácil, não. Não, só uma última história. Eu tenho uma paciência absurda comigo, cara. Vamos dar um abraço pro Fausto aqui. É mesmo? Já dedicou o programa pro Faustão. Melhoras, né, pro Faustão aí. Tomara já que... tá zero. Vamos chorar. Deixa eu chorar. Chora mesmo. Não, uma hora. Pode ser nessa vida, pode ser na outra. Nós não sabemos, mas um abração. E pro João também. Mas, Faustão, você sabe que você mudou realmente a minha. Você sempre dava um gás assim absurdo pra quem tava no interiorzão, cara. E ele é de Araras, aquela região ali. Sim, de Limeira, sim, Faustão do interior. Então, então, quem é do interior. Grande Araras, que eu amo. Sabe que é a simplicidade, é um negócio louco, cara. A conquista, cada coisinha, cara. Comer isso aqui, cara, é uma conquista das pessoas, assim. Então, é loucura. É uma conquista de peso, no caso, agora. É. Loucura. Acho que a felicidade é isso. É viver. Você tá viver certo. Tem toda a razão. Do lado de ver os amigos, te digo mais. Dar risada. Pessoas legais como você são raras. Raríssimas. Raras. Mas não, por isso. Raras, não, pô, por isso que não. A gente faz esse negócio. O problema é que uma pessoa boa como você. Ah, cara. Leva gozada no braço. É tanta gente que põe no teu cu que você acaba ficando amargo. Leva gozada no braço. Leva gozada no braço. Pessoa entendeu? Boa. Figurativamente, só você. É, foi. A tua pureza. A tua pureza. Mas eu acho assim, não importa o quão bom você seja. Pode ser, vai aprendendo, né? A vida vai ensinando. Porque tem gente que fala assim, porra, você é muito bonzinho, por isso você toma no cu. Cara, podemos até tomar no cu. Mas jamais perca a sua essência. Isso direto pra você. Ela é aí, seu diferencial. Pode se e na vida, não, muita gente fala, certo. Eu preciso mudar porque eu tomo no cu. Não mude. Uma hora seja vai você, dar certo. Tá dando certo. Não, mesmo tá, sendo porra, bonzinho, não, tá. Ou otário, mas
jamais perca a Não, Marcelo, o seu não tô sendo o que você falou. Minha mãe queria ganhar uma air fry. Pro Marcelo é trouxice. Não, por quê? Tá ligado? Ah, não, air fry. Que vai dar um air fry pra sua mãe? Dá uma viagem. Dá uma sandália da casa. Não sei o que lá. Ô, vou dar de aniversário pra ela um air fry. Pô, o cara tá com grana. Paga uma viagem pra ela. A minha mãe ama air fry todo dia. Então dá uma air fry bem bonita, cara. Tem a grandona. Não, dá uma valita pra ela que é boa. Dá uma valita que é boa. Aquelas bonitas. Aquela grandona. Ó, a valita. Não, dei uma grandona. Eu tenho aqui. Philips size air fryer. Tô pagando. Calma, tô na terceira prestação. A minha tem 10 anos. Philips size air fryer. Philips faz? Se não, dá Philips, que é a melhor que tem. A Philips também. E a valita Philips, caralho. É a mesma air fryer, caralho. Então pronto, é a mesma. É por isso que é boa. Não, já dei, tô pagando, tô na terceira prestação, fiz boa, em 5. Calma, calma, vou achar. Já usando a minha dura. Ele tá ganhando uma puta grana, só que ele ainda continua com a cabeça. E quem não tem? Calma, que prestaçãozinha. Esse cardenê. Cara, ele para tudo, ele para tudo. Não, que maravilhoso. Ele pediu pra eu comprar um desodorante ali em cima. Até subir ali, tem uma farmácia aqui do lado. Tem na esquina. Família, então eu vou lá pegar ele. Ô, qual você vai pegar lá? Quanto que é? Falei, ah, peraí, meu, caramba. Não é mesquinho, não. Não é bom assim, mas é que, costume, tipo assim, não, é saber. Depois da costela na telha. É, então. O vinho lá da sua casa. Queijos e vinhos. O cara fez, né? Fiz um queijos e vinhos na minha casa. O cara tinha acabado de chegar em São Paulo. Falei, amor, vamos receber o Mili e a Day aqui e outros casais, amigos aqui. Isso é bem legal, porra. Isso é bem legal. Peguei uns vinhos especiais, queijos na mesa e aquela geleia de pimenta que é gostoso. Sim, você dá uma chuchada. Sucesso. Delícia. Simples. É um detalhe. Delícia. Fizemos um negócio, aí abrindo o vinho, ele, não sei o quê, Mila de boa, né, tal. Eu não tenho vergonha de perguntar. Big, até quanto coloca aqui na taça? Não, você não pergunta nada. Você não, nada. Sabe, você não pergunta nada. Não, pergunta aí. Nesse dia eu perguntei. Bom, fomos lá. Ah, e no dia da Argentina? Todo mundo pondo azeite no pão e comendo. E ele aqui, ó. Perguntou nada. Ele meteu um vinagre no pão e fez assim. O prato inteiro preto. Ele fez assim, ó. Aí, ó. Mila, cala a boca. Fala pra ninguém. Jogou embora. Eu gosto de pão com vinagre, cara. Eu gosto de pão. Me deixa, porra. Ele... Caralho. Vinagre no pão de puta vinagre. Oh, ele errou o vidro. Aí, beleza. Aí, tomando vinho. Aí, estamos tomando vinho com queijos e vinhos e tal. Daí, pô, foi super legal. Foi divertido e tal. Dia seguinte, esse cara, Daya. Seguinte. Nossa. Estamos morando aqui em São Paulo. Agora eu vou lá no supermercado comprar queijos e vinhos pra mandar uma foto pro Marcelo. Lógico, caralho. Beleza, geleia. Eu nunca tinha entrado nesse famoso. Como é que foi quando você comprou a geleia? Não, geleia, eu não sabia que era caro, cara. Na época já era 40 e poucos reais ali, a geleinha. Depende da geleia, é caro. Cara, tô acostumado àquele elefantinho que pagava, acho que 9. O Sica, pô. Caralho. O cara mandou aquela geleia de pimenta boa. Sim. Ele falou que pegou só a geleia da mulher e falou assim. Saquinho do supermercado? Ele, não. Tá louco. Ele levou na mão aqui, ó. Medo, pra galera que tava comprando a geleia. Lógico, caralho. Só que o meu erro é o seguinte, eu não tinha perguntado pra ele quais são os queijos. Cara, ele tem nome de queijo que eu tem. Não... Tem. Entendeu? Provolone, o caralho. Ele me mandou uma queijo foto. Queijo brie. A puta geleia bonita assim na mesa. Do lado, duas aquelas mussarela cortadas assim, ó. Falei, Mila, mas que queijo é esse? Eu gosto de mussarelinha. Falei, não é assim, cara. Cara, você é louco. Os queijos lá é 40 e pouco, 70 reais. Qual a mussarela? Não, aquele gorgonzola lá, só aquele pedacinho. 200 gramas. Eu não gosto de gorgonzola. Eu tô desfatiada. Tchau. Mas assim, hoje eu sou um cara diferentão. Hoje eu sei. Se eu tiver a oportunidade um dia... Se eu tiver a oportunidade um dia de sair do ar, antes de jantar, comer um negócio assim... Vamos marcar, lógico, caralho. Eu faço questão de... Você vai falar, puta, mano, o Mila tá diferentão mesmo. Boa, cara, Mila, é isso aí, irmão. Como é que come, a corta. Gente foi pra Mendoza, o que esse cara tomou de vinho bom lá. Nossa. Absurdo. Encontramos o Luiz Ricardo. Né? Sei, gente bonita. Lucalhaço. Gente boníssima. Muito maluco. E aí, vinho pra caralho. Ficava gritando e aí, maravilhoso. Fala... E aí, foi, cara, vocês estão no nível assim, galera. Gente boa demais, hein? Aí, e ele é um cara que ele, por exemplo, putz, já tava feliz demais com o Luiz Ricardo ali, conversando mesmo. Tava fumando um cigarrinho ali, tava lá conversando com ele lá. Ele falou, você sabe, eu falei, cara, eu tenho um vídeo seu muito bom, cara. Que é naquele que você pergunta pro Faustão, você vai pra Globo? E ele fica assim, ó. Não, a Globo sempre me chama, não sei qual é a banda. Não, você vai pra Band? Você vai pra... Não, pra Globo, acho. Você vai pra Globo, não sei o que. Aqueles safados e sanfoninhos, sei lá. Safenados e safadinhos. E ele perguntou mesmo. Ah, porque eu já sabia que ele. Falei, cara, aquela pergunta sua é maravilhosa, cara. Que encurralou. Mas a gente ficou tomando vinho com ele, foi incrível, cara. Que legal, que legal. O Luiz Ricardo. O Luiz Ricardo, a gente. Ele é muito gente boa. Muito demais. Tomando lá em. Muito carinhoso. Eu encontrei com ele em Orlando. É, ele não para de viajar. Ele é muito. É isso mesmo. Ele veio aqui. Aquela época lá.
Ele deu um bozo. Tava... É. Ele deu bozo aqui pra gente. Ah, incrível. Deu bozinho. Não, ele deu bozo. Vocês abraçaram ele já? Deu um abraço nele já? Ele é tudo duro, cara. Trincadão, meio que assim. É, coroa inteiro, né? Não, e beija bem pra caramba, sei lá. Caramba, cara. Um abraço pro Luiz Ricardo. Um abração, abraço, gente, irmão. Demais. Abração. Cara, você sabe que eu tô com essa brincadeira aqui no podcast de ficar zoando pra testar audiência. Cara, tá, tudo tem funcionado, Bola. O que você testou? Não, eu falei aqui, eu falei do nosso amigo lá de Belém. O cara respondeu no programa. Então, vamos ver se chega essa mensagem no Luiz Ricardo. É, vamos ver se ele manda mensagem. Se o Luiz Ricardo receber. Um abraço, Luiz Ricardo. Já manda aqui, Luiz. Manda aqui, Luizão. Então, um abraço pra ele e saiba que a gente gosta muito de você, viu, Luiz? Ele tem muita gente legal, né, cara? Os caras enchem a boca. Você tem mais sonho de conhecer quem? Faustão. Cara, sinceramente, mais ninguém, só o Faustão. Só o Faustão. O resto eu acho que Deus... Pô, vai no programa do João lá, porra. Leva ele lá. É, o João ele conhece. Levar ele lá, pô, no programa. Você quer conhecer o Faustão, mas no programa do João fazer o quê? Porra. Você quer conhecer o Faustão, caralho. Calma, imagina ele no programa do João. Contando essa história. É que você, Bola, não tem estratégia. Fala, ele vai no programa do João, não conhece o Faustão. A mulher dele. A mulher dele. Merda que ele foi lá. Calma. Quer conhecer? Vai no programa do Faro. Peraí. Você quer conhecer o Faustão? Tem nada a ver também. Claro que tem a ver. Então vai, conta. Na vida você tem que ter estratégias. Vai, qual seria? Ele é um cara emotivo. Ele é. Certo. E ele tem um bom poder de persuasão. Certo. Ele vai no programa do João. Dá uma chorada. E fala que é o sonho dele. Tá. O Faustão... Vai assistir, vai assiste, ver. Porque ele tá ajudando o filho. E aí ele vai realizar o sonho. É uma possibilidade altíssima. É. Mas eu já cheguei... Assim, você concorda? Boa. Mandei mensagem no Instagram pra Lu. Boa. Então, João, pode convidar que a gente vai na hora aí. Mandei uma mensagem pra Lu lá uma vez, lá. Pra mulher dele. Alucard, gente boníssima. Mandou, ela visualizou... Escrevi um... Pô, mano, eu já mandei mensagem pra Deus. Mas ela recebe uma presença. Todo famoso que a gente encontra. Todo famoso que a gente encontra. Já paguei, porque eu mandei pra você lá em 2013. Todo famoso que a gente dá oi, ele fala assim, peraí, segura o cara, segura o cara. Não fala pra ele me seguir. Aí ele entra e apaga as mensagens, porque ele mandou mensagem já pra todo mundo do mundo. Eu mandei mesmo, tentando. Mas do caralho, cara. Não, mas aí apaga um pouco, que já virou meio que ali, brosa e tal. Eu mandei pra Lu e ela mandou realmente assim, o DJ Rodrigo Mila, um abração aqui, a Silva, não sei o que lá, e mandou pro meu nome naquela listinha que ele fazia lá. Então, assim, eu já fiquei feliz. Mas mesmo... eu contei, a gente foi até no podcast do Celso, do Portioli, eu falei pra ele, eu achava o Celso o cara mais louco do mundo. Ele trabalhava na rádio com a gente, e ele falava, puta, eu mando, toda vez eu mando uns VHS pro Silvio. Ah, ó que louco. O Silvio veio, o Celso trabalhava com a gente. O próprio Vesgo fez isso também, né, com a Jovem Pan. O Vesgo ligava no Pânico, o Vesgo era ouvinte. Aí eu falo, Celso, o Silvio não deve nem ver. Vai cagar. Você manda um VHS com SBT. Você acha que chega na mão do Silvio, velho? Não chega, caralho. Onde o cara tá hoje? É muito loucura. Louco. E eu acho que falta pessoas assim hoje em dia. Vocês não acham? A internet, as pessoas já acham que tava, não sei o que. A turma não acredita mais. Não acredita. Então, assim, ó, continua. O Sarro é um cara desse que falou esses dias aqui. Falou assim, eu sendo chato, cheguei até aqui. Entendeu? Pedindo e ele é bom outros. Ser chato, ele é bom mesmo. Então é maluco, maluco mesmo. Não, aquele negócio, que nem você falou. Você corre atrás do teu sonho, cara. Esse aqui correu pra caralho atrás do sonho. É isso aí. Ué, é isso correu, aí. Né? Você acha que apareceu? Não, mas aparecia mas na festa, por quê? Ele podia ir pra festa, o Pânico tá ali, ele cagar pro Pânico. É, pode ser. Tá com as gatinhas. É, quantas pessoas estão ali não gostariam de estar aí? Tem que correr atrás. Entendeu? É isso aí. Hoje eu volto. Teve a cara de pau, tudo bem. Ah, o Iê é chato. Quem falou isso? Carioca. Pode ser. Ah, é chato, charme, mas aí, onde você chegou? É, não, é muito louco. É muito louco. É loucura. Ó, continue, gente. Ó, posso tudo falar bem, valeu queimar louco. O teto do New Beetle, né? Valeu, tá então, louco. É, ué. Valeu. Vale a alegria. Se você não correr atrás... O legal é você correr atrás do que você quer, cara. Tem que correr atrás. Você tendo mais facilidades ou não, tudo vai ser mais difícil do que você imagina. Então você tem que correr atrás, senão você não, é você não alcança. Tem toda a razão. É foda mesmo. Uma pergunta que você tá falando, Faustão. Quando você foi lá e tal, que tinha vinho, negócio da pizzada mesmo, eu contratei. Eu contratei o pizzaiolo dele que ele faz. Só que ele não foi, né? Mandou... Sim, mandou alguém. Mandou alguém. Você contratou a empresa. Agora. Pô, o Falsão, ele faz... Eu contratei a empresa. Eu paguei, acho que era R$78, R$80 por pessoa.
Aí eu falei, vou selecionar, cara. Chamei cinco pessoas. Não, chamei ele. É muito louco. Não, eu cheguei lá e ele falou assim: você acha que toda a sua família vai comer pizza aí? Porque eu já vi se alguém não for comer. Avisa, cara, lógico, né, que cara. Vai. Não, então beleza, fica à vontade. Não, cara, vontade. Na entrada do aniversário dele. Porque tinha uma pulseirinha que não tava comendo. Ele, outro, você acha que todo mundo vai comer? Pra não gastar, cara. Não, o cara foi de boa demais. Pedro. Lembrei, seu Pedro. Ele mandou um funcionário dele lá, tá ligado? Aí mandou mais dois funcionários, super deu acho que 30. Pedrão. Pedrão aí da pizza. Pedro. Grande Pedro. Eu tirei foto com a galera. O Pedrão não foi. Deve sair na casa do. Não, Rio, o cara é fã do Faustão. É, deu 37 pessoas, eu paguei questão, comi tudo, massa fininha. Quem poderia ter ajudado era meu pai, né? Meu pai que era, mas não deu tempo da gente falar sobre isso. Deus abençoe, mas o Faustão vai se recuperar bem. Deus que vai. Cara, você não sabe. Certeza. E o legal do Faustão, assim, tudo que ele faz, assim, é pra agradar mesmo as pessoas. Ele é assim. Que absurdo. Absurdo, ele é bom coração pra caralho. Ele, porra, acabou de chegar da Itália, ele traz os filhos da Itália, manda vir de avião fresquinho. Porra, essa mortadela que ele trouxe lá de aí, porra. Deve ser assim mesmo. E o caralho falou: não, porra, é minha predileta. Quando você foi no Faustão na Band lá, pô, assisti, foi muito. Quando eu fui, no churrasco. Ele deu um mó gás no churrasco. Ele dá mó gás sempre, cara. Eu acho que é isso. Cara, ele ajuda muito. Coração. Vocês também, assim, mas as pessoas que dão gás, né? Foda-se apresentar. Já fomos em um programa de apresentador, aí o cara lá parece que faz por fazer. Cadê? É. O cara não tá com o cara que ele queria. Ele queria estar com o Gustavo Lima. Pânico, tá, nós pegamos ele. Era o nosso caso hoje, mas acabou. Tá tô brincando. Mas porra, cara, tô adorando o programa hoje. Pegamos tá maravilhoso. Demais. Conhecer o Mila é maravilhoso. Na Globo, pegamos ele pra ajudar a casa dos artistas. Lembra, ele tirou um relógio do pulso de ouro. Aí, ó. Um Bentley Breitling. Tirou e deu pra gente. Nossa. Aqui, ó, pra vocês ajudarem. Eu falei, caralho, meu. O filho do Zico. Eu assisti lá o filho do Zico, que fez um podcast com ele, que ele foi. É, eles são muito gente o filho boa. Do Zico. Ele falou, cara, não adianta ter três relógios. Você não vai usar três no mesmo pulso. Não mesmo, tá ligado? Pô, coleção, né? Vocês chegaram a ver aquele desenho, eu lembrei agora, que no começo você fala do... No começo aqui do programa, você fala do quem dá dislike. Sim. Vocês chegaram a ver um desenho, uma montagem de um desenho que eu mandei pra você, que o cara faz? Ele mandou, maravilhoso. Puta, aquilo ali é incrível, hein? Eu, Carioca xingando. É o quem faz, só mandar um abraço pra ele. É o Coveiro que faz esse desenho. O Coveiro, um beijo. O Coveiro que a gente tá desenvolvendo um desenho animado. Aquilo é muito bom, Dois. Aquilo ali é incrível. Eu mandei pra você, se você puder passar. Vamos pegar o Coveiro. Você não pode passar, será? Acabei de te mandar aí. Não, a gente. Tem esse aqui, ó. Pode, passa bom. Aí, passa pro Zac pra ele exibir aqui. É muito bom isso aí. Vamos fazer assim, vamos falar com ele, se ele faz uma parceria e a gente posta uma vez por semana no Instagram. Ele faz na hora, tá louco? Entendeu? Vamos fazer, você sabe, ele é maquinista de trem em Araras. Que legal, ele cara. É muito, esse cara tem um dom. Porra, absurdo. Que legal. Gente boa demais, Coveirão. Mas, ó, sabe pra você ver... Para de comer, só um segundo. Você falou mais uma da... tá comendo aí, caralho? Tá bom, Trude? Manda um abração pro Elias também aí, Elias das Artes. Elias também das Artes. O negócio do Faustão, pra você entender o quanto ele é foda, olha que louco. É, a minha filha, quando era pequenininha, sempre pirava. Eu nunca assistiu televisão. Minha filha não é de televisão. Essa geração é tablet, é outra história. Mas eu não sei porquê, ela era a única coisa que a televisão atraía era o Faustão. Absurdo. Então, por exemplo, ela tava brincando, ela ouvia a voz do Faustão, ela ficava assistindo o programa do Faustão. Uhum. Com, sei lá, 6, 7 anos, 8, sei lá. E eu achava aquilo engraçado. Eu um dia comentei com o Faustão. Falei, cara, a minha filha pira na tua. É engraçado isso, né? Porque ela não vê nada na TV. É mesmo... Oh, legal. Aí, do nada, ele mandou um puta presente na minha casa pra ela. E a ficha do programa, ele fez uma dedicatória pra ela. Ah, que animal. Porra. Deixou. Aí, me avisaram, ó, ele vai falar o nome dela no ar hoje. Entendeu? Aí, bicho, não tô brincando que ele fez isso. Eu tenho filmado a minha filha assistindo o programa e, do nada, um beijo pra Super Lorena, meu. Filha do grande maravilhoso Carioca. É, meu, grande. Ela aí. Pirou. Puta, ela tem cara. Ela assim pra mim, ó. Boladona. Pô, tá, é absurdo. Ele segundo. Ele esses detalhes, né, meu? Um segundo que ele falou meu nome lá. Um abraço pro DJ. Quem mais? A Cacaluche. Lembra até hoje? Cacaluche. A galera da Lerouche. Não sei o que lá. E já vem aí. Quem mais? O DJ Rodrigo Mila. O Fernando. Cara, um segundo, meu amigo. Foi uma felicidade, é. Caramba, era muito cara. Forte, né? Cara, um segundo. Pô. Se imagina se ficar... Foi aí que arrumou pra você esse nome? Não, a Lu. Não, lá atrás. A Luciana Cardoso. Eu não conhecia ainda. Mandei ela pra ela. O Mila ela foi no Radinho, no 10 ou 1000. O Mila já foi, fez propaganda de... Não, o Mila tem umas vídeos maravilhosos. O cara me chamaram pra fazer o comercial. Era uma menininha magrinha, lá em Itapetininga, lá que tem o supermercado Pão de Mel, que é muito forte a rede lá.
E aí até o cara... nisso é não, nome não. Gostoso, né? Ah, pão de mel, uma delícia. E ela falou assim, ah, tamo aqui, você consegue fazer o teste? Falei, consigo? Ah, lê aí. Eu falei, cara, pode manter aí. Sei que lá. Amanhã é a quarta do boi aqui na rede. Tenta, só pra mostrar pra ele. Pra você, ah, vai demorar pra achar. Não, Rodrigo Mila, pão de mel. Aí, Rodrigo Mila, pão de mel. Rodrigo Milanês, pão de mel. Mas como é que o pessoal tá adorando você? Bota o arroba dele aí. Arroba Rodrigo Mila. Pra oficial. Galera seguir o Rodrigo Mila aí, ó. Aí, ó. Sigam o Rodrigão, rapaziada. E o Iaia também, né? Mas você tem muito seguidor. Também. Não, mas eu tô precisando de mais. Só aí, ó, massa grande, tá aí, ó. E vamos trocar ideia. Não sou esse negócio aí. Mandem foto de lá pra mim, lá. Pode mandar foto tem de tudo. Pode mandar. Ou não temos super? Cara, não tem super, né? Aí, vocês estão muito fracos. Ah, tô brincando. Não tem superchat? Não, deu algum problema aqui também. Tá na caçota aí a verba, mano. Não. Bora. Aí você fica chorando pitanga aqui, os caras também choraram. Hoje foi um programa meio pra, tipo, parecer o Rodrigo Faro ajudando alguém. Ah, isso. Mano, não queria parecer isso. Eu falei que apareceu, não, que apareceu isso, apareceu isso, Mila, apareceu. Ô, mal aí. Bom, mano. Vamos agradecer aí a nossa querida Insider, né, Boleza? Ótimo, que já tá aqui, ó. Tá até, vou até... É fudido isso. Tava até vendo o site deles. Tá maravilhoso, tudo novo, tudo lindo. Futurista, ó. Nova identidade visual da Insider, mudou a logo, tá mais moderna. Tá chique no último. Meu mais amigo. Fácil e prático pra você aí entrar chique na Insider Store. Então você vai lá na Insider Store, escolha sua tech t-shirt. Olha aí, nós estamos hoje... De black. Olha que delícia. Como black. É gostoso usar, né? Parece que você tá pelado, sei cara, lá, é gostoso, é muito conforto. Então experimente... Cueca calcinha é o tecido... Chama-se Naked Feel. Tem naked a sensação feel. Você não tá usando nada. É de... Eu tô com ela hoje, Bola. Eu também aí, tô com a minha. Olha que maravilha. Olha aí. A Insider Zone aqui, minha ó. Minha preta. Olha que gostoso. Tô branca, de branquinho. Minha, ó. Minha branquinha. Eu adoro Insider. Cara, não tem... Então... Você usa aquelas cuecas que não é Insider? Isso. Ela desbeiça. Desgasta o elástico. A costura atrapalha. É uma desgraça. Exatamente. Cueca da Insider, cara, com Naked Feel, rapaziada. Naked Guarde feel. Esse nome... Que você vai sentir a diferença. Você se sentir pelado mesmo. Exatamente. É. Ah, exatamente. Bom, hein? É Naked Feel. Parece que não tá usando nada de tão legal que é, cara. Naked Feel. Então você pode aí conhecer a Tech T-Shirt. O site tá demais, cara. Gola em V. Tem vários modelos pra você. Cores, tamanhos. Então você vai lá na Insider. Use a Insider porque realmente é um produto diferenciado, né? A Tech T-Shirt... Em tudo. Não precisa passar... Não desbota fácil. Cara, é feita pro futuro, rapaziada. Exatamente. Você... É demais. Você não desbota, você lava um monte de vezes, dura eu pra caramba. Eu vejo uma galera falando bem da camiseta, sem... fora sim, do ar. Sim, sim. É boa mesmo. É porque, né? Cara, é o que eu falo. Quando a Insider o boca a boca resolveu nos patrocinar, eu falei, cara, é sensacional você ter a oportunidade de ter o patrocínio, óbvio, número de um. De algo que você gosta. E número dois, uma coisa que você não gosta, você adora e você usa no seu dia a dia. Mesmo, então, é verdade. E parabéns à Insider aí pela nova mudança no seu site, na sua legal, identidade cara. Visual, nova tá logo. Futurista, tá tudo diferente. E quando tá for comprar, legal. Usa o nosso cupomzinho aí, link na descrição, TICA12, e o linkzinho aqui, ó, debaixo desse episódio, você clica, boa, já cai carica, direto boa. Na Insider Store. Mandou Ticaracatica, você viu a nossa lojinha lá, Bola? Tá que chique, bonito. Hein? Tem um Ticaracatica tá lá, muito bonitinho. Tá então, chique. Então corre lá, faça sua compra, cueca, calcinha, meia, o que você quiser, tech t-shirt, é um tesão, cara. As bermudas são super... Sabe, super confortáveis. O que, que foi, Bola? O que, que foi isso, cara? Você que mandou pra ele, seu filho da puta? A fotinha do... Mano. A foto, eu tô estranho. Tá estranha essa foto? Estranho. Do nada, eu procurei aqui. Foto fala, horrorosa. Só pra dizer, achei aqui, ó. Só pra você assistir. Não pode passar. Não, não vou passar aqui, ó. Só me ensinei a carta. Ah, não, pode passar. Manda aqui pra mim. Vamos exibir no ar. Quer passar? Claro. E o desenho? Você conseguiu passar? É bom pra caramba. Passei. O Zaque tá pronto aí, o desenho? Ah, aqui, ó. O cara faz propaganda, garoto propaganda. Não, ele é muito bom. O Mila é muito fudido. Bom. Vai encerrar. Hoje aqui, eu até fiquei mais quietinho, que eu queria ouvir. O Mila é muito... O Mila é incrível. Manda pro Vitão ali. É. Vitão. Vou falar outra coisa pra vocês. É, Carioca, obrigado. Você falou no começo de um outro programa, até acho que foi quando veio o Gui aqui, sobre vocês... entrevistar esses ícones do pânico que apareceram de vez em quando. Sim! Então, por exemplo, a Goretti. Cara, claro. Eu gosto muito dessa ideia, cara. Não é boa? Legal. Muito legal. É boa essa ideia, porque né? Porque tudo que você fala de pânico na internet, a galera é curiosa, a galera quer não, saber. Não, é nostálgico, é legal, né? É. Pinguim. Pô, Pinguim faleceu. Ah, não sabia, faleceu? Pinguim faleceu? Ele falou que foi o Alfinete. Ah, então é? Então o Alfinete sabe. Verdade. Pô, que pena, não sabia. Pô, não mas, sabia. E ele era engraçado, hein? Demais. Você ia ajudar ele. Tu pedi sua ajuda? Demais. Sem braço, sem nada, cara. Pinguim era gente boa demais. Pinguim era... Eu espero estar errado, né? Mas o Sabonete morreu.
Sabonete morreu. O Sabonete. Pô, mas quem tiver vivo, é legal vocês sentarem aqui. Claro. Pô, cara. Sim. Ó, onde tá a Gorete? Sei lá. Onde tá? Antônio Nunes estava no Brasil esses dias, eu vi você falando. Então, aí, ó. Tava? O Antônio Nunes estava no Brasil jogando bola. Aí tem um vídeo que virou meme. Mas ele dele. Tem Instagram, o Antônio Nunes? Não, não. Alguém me mandou um vídeo. Que é um cara que pula e tenta cabecear, só que a bola já passou há 2 minutos. Uhum. Então o cara pula e a bola já tá, mano, lá longe. E é o Antônio Nunes. Todo mundo comentando, é o Antônio Nunes. Antônio... E ele tava no Brasil. Então, assim, é um cara que eu acho que ainda gosta do Brasil. Não, ele é um cara muito bom pra entrevistar. Eu acho que ele, pelo que eu sei do Antônio Nunes na época, ele trabalhava numa petrolífera norueguesa. Eu acho que ele era norueguês. Ele era norueguês. Sim, né? que opera no Brasil, entendeu? É uma multinacional. Acho que ele vinha um tempo pra cá e ia embora. Isso, ele é tipo... Ele trabalha nessa empresa e tem o Brasil também. Então ele vem, fica um tempo e volta. A cada, sei lá, 2 meses ele vem. Então. Não, mas tem uns caras muito bons que apareceram só uma vez ou que fizeram história e tal. Tem uns caras muito bons. Aquele cara que perdeu o dente. Tem muito cara. Vocês falaram que morreu, cara. Cadê o chinelo, né? Morreu. Cadê o chinelo? Sabonete. Sabonete. Eu não sabia do pinguim. Pô, Paulinho Rola, pode ser um... Rola classe. Mas Paulinho Rola. Rola. Mas Paulinho Rola não é o Eu Preciso? Não, não. É o Preciso. Ele veio já, não veio? Ele veio com a... Não, mas aí pra trazer ele com alguém, eu né? Eu preciso de um companheiro. Ela é muito safadona, ela também. Boa. Ah, não, esse aí não sei se... Ela é muito safadona, é tipo meme. É muito meme. É, não sei nem quem é. Mas eu adorava essa meme. Bom demais. Nossa, ela é muito... E aquele... Isso aqui é bonito. É. Isso aqui é bonito. Tem muito meme. Coroa vendo o iPad. Isso aqui é bonito. Você sabe que... Antes de eu entrar no Pânico, antes de eu entrar de fato e trabalhar lá com vocês, 4 anos, eu virei meme fazendo um grilo. Sim. E aí depois eu virei o meme fazendo piadinha ruim pro Ceará. Foi isso aí, cara. Todo mundo, ô, piadinha ruim. Os caras me chamavam de piadinha ruim. É foda, a meme é tem uma força, né? A meme tem uma força. Ô, Bola, a gente ontem vacilou, mas hoje a gente não vai vacilar. Por quê? Ontem foi aniversário do nosso irmão Bolinha. Pô, é verdade, Marcelo Picon. Um beijo, irmão, sou teu fã. Eu falei Amo com ele. Amo você, parabéns. Tá chateado, bichão. Eu falei com ele também. É, mas ele tá com outro. Mas tá com outro já. Então, beleza. Porque... Parabéns, irmão, tudo de bom. É um cara que eu gosto demais, Bolinha, cara. Tudo de bom. E mandar um beijo também pra pessoal da New Vision, que faz o futebol com a gente na Record. Um abraço a todo o time da New Vision, que é muito importante... Falar Domingão da New tem Vision. Os últimos jogos, hein, rapaziada? É porque é legal falar da New jogo. Vision. Porque a New Vision é que faz toda essa cobertura com a gente lá no R7. Então, uma parceria maravilhosa. É isso aí. Então, a gente tá aqui agradecendo de coração toda a competência, carinho desse pessoal da New Mandam Vision. Mandam bem demais. Manda aqui pra mim, papai. Então, tudo que, toda a competência... o carinho, né, Bola? Não, a gente é muito bem tratado. É muito legal, cara. Um paulistão... De muito sucesso. Domingão acaba, hein, rapaziada. Pô, Domingão, Santos e Palmeiras. Último jogo. Ao Fábio, Pedro, Bruno. Pessoal grande Bruno lá da New Vision. Então, muito obrigado a vocês pelo carinho com a gente lá na R7. E a New Vision, essa parceria tão bacana. E domingão, a partir das 5h30. Pré-jogo 5h30. A gente tá lá a partir das 6h, cobrindo o último jogo do Paulistão. 2024. Palmeiras e Santos, decisão. Grande final. Santos tem uma vantagem, né, Boleta? Ganhou o primeiro jogo de 1-0. Isso. Então tem vantagem. Então, Silvio Luiz, Bola e eu estaremos tá lá. Tá muito bom isso aí. Tá muito bom isso aí. E você pode conferir com a gente no Play Plus ou no R7.com. Boa. Né? Aproveitar esse jogo. Que vocês estão falando aí, ó, falar um negócio. Eu entrei no canal Achismos, que é do grande Maurício Meirelles. A gente é sócio no escritório. Ah, que legal. Sim, eu entrei lá. E eu tenho um canal, eu tenho um programa, na verdade, dentro desse canal, que chama Achismos Tech. Sou eu e o grande Mário Aguilar, que é um expert da tecnologia, um cara que sabe de tudo, enfim, conhece muito sobre tecnologia. E eu, entusiasta, gosto de comprar tudo, né? Já comprei Apple Vision, eu gosto muito desses gadgets. Sim. E eu tô até, inclusive, com esse óculos, filmando vocês aqui. Esse depois é eu mando os vídeos. É, o Ray-Ban que filma. Ah, tá, legal. Filmei aqui vocês, depois eu vou mandar um vídeo pra vocês. Ah, esse é aquele Ray-Ban que filma. Isso, Ray-Ban Meta. Isso aqui foto. É um perigo, hein? Isso aí é perigoso. Filmei vocês aqui. Perigosíssimo isso aqui. vou mostrar o que você falou. Isso aqui deve ser proibido. Mas ele acende uma luzinha, né? Sabe onde eu passei com isso daí? Eu vi uma hora acesa. É, acende aqui. Ó. Caralho, velho, isso é muito Mas perigoso. Mas não dá pra perceber, se você não conhece nada. Não dá pra perceber, tá gravando? Assim, não. Ele vai me falar quanto ele tem de bateria aqui. Ah, tem uma... Isso, aí agora... Cara, que coisa perigosa. Tô filmando vocês, ó. É, ele acende uma luzinha aqui, né? Ah, não, é... Mas você pode botar um... Pode.
E outra, se eu fizer uma foto rapidinho. Quebrou a perna, eu botei uma fita isolante. Não, você pode cobrir com uma bolinha preta, fazer um cortinho. Pode. É perigoso, E, inclusive, eu posso apoiar aqui e deixar filmando, né? Então, perigosíssimo isso aí. E aí a gente fala de tecnologia lá, eu e o grande Mário Aguilar. Crocodilo? Que dia? De terça-feira, a gente faz. É muito legal, fica lá, chama Achismos Tech. Boa. Meu, você tem que ir lá ver, tá muito legal, falando sobre tecnologia, do jeito que a galera sempre me vê zoando, né? Falando zoando. Claro que eu brinco lá, mas a gente fala bastante de tecnologia, é muito legal, pra quem gosta. Show de bola, boiê. Vamos nessa, gordinho? Não vai pôr aí o desenho? Ah, o desenho, cadê? Põe aí, vai, muito bom. Não, o Zaque não falou nada. E aí, Zaque? Então? Põe aí, é muito bom. Agora, se você não se inscrever no canal, e der o dislike... Marcos Chiesa, o que vai acontecer com essa pessoa? Puta, você tem aquele fim de semana gostoso, feriado prolongado, sabe? Uhum. Tipo que emenda quinta, sexta, sabe? Ah. Puta, minha mulher é chata pra caralho. Eu vou pegar meus três filhos, então vou dar uma acampada. Vou fazer um rango, numa cozinha no mato com seus filhos, pegou os três filhos, né? Largou a mulher lá e não sei o que e tal. E começa a cozinhar. Para num lugar legal, perto de um lago, sabe, assim, bonito. E começa a cozinhar aquele salmão. E aí o cheiro espalha. Quem que sente o cheiro? Puta de um urso pardo de 800 quilos. E lá vem ele atrás do salmão. Você tá de costas, as minhas tatuagens, velho. Ai, pai, a hora que você olha, o urso tá postando o filho muito... meio capado. Parece aquele desenho da... O filho tá com dois pedaços do filho, assim. No Niki, que você vai pegar uma madeira e ele tá mastigando a cabeça do outro. Caralho. O terceiro tenta correr, o urso come o toco dele. Ele começa a chorar desesperado, o urso vai lá e desmilinga em você, assim. Na unha. Igual um ralador na unha. Então mata, porque a mulher tá em casa, não sabendo de nada, que você não tem sinal de celular. Até a polícia te achar, tá só putrefação, assim. Olha carne isso! Podre, cheio de verme, sabe? Dá dislike pra você ver. Boa, Coveiro! Muito bom! Cara, o Coveiro é bom demais. Boa, Coveiro. Sabe aquele desenho que tem gringo, que tem os menininhos que se matam e tal? É meio essa pegada. É! Puta, é bom demais isso aí. É bom demais. E eu tô desenvolvendo um desenho animado com ele que chama Os Santos. É um desenho como se fosse um Simpsons, um Family Guy, algo assim desse tipo, uma família, só que brasileira. Então tem o Vanderlei, a família dele inteira, enfim. E é muito divertido porque mostra o cotidiano do brasileiro. Já estamos no quarto episódio, e a gente está fechando com uma grande distribuidora de conteúdos. Cara, vai ser bem legal quando lançar. Boa. Quem está desenvolvendo sou eu, Coveiro. Valeu, Coveiro. Muito bom o desenho. É muito bom. Pô, vamos fazer uma vez por semana e botar nas nossas redes sociais. Semana. Acho que a galera vai curtir. Vambora. A gente marca lá, faz um collab com o Verão e vamos que vamos. Pode vambora, contar com vambora, a gente. Vambora. Né, Bola? Você não achou legal? É legal pra caralho. Muito maneiro. Eu tenho guardado aqui, pô. Você me mandou, guardei. É legal porque ele materializa. A loucura do Bola, né? É, aí, tipo, pica já primeiro no meio. Dá até dó. Fazendo, né? Mostra a criança dá morrendo. Dá dó na criança. É um desenho, dá. Né? Mas fala, caraca. Puta, o urso acabou com a família. E a cabeça, o segundo, assim, ó. O pai vai pegar um pedaço de pau. Não consegue nem se mexer. O Bola, ele já faz um roteiro, ele né? Faz um roteiro animal. Que pariu. Vamos nessa então, gordinho? Pô, rapaziada, incrível, muito obrigado. Aqui, obrigado. Pô, legal mesmo. Adorei te rever lá. Obrigadão, viu? Deus abençoe. Abençoe. Quem quiser conhecer mais sobre o nosso trabalho, Rodrigo Milo Oficial, meu Instagram, principalmente gordo. Não vai lá, cara que faz academia, que é musculoso. Saradinho. Né? Some. Vai lá pro Felipe Tito, pros caras lá. Pro Felipe Franco, enfim. Gordo e pessoas com autoestima boa. Me segue. Rodrigo Milo Oficial, principalmente. E bariátrica. Novo? Bariátrica também. Que isso, é casado, meu irmão. Bariátrica não, bariátrica, também. Porque eu falo do autoconhecimento. Tá. Bariátrica e autoconhecimento. E gordo. É o Gorgoach. Gorgoach, Rodrigo Milo Oficial e arroba Penfarra pelo Brasil. Deus abençoe. Grande abraço. Obrigadão, Marcelão. Mandar um abração pro Gui Santana e falar o seguinte. Vamos conversar, Gui. Me autoriza, me chama só no WhatsApp aqui, vamos bater um papo. Boa, eu te peço isso daí. Não é, eu não quero aparecer aqui, é o único jeito de chegar até você é na mídia. Faz o seguinte, me autoriza aqui, eu não falo de você em lugar nenhum se você quiser. Só vamos conversar, meu amigo. Bora. É, você mandou bem. É. Gui, onde você vai falar mal de você também. Chato, é mesmo. Até terça, né? Terça que vem, estamos de volta a partir das 14h. Beijo, cambada. Fui, valeu. Tigra na cast, ei, oi. Tigra na tica, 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 tica